Boa noite, galera. Nós somos o Sem Groselha Podcast. Eu sou o Fermento, estou com o meu amigo Ramon. Perfeito. Como é que está, cara? Tudo. Tu já se recuperou de ontem? Pronto para ter mais papo? Falar a verdade. Não, cara. Meu amor, o Serpente ainda está processando tudo. informação. <laughs> de E hoje a gente vai conversar com o Jean Alessandro, que é psicólogo, neurocientista também. Não, na verdade, não? eu tô, tô, entrei na pós ano passado. Mas daqui a um tempo eu chego lá. Qual tá. que a, é a... É, eu tava pensando, a... se tu não já lê vários artigos sobre neurociência, tu não pode se dizer um neurocientista? É, o, o, eu acho que para você se dizer neurocientista no Brasil, acho que o mais correto é você fazer uma, um mestrado, pelo menos, eu acho. Produzir um artigo. É, um... Porque aí você vai, de fato, fazer estudos em neurociência, né? Na pós a gente estuda a neurociência, a gente estuda lá o cérebro, todas as funções e neurotransmissores e tal, mas a gente não roda nenhum experimento, né? É só um... É, é um estudo mais, digamos assim, mais teórico e não tão experimental. Entendi, entendi. Mas dá pra dizer que tu entende, pelo menos. É, dá pra dizer que a gente tá... Top. É, aprendendo o funcionamento de uma forma mais teórica, né? Mas depois que eu consegui... Me estabilizar melhor, eu quero fazer a, a mestrado, que é aqui, inclusive, né? Em neurociência, que é um dos mais interessantes. Na, na UFSC? É. Mas é presencial? Também presencial. presencial. Pô, antes da gente engrenar no papo, velho, vamos. Muito te bem. Dar um presentinho, né? <laughs> a gente <risos> sempre <risos> esquece, cara. A gente tá eu sempre entra no papo <laughs> e esquece de dar Show, um presentinho. um camisetinho pra Sim, ti. Camiseta, camiseta, do vou usar Sei aí tá. no. Vou usar pra gravar o meu podcast lá. Uh, Vai ser graças, o primeiro mano. vídeo lá. Já bem estruturado, inspirado aí é, com o microfone escorrendo, groselhas. Cara, conta um pouco pra gente da tua história, assim, dentro da psicologia, como que tu se envolveu com, com essa roubada ou com essa. <laughs> Cara, eu comecei a estudar psicologia em 2013, mas na verdade eu não queria fazer é, psicologia, eu queria fazer filosofia. Só que a universidade que eu entrei. Na verdade, eu nem queria fazer faculdade, olha, olha só a cabeça da pessoa. Eu não queria fazer faculdade porque eu trabalhava no mercado, e aí eu via a galera fazendo faculdade no mercado e continuando no mercado, sabe? Repositor de mercadorias ali. Aí eu, aí eu tinha 18 anos e eu comecei, cara, mas eu não vou fazer faculdade porque todo mundo fala que tem que fazer faculdade, faculdade, e aí o cara faz faculdade aqui, trabalha junto comigo e ganha tipo. 800 reais e eu ganhava Cara, só dá uma... 500. Deixa ele na tua frente. Aqui, beleza. Isso. Pode, pode já dar uma Vou fácil ir um pouco. E, um pouco e... Só que tem que ser na direção. Ah, aí, aí pode ser. beleza. <laughs> tá legal. Aí tá. Só que aí eu, eu, eu não tinha nenhum tipo de... É, o que, que eu, eu tento chamar essa ideia de horizonte cognitivo. Por exemplo, vocês nunca viram um podcast. Vocês não vão querer montar um podcast, né? Então, horizonte cognitivo que eu, que eu falo é assim... Você vê aquela parada e aquela coisa entra na tua cabeça, aquele conceito, aquela realidade possível. E eu não tinha realidades possíveis. É, sobre... sobre faculdade? É, sobre faculdade. Eu não entendia por que, que eu ia fazer isso. Pô, é altos termos, na real. É tipo tu saber que algo existe. Exato. É, é tipo, tem uma, uma frase do Einstein que ele diz assim: A, a mente que se abre para uma ideia nova nunca mais se fecha. É exatamente isso, né? Você vai aprendendo e aí a, os teus. O vocabulário, você vai aprendendo palavras e a tua consciência vai ampliando, né? Aí você, você vê pessoas que não estudaram muito, alguma coisa assim, e eles têm uma visão muito fechada de, de alguns processos, de algumas coisas. Então, eu tinha uma visão que eu considero que se você for pegar uma pizza, era só uma fatiazinha da pizza, assim. Então, e aí eu lembro que uma vez eu, eu fui na casa de um tio meu, e meu tio falou assim: cara, é, você tem que estudar, estudar é a forma que você vai conseguir. Escalar na, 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 na hierarquia social e tudo mais, né? E aí eu fiquei pensando sobre aquilo. E aí, um amigo meu, o Eduardo, que a gente tem uma, um modo de funcionamento bem parecido assim desde criança, já estava fazendo psicologia. E aí a gente conversava. E a minha irmã já estava fazendo. Cara, todo, todo mundo que eu conhecia estava fazendo faculdade. E eu lá naquela birra, né? Cara, não vou fazer faculdade, faculdade não adianta de nada, porque não sei o quê. E aí. Eu entrei no supermercado um dia e eu tinha 25 reais. Eu, eu tinha bem pouca grana naquela época. Eu tinha 25 reais. Eu pensei, cara, eu vou comprar, vou comprar uma pizza. Aí eu tinha lá a pizza e tinha um livro. O livro nem é um livro assim, né? Ah, nossa, o cara comprou um livro do Steven Pinker, Como a Mente Funciona, ou do Candel, não, não era, era Augusto Cury. <laughs> o livro do Augusto Cury. Futuro da Humanidade. Aí, beleza. O que, que é isso, né, cara? Quem que é esse cara? Augusto Cury carece é aí eu pensei cara eu vou comprar a pizza eu vou comer a pizza daqui a um dia esse dinheiro se foi ou eu vou investir esse dinheiro no conhecimento e eu nem gostava tanto de ler na época assim e gostava de pizza gostava de pizza <risos> <risos> e tava com fome aí eu pensei cara mas eu vou vou investir esses vinte e cinco reais nesse livro aí eu li o livro e o livro assim não é tão bom assim mas ele conta a história de um médico. É, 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 se você for pesquisar depois tal você vai ver que o Augusto Cur escreveu esse livro meio que tentando falar um pouco sobre a história do Freud que o Freud é o pai da, da psicanálise e um dos precursores da, da psicoterapia né ele ele falou a gente tem que ouvir as pessoas e não né, pressupor que a pessoa tá mal ali e não dá para fazer nada então esse personagem do livro ele ele quer ser médico e ele quer ajudar as pessoas mas ele ele quer realmente ouvir as pessoas. E eu pensei, cara, que legal isso. E daí ele falar umas coisas que a sociedade está meio doente, não sei o quê. E aí eu achei interessante. Daí eu, daí que eu fui pensar em fazer alguma coisa. Porque eu nem sabia que existia psicologia, eu nem sabia o que era psicologia. Mas eu conhecia a filosofia, só que aí eu não conseguia entrar porque o curso tinha fechado. Mas aí eu acabei entrando numa faculdade que era muito psicanalítica, uhum. né? E aí isso isso é bom e ruim por, várias, por vários motivos, né? Cara, tu acha que se tu tivesse comprado a pizza, <laughs> é, tudo seria completamente diferente? Ou em algum momento tu ia se reaproximar disso? Assim, tu acha que tu ia buscar depois? Ou foi é, um ponto sim. É uma pergunta muito boa. Por quê? Porque essa pergunta pressupõe duas coisas. Primeiro, se, se eu acredito que existe um determinismo que, assim, eu posso levantar agora ou ficar sentado se eu levantar e é predeterminado que eu levante, eu vou ter que levantar e eu não posso não escolher sentar. E aí o William James é um, um cara que um dos precursores da psicologia também diz: é, se eu sair daqui, ele estava fazendo uma palestra uma vez e ele falou: se eu sair daqui, e pegar a rua esquerda ou a direita, você que é determinista, ou seja, aquele cara que filosoficamente que acredita que só há um destino possível, você vai ter que dizer que só há um dos caminhos possíveis. E se eu escolher o outro sei lá, o universo vai explodir porque não tem jeito de ser outro, é só aquele. Mas eu não acredito nisso. Eu acredito que existem alguns determinismos, sei lá, biológico, genético, cultural, mas você tem espaços onde você escolhe, né? Mas essa pergunta é bacana porque porque a minha tendência é assim, eu acho que uma tendência genética de personalidade, depois a gente vai falar um pouco mais sobre umas paradas nesse sentido ia me jogar de alguma forma de novo para isso talvez eu não fosse fazer psicologia ou sei lá o que mas talvez eu fosse para alguma área de conhecimento de humanas ou de coisas abstratas porque é... se... T -t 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 talvez aquele Eduardo te, te convencesse em outro momento né sei lá exatamente talvez ele ia conversar sobre algum livro que ele leu cara eu li um livro do Sartre que é um filósofo aí o livro a náusea do Sartre que ele escreve lá como que um cara perde o sentido da vida eu dizer cara que legal isso eu ia eu ia de alguma forma eu ia achar interessante isso em algum momento mas claro é, naquele momento eu pensei é, é isso que eu acho que é interessante sobre a gente falar sobre controle né uhum. é, acho nem acho tão interessante falar sobre livre arbítrio porque essa palavra ela carrega um, um significado que muitas vezes as pessoas não o que, que é livre e o que, que é arbítrio? E o que, que é livre-arbítrio junto? Já, a pessoa já carrega um conceito. Por exemplo, se você acha que livre-arbítrio é você ter uma decisão livre de, de completamente, completamente livre de influências e variáveis e do nada você vai dizer não é? existe livre-arbítrio. Mas se você acha assim, ah, livre-arbítrio é, é olhar e pensar, cara, será que eu pego esse copo ou eu pego essa caneta? Aí eu tô decidindo, ou seja, eu tô, uhum. tô pensando, raciocinando e meu pré-frontal tá ah, mas se eu pegar a caneta, o que, que pode acontecer? Se eu pegar o copo, o que, que pode acontecer? Aí... Isso aí é engraçado porque entra naquela tua pira, né? Oh. Porque ele tinha um toque com isso, cara. Com tudo. um efeito borboleta. Assim, Exato. De, tipo, do Exato. que ele faz, as micro consequências. É, basicamente é um, uma, um tipo, infinitas possibilidades, né? isso tudo, porque Exato. toda hora tem que tomar uma decisão. Exato. Mas isso é interessante e, e assim... Isso é interessante porque, claro que existem várias várias tendências. Por exemplo, eu devo ter um cérebro muito provavelmente é não é, não neurotípico. Depois a gente vai falar sobre o que, que significa isso, né? Mas eu eu, eu, eu tomo medicação para TDAH e eu tenho uma atenção... assim que eu, eu sou tão desatento quanto a atenção que eu demorei 32 anos para perceber que eu tinha desatenção. Né? Na, por exemplo, na faculdade eu ia lá... Tava lá na aula psicanálise, não sei do que, o Lacan, e todo mundo, Lacan é difícil pra caramba. E eu pegava, cara, vamos ver o que esse cara fala, pá, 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 tá, entendi, tá, beleza. E aí eu voltava pra casa, eu chegava em casa, cara, deixei o carro na faculdade, 40 quilômetros do outro. <risos> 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 Entendeu? Nossa, <cara. risos> Mas assim. What? Por, que, que, gente... por que, que eu falei isso da, da, do neurotípico? Porque você falou da do, do efeito borboleta. Uhum. Tá. Me perdi a, aqui, a, gente né? tava, a gente tava vindo na tua história, né? Na, no, no teu Mas desenvolvimento tu... na decisão da pizza. Eu acho que tu falou que, que né, é legal falar livre-arbítrio, é melhor falar controle. Isso, isso. Controle. Controle é mais interessante. Porque aí você vai ver, bom... Uh, e tem uns argumentos interessantes sobre isso, assim, que, que a galera fala, bom... É, o determinismo é o seguinte, se eu pegar esse negócio aqui e jogar, ele vai cair. Né? Beleza. E, e toda causa vai fazer o efeito... Que, sim, esse negócio não vai cair se alguém não jogar. Uhum. Só que esse negócio aqui não tem córtex pré-frontal. Uhum. Então ele não consegue modular o próprio comportamento. Então ele não consegue dizer: beleza, eu sou um fone, eu não quero mais cair, chega okay. desse papo de cair na mesa. Uhum. <laughs> é, o ser humano faz isso, né? E, e, e os animais não humanos, e, e os primatas, eles, eles têm um aprendizado muito grande, né? Mas, por exemplo, um cachorro. Ele tem 30 vezes menos neurônios no córtex. Então ele, o comportamento dele necessariamente é muito mais programado. Previsível, né? é. Então que assim, é, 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 é mais impulso, é mais é, não é não é tanto para o aprendizado. Ele aprende, mas e a escolha evolutiva do ser humano é justamente o oposto, né? A evolução uhum. foi moldando o ser humano a, a vir mais imaturo, né? Mais prematuro, alguns dizem e conseguir aprender mais então você vem com um cérebro tipo que cru, tem... assim, é você vem com um cérebro com muito neurônio no, no córtex que faz um que aliás né o pessoal já, já vieram aqui falar isso o córtex ele não é necessário para você viver né o corpo vive mas aí o, o tálamo manda as mensagens pro córtex e o córtex começa a associar um monte de coisa então eu posso olhar e posso pensar cara o william james pode ir pela rua um ou dois e se ele ir pela rua 1, ele pode ir por alguma determinação, por exemplo, o fenômeno do, é, do priming, que a gente chama. Priming é quando você põe alguma informação no ambiente que faz o sujeito tender a decidir alguma coisa. Tem um, um, um estudo interessante que o Daniel Kahneman cita no livro Rápido e Devagar, que você lê mensagens, você lê algumas coisas sobre velhice e sai da sala. E aí eles viram que a velocidade dos caras saindo da sala quando lêem coisa sobre velhice é menor hum. do que quem não lê. Então eles chamam isso de priming. Então, assim, você tem livre-arbítrio nessa situação? O cara pode até decidir se ele vai com a mão no bolso, então, mas ele provavelmente vai decidir. Ele vai decidir, entre aspas, né? O, o sistema dele vai caminhar menos, é, menos rápido. Cara, mas isso assim, tipo... Independente de quantos cálculos tu faz, tipo assim, tu não é livre de qualquer jeito, vamos dizer, assim, tipo, ah, sei lá, um cachorro ca é, processa duas vezes antes de tomar a decisão. Por um ser humano, tu tem a, a liberdade de processar duzentas vezes, capinzas uhum. mas tu decide igual. E o que tu decidiu não é livre também. É. Só que tu tem a ilusão de liberdade. A ilusão de liberdade. Esse termo é bem legal. Por quê? Tem o cara que é o, o Michael Gonzaninga que fez os estudos lá com split brain, né? Então, você tem os dois hemisférios, você corta o corpo caloso, impede a informação de passar de um para o outro. Beleza, então, se eu faço uma informação chegar no lado direito, o lado esquerdo, que é o que controla a fala, não vai conseguir falar sobre aquilo. Então, se eu, se eu mostrar aqui, é, por exemplo, telefone, e aí... Mostrar no. tapa o olho aqui, que o cara tá com o Spirit Brain. Então, se eu tapar esse olho e entrar informação nesse olho, vai pro lado direito do cérebro. E aí eu pergunto pro cara, para ele falar. Então ele teria que falar com o lado esquerdo, né? Do cérebro. Fala por que, que Fala alguma coisa, que o cara falar. Ah, telefone. Por que você falou telefone? Ah, porque eu lembrei de um telefone, não sei o quê. Mas entende? O cara fechou um dos olhos e viu a informação só com um lado. Então. O cérebro dele confabula que ele falou telefone, ou ele desenhou o telefone. Aí o cara vai desenhar também com a outra mão, que não mas é... Mas isso muito... é um experimento real. É um experimento real que ele, que ele faz. Mas, mas como que foi feito isso, pô? Tipo... O cara que, que, que fez isso, ele trabalhava com pessoas que tinham epilepsia grave. Então quando você tem epilepsia grave... É, você corta o corpo caloso, você impede uma série de comunicações. Mas, o corte é uma é, cirurgia? É é, é, exatamente, é uma cara. cirurgia. Você tem os dois hemisférios e a estrutura do meio, que é o corpo caloso. Você corta ela e aí o que, que acontece? Você continua vivendo normal, só que algumas coisas bem específicas você não vai conseguir fazer mais. Por exemplo, você pega, fecha teu olho aqui, a informação entra por aqui, vai para esse lado, aí se você perguntar para a pessoa... É, porque, veja, se o cara fecha esse olho aqui e vai a informação para esse lado, esse lado do cérebro não vai ter informação. Então, se você pedir para ele desenhar uma coisa com a mão que não sabe, a mão vai desenhar o que viu, que o cérebro viu, mas não vai saber por que desenhou. E aí, esse cara, por exemplo, ele desenha o celular, aí eles pergunta por que, que você desenhou um celular? Ah, porque a minha tia comprou um celular novo e achei interessante. Mas, na verdade, ele tinha acabado de ver um celular com um dos olhos. Uhum. Caralho. E aí o cara diz assim, bom, existe um intérprete. Esse cara cunhou esse termo, né? Existe o intérprete. O intérprete é essa coisa que confabula as decisões. Só que daí tem uma metáfora interessante que eu tava pensando para falar justamente a minha posição de que existe um tipo de controle e mesmo que ele é ilusório ele é necessário. Você tá dirigindo um carro, beleza? Você está lá dirigindo um carro. O carro ele está se movimentando não porque ele se movimenta, porque você dirige Aí você vai dizer assim: bom dia, então o carro não é quem se movimenta. Quem movimenta o carro é o, o indivíduo que mexe o volante. Sim, mas tira o carro. Agora, dá para andar de carro sem o carro? Não. Então, o que que isso nos, nos diz sobre o livre-arbítrio, a que uh, questão ali do do gonzaninga e do, e, do, e do controle? Se você não tem esse cara que confabula, essa função que confabula. Talvez você não consiga tomar decisões. É, é isso que eu penso. Tanto é que, se você tem toque, você tem dificuldade de tomar decisões de não ficar lavando a mão excessivamente. Ou de não ficar pensando em tabus sexuais ou coisas. Né? Tem, tem os temas lá do toque que são recorrentes. E, e tem aquele, aquele exemplo clássico que o pessoal já falaram aqui também: o Phineas Gage né? atravessou uma barra no crânio dele e o que aconteceu com o cara? Ele ele mudou a ficou difícil de tomar decisões, uhum. ou seja, provavelmente essa barra feriu esse intérprete. Então assim, na metáfora do carro é o seguinte, é, é isso que eu, eu eu não entendo assim algumas ideias que dizem assim, bom, esse negócio aqui não é a causa, então então foda-se, joga esse negócio fora, né? O intérprete não é quem toma as decisões, ele é quem processa as decisões que já foram tomadas. Beleza. Ele, ele justifica. É, justifica. Então não existe não existe controle nenhum. Hum. <laughs> tipo, mas as pessoas que estão com esse cérebro e passam por esse experimento, não é que elas elas decidiriam a mesma coisa, só que elas não sabem por que elas decidiram. Tipo, ela decidi, desenhou o telefone... Cara, mas é muita loucura isso aí, velho. É complexo. Mas espera para pensar o seguinte, ó. Você tá dirigindo o teu carro na tua vida. A, a tua vida é uma estrada. Você resolve dirigir o teu carro rumo à bebedeira, vai ser ali que você vai ter controle dentro daquela estrada. <laughs> né? Então, por exemplo, eu quando eu não queria estudar, o que, que eu estava fazendo? Estava modulando o meu comportamento para eu ter um monte de pensamentos e escolhas que não incluíam quase nunca a possibilidade de crescimento intelectual. Então, uhum. eu não conseguia nem falar, não tinha nem vocabulário. E se eu não tinha vocabulário... Eu não tinha aquele horizonte cognitivo ampliando, então o meu pensamento uhum. ficava sempre cada vez mais apertado, digamos. E daí funciona aqueles vieses de confirmação, que tudo que você acredita, você busca e comprova. Então você vai ficando cada vez menos estreito a tua visão de, de, de mundo e a tua forma de ver as coisas. Uhum. Por isso que muita é. gente não consegue né, falar de, de temas complexos e problemas complexos. É, porque... As coisas estão muito complexas e o cara não tem é, essa maturidade algum... de formar esses raciocínios. Bom, mas até nessa questão do, do controle do livre-arbítrio, é estranho tu acreditar muito, porque daí a gente vai estar tá sempre à deriva, assim, tá, vai estar sempre dependendo do acaso. Exato. Tipo, se, digamos, a gente vai falar sobre ansiedade hoje, daí tu vai dizer que uma, uma forma de diminuir a ansiedade é fazer tal coisa. É, Mas daí a pessoa só vai fazer isso é. se ela tiver sorte de ter assistido a live, por Exato. exemplo. É. Foi o que um paciente meu falou. Ele falou... Jean, é o seguinte, cara. Eu vi um vídeo de um cara aí na internet falando que... É, eu não tenho capacidade de escolha nenhuma. E é isso que, esse que é o detalhe. A gente tem que pegar o, o, o termo e explicar, porque senão a pessoa entende errado. Se você está hum. dizendo que, que o ser humano não tem possibilidade de controle... Ele, ele vai entender isso. Mas se você está explicando, por exemplo o tema do livre-arbítrio e não definindo o que, que é livre-arbítrio, ou seja, se eu tô falando livre-arbítrio, querendo dizer sempre alguma variável influencia em você, aí beleza. Mas a pessoa não entende isso. A pessoa entende, hum. ele quer dizer que eu não tenho controle nenhum. Então o cara chegou na terapia e falou Gia, eu. por que, que eu vou fazer terapia, cara? Eu não tenho possibilidade de fazer nada. Tudo é tudo, tudo é determinado pelo meu comportamento. Cara, então... isso, não, isso não pode ajudar a ter despersonificação? Despersonização. Pode. Despersonização. Pode. É. pode despersonalização. Mas, é, mas ele fica muito perigoso esse argumento, cara, do livre-arbítrio. Porque daí o cara faz tudo, pô. O tipo, um cara assalta, o cara Exatamente. mata... E tem os estudos do Roy Baumeister. O Roy Baumeister é um cara que cunhou o termo ego depletion, estafa do ego. Teve estafa. aquela parada, um tempo atrás, que você não podia usar camisetas de cores diferentes porque estafava o teu ego decisional. E aí, tipo assim, ah, o Mark Zuckerberg, não sei mais quem, veste sempre a mesma roupa. Sempre Por quê? Cinza. Porque <laughs> o ego depletion faz o quê? Quanto mais decisões você toma no dia, cara, eu vou pegar esse caderno, não vou. Você vai perdendo o poder de decisão. E aí os caras dizem: então você tem que pegar e gastar seu poder de decisão nas coisas importantes. importantes. Isso e... meio reseta tu quanto dorme. Isso. Também. É, é, eu é, é, exatamente. É tipo uma energia, né? Claro, tem a ver com, com a adenosina que gasta e tal. Mas beleza. Esse, esse cara que conhece o termo, Roy Balmster, é um psicólogo americano, ele fez uns estudos interessantes. Ele também estuda muito livre-arbítrio. Então, ele fez uns estudos interessantes. Pega uma galera lá e finge que vão fazer um, um estudo sobre aprendizagem. Então, você lê um texto e depois você faz um testezinho. Nesse testezinho, há a possibilidade de você roubar nele. Como? O cara fala assim: você vai fazer um teste lá e o teste ele vai dar a resposta porque o nosso computador está com problema só que quando o nosso computador der o teste você faz o seguinte você clica no botão sair <laughs> e você não responde se uhum. você né, não vai roubar no teste e tal beleza e aí eles dão textos diferentes para os grupos aquele texto aquelas pessoas que leram o texto dizendo que elas não têm possibilidade de controle que o controle é exercido uhum. do inconsciente para o consciente e isso quer dizer que você não pode fazer nada uhum. eles roubam muito mais. Eles roubam muito mais, Caralho, eles têm mais comportamento, auto, é, mais comportamento autodestrutivo, mais vícios, mais comportamento destrutivo com os outros. Caralho, Aí ou seja, se, e, e tem uma outra, um outro filósofo que é, que é interessante, que o, o Daniel Dennett, que fala também sobre isso. Ele fala assim: Cara, imagina que você é um, é um neurocientista que faz operações e você opera o cérebro de um cara com toque. Aí você diz assim: Fulano. Agora é o seguinte, você a partir de agora não tem mais nenhuma decisão. O nosso laboratório implantou aqui é, mecanismos e todas as tuas ações a partir de agora, elas são pré-determinadas pelo nosso computador. Aí o cara chega e vai pra casa e começa a ficar um pouco mais agressivo, começa a beber um pouco mais, porque, cara, se eu não tenho controle do meu, de nada. Obviamente eu vou. Mas é meio paradoxal, né? Eu vou. É, exatamente. Eu Meu vou Deus, meio cara. que parar de me inibir. Porque se, se quem me inibe não tá me inibindo, então é. foda-se. E aí o cara tá. Aí o cara vai preso, né? Nessa analogia dele, chega a, até o ponto do, do, do desse paciente ir preso. Aí pergunta pra ele, por que, que você fez tudo isso? Ele diz assim, não, mas é que uma equipe de neurocientistas que me operou, né, do TOC. Eu fiquei sem o toque, nunca mais tive toque, mas também eu nunca mais tive controle de nada. Quem que te disse isso? Não, foi o cara lá que implantou. Chama o cara. Aí o cara chegou, né? Esse cara que fez o implante. E aí, é verdade que você falou isso pra ele? Que ele nunca mais ia ter controle? E aí esse, esse doutor fala... Não, eu falei, mas era uma brincadeira. <laughs> e aí o Daniel Dennett fala o seguinte... Cara, se você é esse neurocientista que implantou o negócio ali... Você fez um enorme desserviço para esse cara fazendo essa brincadeira, você devia ter explicado bem para ele, porque você impactou na vida do cara e tal. E ele fala assim: "A gente deveria ter o mesmo tipo de medo quando a gente fala sobre esse tema pro público em geral, porque as pessoas vão entender exatamente isso. Já que eu não posso modular nada, uhum. eu vou fazer o que vier na minha cabeça, o que der vontade eu faço. E aí eu não tenho capacidade de Inibir nada e nem de controlar E eu vejo Assim, é, é, racionalmente Eu fico tentando pensar, pensar, pensar para poder acreditar nessa outra nesse outro lado, E eu não consigo, sabe Por conta desses, desses vários argumentos aí Mas é, é perigoso o cara que sabe pouco, né Porque o cara é tipo assim até Eu tô sentindo um perigo nos nossos cortes Sobre livre-arbítrio agora é assim, eu Mas, Mas o cara entra, o cara ouve pouco e daí o cara. Já acho que sabe muito. O cara já acha que sabe muito, e daí o cara pensa: não, eu vou, eu vou escolher fazer uma cagada, ah, eu Exato. não tenho poder de decisão, eu já escolhi Exato. fazer isso. Exatamente. Eu fui modulado para fazer é. isso. Então, assim, eu acho é que tem que, ter, tem que ter uma coisa primordial, que é. Eu, eu percebo muito isso, assim. Quando eu falo no podcast, eu sempre tento, antes de falar alguma coisa, explicar o que, que significa aquela palavra. Porque às vezes a pessoa entende outra coisa daquela palavra e aí já era compulsão é uma coisa muito muito comum as pessoas falam ah compulsão eu vi o teu episódio lá do toque e eu descobri que eu tenho toque porque sempre achei que compulsão era outra coisa agora eu entendi que compulsão é um ritual que o corpo e a mente fazem que pode ser mental ou físico para amenizar a ansiedade de uma obsessão ou seja o cara pensa assim nossa eu tenho que lavar a mão senão o meu pai morre e aí ele vai lavar a mão isso é uma compulsão mas quando você vê na mídia a palavra compulsão" ela geralmente não é empregada com esse com esse sentido né e... mas uma, uma compulsão alimentar também é uma compulsão exato é porque a pessoa tem uma ansiedade ela come para inibir a ansiedade, né? então é uma compulsão no sentido do, do toque porque é um um ato repetitivo e quase incontrolável que o indivíduo sente vontade de fazer para amenizar a ansiedade e ao mesmo tempo quando você come o sistema parassimpático ativa então você diminui um pouco a ansiedade é o um nervo vago comunica o cérebro que uh, a ansiedade tem que diminuir e aí você fica mais tranquilo então vai perpetuando né cara interessante sabe do, do toque eu nunca tinha ouvido de tu tem um, tu tem o um pensamento obsessivo né que é ruim e daí gera uma ansiedade tu faz um toma uma ação compulsiva para anular assim como se fosse Exato. fazer uma a, coisa a definição tipo. de compulsão é isso é tipo um comportamento visando baixar a ansiedade sempre ansiedade é é um ato repetitivo mental ou físico visando... que visa baixar geralmente visa baixar a ansiedade de uma obsessão então o cara tá lá por exemplo eu tive um paciente que falou o seguinte eu passo na rua por uma pessoa e eu olho e penso nossa e se eu matasse esse cara aí ele tem que ir correndo para casa <laughs> e se trancar <laughs> E daí ele pensava a mesma coisa da esposa, ele dizia... Cara, eu olho para um filme de terror, ou de, de um filme de assassino, e eu fico pensando, e se eu fosse esse cara? Todo ou mundo todo já teve um tipo é, de pensamento tá com assim. Bebê no do bebê no colo, essa é a é pior. Exato. Esse todo mundo tem, eu acho. Aquela parada de você estar tá no meio do negócio, assim, no, no, numa... Cara, não sei se tu quer uma saizinha uh -huh. tem... Você tá num, num penhasco, e aí você pensa, e se eu me jogasse? É. Você cara, todo, na todo mundo do já prédio. teve um pensamento obsessivo, assim. Empurrar a velha na frente é. do ar, mas... mas é todo mundo mesmo? Quase todo Eu mundo já que... teve. É porque é uma, um fenômeno natural da mente, né? Uhum. É uma coisa negativa, repetitiva, incontrolável hum. e que vem do nada. Tipo, a, a mente faz isso pra... Tipo, analisando cenários ruins? Eu imagino que sim. Eu imagino que é como se fosse um treino. Uhum. Mais ou menos que nem a hipótese do, do Sidarta Ribeiro, daquele livro é, Oráculo da Noite. Ele diz que durante o sonho, o cérebro ele vai projetando um monte de coisa... Pra quando você tá. Se você vê um cachorro às vezes sonhando, ele tá correndo, que é o que cachorro faz, né? Corre. Uhum. Então o ser humano sonha com pessoas, uhum. com situações, aí mistura tudo aquilo, uma sinapse louca lá, né? Mas a, a, a tese dele é de que o cérebro vai treinando alguma coisa aleatoriamente ali. Uhum. Então eu imagino que as obsessões, assim, todo mundo já teve porque você tem que pensar o que, que aconteceria se você se, a, se atirasse de um prédio. Ou se você atirasse um bebê no chão. Mas, mas isso, é, isso tipo... é porque o ser humano já é ansioso, naturalmente. Tipo assim, Exato. uma criança já nasce ansiosa. Já nasce ansiosa, exatamente. Mas por quê? Isso é... sei lá. Por que Cara, esse comportamento foi selecionado? Isso é muito interessante. Porque eu tenho um bebê de, de sete meses e eu observei isso desde o nascimento dele. O bebê nasce com uma programação muito interessante. E é muito... é muito... É, assustadora se você for olhar isso e imaginar como que seria na selva, porque o choro de um bebê é absurdamente alto. O uhum. que, que isso quer dizer? Que animal que você vê o filhotinho fazendo um estardalhaço na floresta assim? No, no... É muito estranho. Chamando a atenção dos predadores. É do muito predador. estranho. Então por que que o ser humano faz isso? porque o ser humano não vem pronto, ele vem muito é, com uma possibilidade gigantesca de aprendizado. Só que o cérebro humano ele foi extremamente desenhado pela evolução em grupo. Então, é tá hum. que a gente tem, por exemplo, a, a rede de, de modo padrão a DMN. Quando você está em DMN, divagando, sei lá, 95% dos pensamentos são sobre você e outras pessoas interagindo. Então, assim, a criança nasce com uma ansiedade. É, é como se fosse o pano de fundo da existência dela, a ansiedade. Até os três meses ela não sorri. Depois ela começa a sorrir é, com três, quatro meses, sete meses começa a querer falar alguma coisa, mas se não é só ansiedade. Então assim, conforto e desconforto, conforto desconforto. Uhum. Se ela tá bem, ela não chora. Se ela não tá bem, é ansiedade. Aí você vê, até, até para fazer uma coisa boa, o bebê fica ansioso. O Miguel, ele adora cores e sons e tal. A gente mostra um negócio para ele, ele fica ele fica ansioso, ele se mexe então, a ansiedade, ela, ela, é um pano de fundo gigantesco assim da experiência. Por isso que quase todos os, os, os transtornos têm ansiedade. O toque tem ansiedade porque vem uma obsessão, o indivíduo não consegue controlar aquilo, não consegue, não consegue controlar não. Essa é a parte da compulsão. Obsessão, o indivíduo se assusta com aquilo. Então, é, o, o, o cara que tem toque geralmente tem um cérebro mais propenso a sentir nojo. Então, ele, nossa, eu vou me contaminar. Aí sente uma ansiedade muito grande. Ele faz a compulsão para poder amenizar a ansiedade e ele vai se desadaptando a conseguir aguentar aquela primeira parte que é a obsessão. Né? Então, então, tipo assim, a pessoa quando diz que ela não tem problema com ansiedade, na verdade, ela só não tem problema, porque ela tem ansiedade, mas é. ela lida. Ela não tem um transtorno de ansiedade. Ela lida de maneira é. salva. Ela, ela tem ansiedade, mas ela não tem um transtorno, que é quando você tem, assim, um prejuízo funcional muito grande. Você. Por exemplo, você não consegue estudar porque você fica... Cara, será que eu estudo com papel ou digitando? Ou com caneta preta ou branca? E aí o cara não consegue começar a estudar enquanto ele não sabe o método perfeito porque ele está ansioso. Porque ele quer... É, a ansiedade geralmente ela, ela vem quando você quer conforto de pessoas. Quando você fica sozinho, você fica extremamente ansioso. Eu passei um, eu passei um, um tempão na pandemia sozinho, que eu mudei de cidade. E não conhecia ninguém, não tinha amigos, a família longe. Nossa, a ansiedade foi assim, ó, num nível estratosférico. Parecia que tinha um guaxinim morando no meu peito querendo sair. Nossa. Porque eu desenvolvi TAG nessa época, né, que é o transtorno de ansiedade generalizado. Você fica preocupado todo o tempo, o dia todo, com tudo, até com o fato de que você se preocupa. Então você começa, começa a acelerar tanto que você você não dorme, você não consegue comer, né? Porque a fome também não vem, porque se, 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 o, se o sistema tá detectando perigo, a ansiedade como se fosse. Porque a uma... ansiedade até de comer. Até de comer. Imagina que você tá na guerra lá da Ucrânia. Faz sentido você pegar e, ah, vou comer. Vou fazer sexo, vou dormir. Não faz o menor sentido dormir quando você tá com ansiedade. Por isso que muita gente tem insônia e, e não consegue tratar. Porque... Cara, e, e, mas isso que tu falou, eu nunca tinha ouvido assim. Tipo assim, a ansiedade tá de certa forma ligada ao perfeccionismo, um pouco também. Sim perfeccionismo seria por exemplo você que tem esse negócio queria o melhor método exato diz... você seria uma pessoa insegura aí você queria você gostaria de fazer a coisa da melhor forma para não parecer que você é inseguro ou para comprovar que você é bom então você pode ter uma Oxi. crença de de incapacidade por exemplo de ineficácia de baixa eficácia e aí você quer fazer as coisas Perfeito <laughs> uhum. pra mostrar que você é bom, para provar para você que você é bom. Só que daí existe um negócio muito é, irônico, que é o que? Se você começa a fazer um negócio para fazer perfeito, você nunca faz. Nunca termina. Você é. nunca faz. Você. Cara, tem esse detalhe aqui. Então, tipo, pessoas perfeccionistas, de certa forma, são ansiosas. muito ansiosas. Muito. Mas é sempre nessa parada de querer demonstrar que é bom e eficaz? Às vezes não, às vezes é, é, é um. Sen... Por exemplo, superdotados são extremamente ansiosos. Uhum. Por quê? Porque eles, eles têm uma sensibilidade emocional muito grande uhum. e eles enxergam todos os, os, os erros, os defeitos de tudo, com uma intensidade muito forte. Então o cara vai olhar e a mesa tem um negocinho aqui, por exemplo, vi agora aqui. Putz, esse negocinho, pá, não poderia estar tá aqui, sabe? Teria que estar tá tudo certinho. Uhum. O superdotado também tem um senso de que as coisas têm que. Tem que ser muito muito justas, muito certas. Então, qualquer injustiça no mundo, o cara fica surtadão, qualquer detalhe. Ah, sei lá, dobraram o um negócio do meu caderno. é um inferno, cara. É. E... Se você não identifica um superdotado na infância, ele provavelmente vai ser um adulto que vai, vai, vai precisar de várias caixinhas diagnósticas para se enquadrar, sabe? Porque o cara vai ter um toque brutal, o cara vai ter uma ansiedade muito grande, o cara vai ter TDAH também, ou, ou desatenção porque ele é interessado em tudo, então tudo é interessante, então ele não, como é tudo interessante, ele estuda tudo. Como ele estuda tudo, ele não se aprofunda em nada, uhum. então ele não consegue desempenhar em lugar nenhum na sociedade. Porque quem é que é um cara que estuda tudo e acha tudo interessante e não consegue fazer um processo burocrático mecânico e chato, sei lá, preencher um formulário, não sei do que, uma tabela de Excel, mas aí o cara é super interessado e criativo. Criativo. Pensa você super criativo, super engajado, com um drive emocional assim, pra, pra correr atrás das coisas, brutal, chegando numa empresa e. Cara, aqui funciona desse jeito, desse jeito. Você vai fazer isso aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui não, nem isso, nem isso, nem isso. Você vai fazer isso. Uhum. <laughs> cara, é, é um negócio que deixa uma ansiedade. Porque assim, ele quer melhorar tudo, ele vê tudo que tá errado dentro daquela empresa ele quer. Ele vê todas as é, Todas as possibilidades Mas, mas se mistura um pouco com o TDAH, assim? Tipo o, assim. O superdotação? Então ele te, é, ele tem uma tendência a ser. Cara, eu tenho, eu tenho muitos pacientes é, TDAH e muitos pacientes superdotados. É muito parecido. Digamos que seriam duas bolas, assim, que se encontram. Uma é, intersecção. É. Alguns, alguns superdotados, eles não têm. Tanta desatenção, mas quase todos têm. Por quê? Você tá lendo uma parada, por exemplo, aqui, ó. Sentido da vida humana não existe sem a crença de liberdade. Sentido. Ah, lembrei de um livro lá do Vitor Frankl que eu li sobre sentido. Vitor Frankl era um cara da escola de psicanalista de Viena, porque tem o Freud, então o é um pensamento arborizado do cara faz ele se perder. Então ele não consegue. Ah, mas peraí, eu tava lendo esse texto, não aqueles outros. Então é um uhum. cara que geralmente ele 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 vai se dar muito bem se ele for identificado na infância que ele tem isso e, e no brasil não é porque tem se você for andar ali no site do mec tem 25 mil superdotados cadastrados assim, encontrados uhum. só que é 2% por da, da população então 2% de duzentos e poucos milhões aqui uhum. a gente teria não, não é? mais ou menos 40, 5 mil... milhões de superdotados Nossa, no brasil 40. e onde é que estão esses caras uhum. né? tá cheio de TDAH. Cara, você chuta uma moita, e tá muito PDH. E os superdotados mais ou menos a mesma quantidade. E cadê os caras? Uhum. Entendeu? É porque ninguém sabe disso aqui, ninguém sabe o que é a Eu nunca do nem do tinha isso. ouvido Ué, falar. É um problema. Né? Eles falaram ontem um pouco sobre superdotação, super do... é. mas eles falaram mais nesse sentido do... da profundidade emocional, né? Da profundidade emocional. Exato. O cara tem uma profundidade emocional extremamente grande, uma empatia muito grande. Porque ele tem diferenças no cérebro. Ele tem um cérebro um pouco maior. E gasta mais energia, um cérebro mais, mais metabólico, gasta mais energia. E tem 28 regiões que são maiores do que um cérebro normal. E entre elas, as regiões ali que são responsáveis pelo processamento de emoções. Então vai ser um cara que vai ter... Você vê que a criança com 4, 5 anos já começa a fazer a teoria da mente, pressupor o que você está pensando. Aí a criança superdotada vai pressupor o que você está pensando com muita precisão, muita exatidão. Então... Ah, meu, eu não vou pedir esse negócio pro meu pai porque eu sei que meu pai não tem dinheiro. Cara, com cinco anos uma criança normal não faz esse raciocínio. Uhum. Né? O e o superdotado ele se desenvolve mais cedo, ele, ele caminha mais cedo, ele anda mais cedo, ele fala mais cedo. Então assim, sete, oito meses o cara tá andando, o bebê tá uhum. andando, né? É, 11 meses falando e aí começa a ficar complicado na escola porque eu tenho, eu tenho um paciente que o filho dele é superdotado. Ele está começando a entrar na, na, no período escolar e exatamente isso. Assim, vamos. Ele fala assim: o negócio de criancinha. O menininho fala: cara, tem quatro anos. É o negócio de criancinha, eu já sei tudo aquilo. Daí, imagina só, você tem cinco anos e você está na escola e a professora fica passando um negócio lá que você já tá uhum. careca de, de saber. A Ansiedade Aí, que isso vai gerar. A né? Ansiedade que isso gera. E como o cérebro é social, o ser humano é social e precisa desenvolver, o, o, o superdotado ele precisa de mais de, de, de afeto, de pessoas que ele entende que são seguras perto dele. Senão, nossa, vira um negócio muito, muito destrutivo assim, a, a própria cabeça dele sabota. Então ele vai dizer: o que está acontecendo? O que, que tem de errado comigo? Sabe? Eu gosto de tudo, mas não consigo fazer nada. Não consigo Por que prestar os retardados estão gostando disso. Por que <laughs> que as pessoas não, não vivem no mesmo mundo que eu? sabe uhum. eu falo negócio e as pessoas que, que louco esse cara Eles não entendem a, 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 a o ponto ah mas por que que a gente está fazendo por que, que a gente está fazendo isso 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 e aquilo e o superdotado vai dizer por que que a gente está fazendo isso aqui ele questiona a base do negócio e ele vai ser taxado de, de sei lá de maluco de, louco, de sai... sei lá conspirador é uhum. esse eu tenho eu tenho alguns pacientes superdotados que tiveram uma infância sem muito estresse e uma infância é, com uma espécie de nutrição emocional, o que, que seria isso? Os pais sabiam que tinha alguma coisa ali com a criança e nutriram de afeto. E outros que eu, que eu tenho também que não, não tiveram isso. E faz então, muita diferença. cara, são pessoas assim com cinquenta e poucos anos que pensam numa velocidade astrondosa, sobretudo. Se você conversa com o cara, você vê que o cara entende de física quântica, de matemática, de. De, o cara sabe programar, o cara sabe fazer não sei o que no Photoshop, o cara sabe editar vídeo, sabe fazer tudo. Só que ele não consegue, por exemplo, regular o ciclo circadiano, ele não consegue comer, é, ele não consegue ter relações e falar o que está sentindo. Porque ele... Ah, vou falar o que eu tô sentindo, mas aí a pessoa vai me falar isso. E aí já ramifica o pensamento. E aí fica milhões de ideias na cabeça. Fica meio com e top, você né? olha pra pessoa e a pessoa tá assim, ó, paradinho. Não tá fazendo nada. Nossa, e a mente então, tá lá... A mente... Cara, é mas, mas o que, que muda no tratamento, tipo, de uma pessoa que, te, que é superdotada para uma pessoa que é TDAH? Tipo, qual que é o, a diferença, assim, na fase adulta, vamos dizer? Mas na fase adulta, o, o TDAH basicamente vai... Assim, o terapeuta vai identificar os processos disfuncionais que ele tem, provavelmente vai ser medicado, porque é muito difícil não... não, não é muito difícil você regular um sistema atencional... Que depende da dopamina sem você colocar aquela dopamina ali. Então o cara vai dizer: Cara, não consigo. Vai ser muito estressante, muito frustrante ele tentar ler um negócio que é chato, porque não tem sustentação dopaminérgica para ele continuar. É igual você dizer pro cara que tem diabetes: Cara, processa -se esse negócio aí, faz <laughs> insulina aí. Não dá, o, o corpo dele não faz, né? Mas o, o TDAH, você descobre que o cara tem TDAH, corrige acerta a certa medicação e o cara começa a melhorar. O superdotado, ele pode até melhorar, mas ele vai ter um monte de outras coisas. Por exemplo, se eu tomar uma medicação parecida com a do TDAH, o cara vai conseguir organizar, é, pensar direitinho ali, vai conseguir ler o negócio, mas não vai deixar de gostar de tudo. O cara vai ainda gostar de poesia russa, de não sei o que, literatura não sei do que, vai gostar de aprender mandarim e programar. E aí, como que o cara vai atuar num mundo onde você pega Pô. e tem que ficar 30 anos estudando um uhum. tema? Pô, tem, tem uma amiga nossa que eu tenho certeza que ela é superdotada. Quem? Depois eu falo. Depois eu falo. <laughs> Pô, mas assim, tipo, é um problema absurdo tu ter só 25 mil detectados e tinha que ter 4 Exato. milhões. assim. O, o que que tipo, uma pessoa que talvez ela possa se perceber que pode ser que ela tenha esse problema pra ela ir atrás de um psicólogo? Cara, e... exatamente. É interessante você ter falado. Esse problema. Porque no Brasil, ser superdotado é um problema. Por quê? Porque hum. você não sabe o que está acontecendo com você. Você acha que você é preguiçoso, indisciplinado. Sei lá, você... TDAH? Você é. tem TDAH. TDAH é a mesma coisa, né? O cara é preguiçoso, indisciplinado, não tem, não tem disciplina. Hum. E aí, você entra na internet é, disciplina, disciplina. Motivação é besteira, tem que ter disciplina. Né? E aí, qual é a relação entre um cara hiper disciplinado e a dopamina não, teoricamente tem muita dopamina ali senão o cara hum. não está disciplinado naquilo né e aí mas o que que acontece é um problema gigantesco por exemplo se você for na França lá eles já já sabem pergunta na na rua o que, que é um superdotado um superdotado é uma pessoa com alta habilidade emocional com alta profundidade emocional com alta empatia com uma criatividade muito grande em algumas áreas música teatro arte tal é uma criança precoce motoramente, verbalmente. Uhum. É, tem a ver com QI? Você pergunta. Não, não tem a ver com QI. Às vezes o superdotado não tem um QI tão alto. Isso foi testado essa pesquisa tipo na França? As pessoas responderam isso mesmo? Não, não. Isso é eu estou fazendo uma analogia ah, mental tá. aqui. Mas então, eles têm muito mais consciência. Eles disso. têm muito mais. Eu nunca tinha ouvido isso. acho. Ele a gente tem... ouviu ontem, o cara. Mas... No Brasil, superdotado é o cara que tem um pezinho grande. <risos> <risos> tipo, ninguém sabe Sim. que é o, o cara que tem esse, essa. Você é, chega na rua e perguntar: você é, sabe que é no... um superdotado das mulheres. O cara o já vai começar a rir. O cara vai É verdade. Caralho, cara, que foda isso aí, velho. Eu yeah. tô, tô de cara, tô... é. puto. E, e aí, assim, tem, tem um livro interessante, se alguém que estiver assistindo diz, cara, eu, eu tenho isso. Eu sempre fiquei travado diante da, do mundo porque eu queria fazer tudo. Uhum. Aí o cara vai fazer o quê? Tem alguns livros que, que o, o, o foda é que os livros são todos em inglês, mas é, Rainforest Mind é a mente a mente de floresta chuvosa, digamos, seria a tradução, que é uma, uma pesquisadora lá americana que fala disso, que é um dos livros. Ela fala assim: "Qual a, a, o ambiente mais propício para crescer em coisas? É uma floresta chuvosa." porque a água gera as bactérias e a floresta é um ambiente, um ecossistema propício para crescer muita coisa. Então ele fala, a mente de um superdotado é um reinforced mind, né? Uma mente que, cara, se você colocar o cara para fazer, para ter ideias, ele vai associar coisas que não têm a menor sentido para a maioria da população. O TDAH é, né? também faz isso, né? Por causa da, da questão da do, dos tem uma teoria que eu vi que o, o, os dendritos... Né, tem o axônio e tem os dendritos né, no neurônio. A pessoa que tem TDAH ou superditado, na verdade, tem mais dendritos. Então, é como se você tivesse aqui e tivesse mais informações chegando. Então, o, o cérebro faz mais conexões, né? E conexões, das, às vezes, aleatórias. então o cara... Tipo, interdisciplinar, assim. Exato, que tá exatamente. Assuntos. Vai ser um cara que vai odiar ir escola, no ensino médio. Ele vai querer se matar uhum. no ensino médio. Porque o professor de física vai lá e fala da física. Aí o professor de filosofia vai lá e fala um negócio e ele diz... Cara, isso tem tudo a ver com o que eu vi antes do professor. E eles não se conversam. E se eu falar um negócio nesse aula do cara, o cara fala que aquilo tá errado e isso que tá errado na aula do cara. Aí o cara fica... Como assim? Né? Tô pirando, então. Uhum. As coisas não fazem mais sentido. É. O cara, então o cara fica muito ansioso. Né? E aí pode ter diversos sintomas. O sintomas o ansiedade a ansiedade vai ansiedade. criar o guarda-chuva lá. né que... Exato, é. Véio. Cara, que loucura. Porra, bom saber disso. Né? Vai ter várias pessoas comentando. Cara, eu, te... eu descobri qual é, meu é problema. Ter, meu porque daí, o problema. É... Mas eu tô até, tipo, pensando, cara, né, no, no meu próprio. Porque eu fui diagnosticado com TDAH, tá ligado? Eu também. Mas eu tô sentindo uma identificação nessa parte assim. Mas eu achei que era, que era comum tu. Buscar em muitas áreas, assim, tipo assim, como é que eu vou te dizer? Porra, cara, eu toco violino, toco piano, toco não sei ah, o que, é. eu mexo Sim. Photoshop e eu edito vídeo, mas eu achei que. Mas isso é comum ao TDAH também? É. O que não é tão comum no TDAH é, é esse drive gigantesco, que o cara, assim, o cara é muito motivado, né? então o cara, sei lá, você. Se você atendeu a pessoa que tem TDAH, geralmente você vê que. É, eles, eles, eles sofrem muito com, com o transtorno. Eles, eles tentam, não conseguem, tentam, não conseguem. Não consigo estudar, não consigo estudar. O superdotado, ele é assim... Cara, me dá, aquilo, me dá esse negócio aqui que eu vou estudar. Eu vou estudar 50 horas se você me deixar. Mas tem que ser um negócio que ele gosta. Tem que ser um negócio que ele goste. Isso tem muita similaridade com o TDAH, né? Mas é, ele aprende muito mais rápido. Né? O superdotado aprende muito mais rápido. A confusão dele mental é bem maior. Né? Porque o cara... Pode, por exemplo, com 13 anos, ter pensamentos ultra filosóficos sobre a vida. Por que, que existe alguma coisa ao invés de não existir nada? O que, que é o nada? O cara pode ter esse tipo de pensamento com 13 anos. Então ele pode travar porque, vou fazer uma reunião de trabalho pensando, por exemplo, na despersonalização. Cara, como que o meu cérebro cria uma experiência onde eu não sou eu? As minhas memórias não estão no meu cérebro para mim acessar? Eu olho para o meu filho e não vejo ele? Como é que eu vou responder o negócio da, da, da reunião? Né? Você está ali, cara, que loucura que o mundo é, e não sei o não sei o Então, assim, eu acho que a superdotação não identificada é pior do que o TDAH. Porque o TDAH, os TDAHs não identificados que eu já peguei na clínica, adultos, eles não têm tanto tipo de, de comorbidade, assim, de transtorno, quanto os superdotados. O superdotado vai ter lá. É. Vai ter toque, vai ter. Vai ter tido várias depressões, assim, existenciais muito profundas. O, o, o TDAH vai ter mais depressão porque ele cansa. Cara, eu tento estudar, eu tento seguir uma carreira e não consigo decidir o que eu quero. E aí ele deprime por causa disso. Mas o superdotado pode deprimir simplesmente porque ele começa a pensar e vê que nada faz sentido e na cabeça dele. Pra que, que eu vou fazer qualquer coisa se nada faz sentido? <laughs> isso pode gerar até a despersonalização ali, Vamos falar um pouco sobre isso. Vamos. vamos. É, tô, o superdotado é 2%, 3%, 2%, o a... TDAH é 4, 5, eu acho. E a, coisa assim. e a despersonalização é um negócio que, que a gente estava comentando antes, que provavelmente aconteceu com muita gente já. É. Ah, um episódio de despersonalização, segundo estatísticas, 50% das pessoas já teve mas o transtorno ele é mais raro só que o sintoma é né, uma coisa o episódio o transtorno e uh, o, o, o quadro em si né o, o a despersonalização você pode sentir quando você for assaltado por exemplo né? só que o transtorno é bem raro então são as pessoas são pouquíssimas pessoas que têm que ficam assim durante muito muito tempo e aí já é um transtorno bem bem grave quais, quais são as características assim beleza Bom, vou, vou contar primeiro como é que eu tive isso ah, porque eu tive três, eu, eu tive por três meses isso e... três meses tipo direto é. meu deus cara e aí a primeira vez que eu senti isso porque eu desde criança eu tenho muita sensibilidade com o que, que acontece na minha cabeça acho que é por isso que eu consigo atender muito bem porque quando a pessoa fala eu quase tudo que as pessoas me falam no, no consultório eu já vivi eu já pensei né? então já calculou assim, aquele universo é eu sempre penso muito assim sobre sobre essa coisa da experiência humana vivendo e aí eu lembrava que é, uma vez eu bati de carro acho que com 19 anos e eu me senti totalmente estranho assim parece que eu não era eu que eu não era real que eu não tava, estava vivendo um filme e aí depois bah, passou e beleza nunca mais tive aí quando estava na pandemia eu estava num trabalho eu tinha, eu tinha passado num concurso e eu tava trabalhando, e era um negócio extremamente burocrático, extremamente burocrático, e eu sou extremamente criativo, então eu tinha que ficar lançando dados na planilha que eu olhava e dizia, cara, nunca ninguém vai usar isso. E eu ficava, meu Deus do céu. Assistindo o vídeo lá do, do Pedro Calabres lá de filosofia, pensando, cara, eu queria estar tá fazendo isso, eu queria estar tá falando, esse tipo de coisa, né? Isso era antes de eu fazer o podcast. E aí tá, eu tava lá e eu tava num relacionamento extremamente patológico, assim, uma pessoa que... Me fazia eu ficar confuso com, com tudo, assim, né? Pisando em ovos e tal. E aí eu tava com o meu limiar de estresse alto. Então meu eixo HPA tava lá no, no, no tal né? E aí, o que aconteceu? Eu tava pesquisando no computador, naquela loucuragem de ver um monte de coisa. E aí eu, eu, eu caí num negócio que era The Game, o jogo. E aí, pra vocês entenderem por que, que isso me deixou noiado, tem que entender um, uma outra parada que é lá quando eu tinha 14 anos que tava lançando aquele filme O Segredo. Aí falava, se você pensa nas coisas, acontece. E eu pensei, cara, e se eu pensar que eu vou morrer? E se eu pensar que eu vou ter um ataque de pânico? E se eu pensar que eu vou ter que gritar, sei lá, uma obscenidade no meio da rua? Aí isso vai acontecer? Aí eu comecei a ficar com muito medo e isso começou a ficar na minha cabeça, que é o quê? Sintoma de toque, obsessão e compulsão. Então eu tinha esses, esses sintomas de toque, para amenizar isso, eu tinha que ficar dizendo: não, eu não vou fazer isso, nunca faria isso, não sei o quê. Várias compulsões mentais, atos mentais, para amenizar a ansiedade. E aí isso foi diminuindo esse sintoma a ponto de sumir. Aí quando chegou na pandemia, a meu eixo de limiar de estresse começou a subir subir, subir, subir. Aí eu desenvolvi depressão. Eu já tinha tido depressão na adolescência, aí eu tive uma depressão. E, bem, no, no, assim quando eu comecei a desenvolver a depressão, eu estava lá pesquisando esse negócio do The Game. E aí o, o negócio falava assim: o The Game é um jogo mental que todo mundo joga ao mesmo tempo, <laughs> sem saber. É. Se você sabe do jogo, você perdeu. <laughs> Se você esquece, você ganha. E eu pensei: cara, eu nunca mais vou esquecer desse negócio. Eu pensei assim eu vou entrar num loop eterno em que eu vou ficar constantemente lembrando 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 e eu pensei cara se é possível viver assim então eu posso enlouquecer agora e quando eu comecei a pensar isso eu pensei eu comecei a dar um, deu um loop na minha cabeça e eu pensei assim cara, mas eu não vou me enlouquecer, mas e se eu fizer não vou e o meu pensamento começou a fazer isso e quando veio subir um negócio assim eu pensei assim cara onde é que eu tô sabe me deu um é, de me deu um ataque de pânico porque eu já eu, eu tinha ataque de pânico na faculdade é... e aí o, o ataque de pânico a pessoa quem tem ataque de pânico pode sentir a despersonalização é muito comum um dos sintomas do, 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 do ataque de pânico é a despersonalização, despersonalização medo de morrer etc e aí eu senti esse negócio e eu disse cara eu não estou aqui eu não estou aqui esse não sou eu não está acontecendo isso e aí, eu olhei para minha colega, ela tava do lado. Cara, ela parecia um robô. Ela, ela parecia um robô, ela se mexia, parecia que não tinha intenção no corpo dela. E aí, os, os, os critérios são assim, né? Os critérios não, os, os, as características. Você começa a sentir o mundo como se fosse uma, uma visão embaçada, como se tivesse uma placa de acrílico entre você e o mundo. Aí você olha e parece que você tem a nítida sensação de estar tá vivendo num filme ou num sonho. Tanto é que isso piora muito quando você acorda. A minha hipótese é porque o cérebro se confunde entre sonho e realidade... E como o limiar da, da consciência ali do self está meio apagado... Você não sabe se está sonhando ainda ou tá acordado. Então, os pacientes com despersonalização sempre falam... Cara, de manhã eu acordo com isso no 10, no assim... E vai diminuindo ao longo do tempo. Aí, o que mais? A pessoa se sente um robô. Se sente um robô, ela se mexe... E ela não consegue entender o que ela pensa... E, e, e ela consegue ter ela tem uma experiência extracorpórea que a gente chama, que mais ou menos 10% das pessoas já tiveram, que é você sentir que você tá fora do teu corpo. Uma viagem astral. É, é, muita gente diz que ah, eu tô flutuando em cima. Eu senti o seguinte, eu tô aqui falando com vocês, em cima da minha cabeça aqui tem um cara observando o que eu tô falando. Nossa. E cara, é uma voz desgraçada que você não quer ouvir, essa voz desse cara. Então era assim, era uma voz extremamente crítica. Eu falava um negócio, parece que o meu pensamento estava num volume extremamente alto. E aí, essa voz que falava já era criticada por outra voz que parecia que estava mais em cima. E aí, eu ficava nessa, nessa coisa. É era eu... insuportável? É, é, é muito assustador. é mais assustador ainda quando você não sabe o que, que é isso. Então, muita hum. gente vai ouvir aqui e vai dizer: cara, entendi. É um negócio que muita gente tem. É, é um negócio que vem por causa do estresse, da ansiedade. Então. O stress, a ansiedade vai subindo, você pode ter mais. Vai descendo, você pode não é, ir perdendo. Mas tipo, você precisa ter essa assim pensamento questionador de tudo. É, você fica tendo isso, é, é involuntário. Tá, mas tá. Entendi. Então, se tu, por exemplo, pode ser um gatilho assim, tu começar a falar sobre isso. Isso. Exato, sobre... cara, é um gatilho brutal. Tanto é. Peguei. Se passos... vão botar um meme oh, depois, The... alguém vai perder o jogo. Cara, o The Game, eu, eu e meus amigos às vezes eu tava de boa, daí eles só mandavam tipo, uma foto de uma galinha, aí só um, um escritinho assim, ó, daí tu dava zoom, daí tava escrito The, The Game, e o cara perdeu. falava, perdeu. <laughs> cara, mas vê que gatilho louco que foi te dar. velho Foda. E, mas por que, que isso é diferente de um surto psicótico? Isso, é boa pergunta. Se você for ver no DSM, um critério pra diagnosticar e, def... e, e, e diferenciar a esquizofrenia, de despersonalização é o que a gente chama de teste de realidade. O, o o psicótico, né, o a pessoa que tem esquizofrenia, ele não tem o teste de realidade. Então ele começa a delirar, ou ouvir vozes, ou sentir experiências extracorpóreas, ou achar que está vivendo num sonho, mas sem sentir que tem alguma coisa errada. Na despersonalização você pensa o que está acontecendo? Tem alguma coisa errada comigo? Tem alguma coisa errada comigo, eu tô sentindo alguma coisa errada. N uhum. Não tá normal. Isso a gente chama de teste de realidade. Você chega e pergunta, cara, você tá se sentindo você? Não. Você tem acesso às tuas memórias? Não. Você consegue ver as coisas e sentir que você tá aqui? Não. Mas você sabe que você é você? Sei. Você sabe que você tá aqui? Sei. Então o teste de realidade do cara tá intacto, ele sabe o que, que tá acontecendo, uhum. ele sabe quem ele é, ele olha pro filho, ele sabe que é o filho dele. Mas ele não sente isso. Então é como se fosse assim, a consciência, a memória, os processos de, de, do ego, é, a percepção, tudo se amarrasse no nosso self, né? Amarra tudo. A despersonalização é. Puf, solta tudo. Nossa, então, se desconecta, assim. é como cara, se eu, desconectasse. Eu acho, eu acho que eu já tive um pouco disso aí, hum. cara. Cada episódio que vem um psicólogo aqui, eu descubro que eu sou um pouco mais maluco, cara. Mas eu tive assim, não faz muito tempo, cara. assim Era um período exatamente que eu tava bem. Muito ansioso, muito estressado, tá ligado? Até outro dia eu fui parar no hospital aí, estressado. É, eu, eu falava, inclusive, pra minha namorada, cara, direto. Cara, eu falava pra ela, cara, eu tô me sentindo muito mal, eu não sinto mais que o mundo é real. Isso, caralho. Tá ligado? Eu falava, tipo, todo dia pra ela, assim, eu falava, cara, é muito estranho, assim. é tá tipo, numa simulação? Dando uma simulação, eu cara. Tipo, eu só. Eu, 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 era o único jeito que eu conseguia expressar, era justamente falar isso assim, cara. Eu, eu não sinto que o mundo é real. Uhum. Mas eu não sei se é exatamente isso. É exatamente isso. Você sente que o mundo não é real. Eu, eu me senti o tempo todo, cara. Tipo, uhum. e daí. Mas aí, assim, eu mas, eu. mas isso que tu falou, eu não sentia, tipo, de ser mais pela manhã, sabe? Uhum. Eu sentia ao longo do dia, assim. Eu tava andando de moto e sentia. Sei lá, cara. Se eu bater aqui, talvez eu nem morra, porque eu nem sei isso, se eu tô aqui. É. Eu tinha isso. Eu pensava, cara, o que, que me impede de ficar pelado aqui no meio da rua? Se... Cara, se me falasse para ficar... me dou tantos reais, eu ficava. Mas essa pilha da simulação é um sei. gatilho fodido também. É, isso é um gatilho... É, porque daí... O, a, a parada que você falou antes... É um negócio que eu quero voltar. A checagem. É um problema gigantesco, essa checagem. Então eu sempre tento trabalhar com os meus pacientes que tem isso. O seguinte, cara... Eles, per... Eles querem saber muito como que eu fiz para sair como... Porque é uma pessoa que já é estressada Já é ansiosa E ela vai e ninguém sabe nada disso Então ela fica apavorada Tem uma paciente que falou assim Cara, eu fui num psicólogo ah. Numa psicóloga e ela disse Isso aí não existe Que tá falando Aí eu fui no psiquiatra, ele falou assim: ah, tá, tá, pega e toma aqui. Então, assim, não tem muita divulgação sobre isso e a pessoa fica extremamente apavorada. E ela fica estudando, ela fica estudando, estudando, estudando e ela fica checando. Isso é real, agora eu estou me sentindo real. E essa checagem que ela faz faz com que ela não consiga fazer nada além de ficar checando isso. Então, é um círculo vicioso, um feedback que se retroalimenta. A pessoa não consegue dar conta da vida para sair daquele estresse, ela se estressa cada vez mais e vai aumentando a ansiedade e o estresse. Então fica num ponto de que ela não consegue fazer mais nada, não consegue estudar, não consegue trabalhar. E aí vezes a pessoa dizer, beleza, eu tô me sentindo estranho, fora do meu corpo, a visão é embaçada, amarelada, não me sinto eu, não tenho acesso às minhas memórias, não sei quem eu sou, sei que eu sou, mas não me sinto assim. Beleza, vou reestruturar minha vida, vou reestruturar tudo, vou, vou pegar todos os pontos que estão que me gerando estresse e eu vou marcar, nem que eu leve um ano para fazer tudo isso. E aí, essa sensação é como se fosse a seguinte: ó, você vai reestruturando a tua vida, essa sensação vai baixando. Aí você vai checando, você desestrutura a vida porque fica extremamente atento naquilo. Então vai aumentando, aumentando, aumentando. De modo que tem pacientes que chegam e dizem: cara, eu tô há 5 meses assim, há dez anos assim. Porque o cara começa a checar, checar, checar. E aí a neuroplasticidade vai aumentando, né? Você vai ficando extremamente bom em ficar checando. E aí você não tem tempo para fazer as coisas. Então o que que eu fiz? Eu pensei, cara ninguém me dá uma resposta sobre isso eu não não conseguia achar nenhum livro na época hoje mas hoje, tu já eu... era formado já estudava já, psicologia já eu já tinha me formado já estava na nesse... faculdade zero nada, nada. despersonalização pânico nada tanto que eu tinha pânico eu eu fazia é, sessões com um dos professores que era o, o mais foda da, da faculdade e eu falava sobre as sensações do pânico e tal e ele me perguntava o que, que significa isso não sei o quê e tal e aí, eu saí, anos depois eu fui ler, pá, Medo de Morrer, sudorese, Taquicardia. Cara, eu tinha pânico e eu não sabia. Meu Deus. <laughs> mas, a, mas todas as faculdades são assim? Ou... Não, tem algumas que, sei lá. É, tem uma série Exato. de problemas assim, pô, mas. Mas é surreal, pô, um psicólogo, tipo. Não saber disso, cara, porque eu fico pensando agora: tu vai buscar tratamento num lugar, tu tem um negócio desse e o cara te diagnostica errado, com certeza. É, né? Mas hoje em dia, isso, isso, é, isso é um problema, mas a internet é um negócio que salva. E assim. Por isso, que, por isso que eu sempre falo. Eu falo no meu podcast lá pros, pros, pros psicólogos. Tem psicólogos que me ouvem lá. Eu falo, cara, se você pegar um paciente meu, um paciente da clínica do Wesley, esses caras vão, vão te destroçar se você não souber do que está falando. <laughs> Porque, cara, eu já peguei o paciente de TDAH. Nossa, o cara sabia muito de TDAH que eu fiquei assim, caramba, esse cara sabe de TDAH, hein? E olha que eu sou curioso e uhum. hiper preocupado e perfeccionista, mas esse cara aí, nossa. Então, assim, o cara começa a pesquisar, a pesquisar, e se você não dominar, aí o paciente sabe mais que você. Sim. Então, assim. E, tá, e, e daí, como é que tu, tu conseguiu se livrar nesse processo? Tu... Eu consegui da seguinte forma: eu, eu não consegui respostas assim, né? Eu, eu fui num psicólogo uma vez. A psiquiatra que me atendia também. Ah, cara, toma isso aqui, não sei o que, beleza. E aí eu pensei, não sei o que tá acontecendo, mas pelo eu sabia que, que. Eu sabia que eu não tava louco, né? Isso eu só sabia. E aí eu pensei, eu vou, eu vou reestruturar minha vida. E aí eu, eu tava num relacionamento hiperpatológico num trabalho que eu odiava, numa cidade longe da minha família e dos meus amigos e tal. E eu pensei, cara, eu vou reestruturar tudo. Nem que demore dois, três anos. E aí, quando eu percebi, eu não tava mais com isso. Eu não sei quando não que, isso, um que, que. Não percebeu o momento que. Não percebi quando que. Foi um degradê tão suave. Porque hum. eu tenho essa parada também de ficar muito. Quando eu tenho um projeto na cabeça, eu fico prestando muita atenção nele. E aí, quando você está em flow, né? Não sobra espaço cognitivo para outra coisa. Então, eu entrei em flow, assim, pensando, cara, tem todos esses problemas. Eu fiz um caderno, escrevi tudo que. Assim, escrevi muito, assim, sobre tudo que eu sentia, pensava tentando amarrar todas as coisas, e aí isso me engajou muito. Então o meu sistema atencional ficou apontado para aquilo. Uhum. Então, a, a lanterninha da atenção ficou apontada ali, escureceu aquele negócio e aí foi sumindo. Cara, e tu tem medo de alguma coisa te dar um gatilho e voltar a isso? Ou tu acha que tu dominou a parada? Não, não tenho, mas não por não por não por ter dominado ou alguma coisa assim. É, porque uma coisa interessante é eu tenho uma ideia de que você tem que você tem que pegar qualquer coisa e aproveitar ela. Você tem que pegar qualquer coisa e você tem que dissecar aquilo de uma forma que seja boa para você ou para as pessoas. Então, ah, eu tive despersonalização, beleza? Eu posso ficar 10 anos reclamando que eu tive isso ou eu posso pegar isso e entender, cara, como que isso pode ser bom para alguém ou pra mim. E aí eu pensei o seguinte. Beleza. É o, o Sam Harris vai falar que o ego é uma ilusão. Né? A gente tem o ego, o self, ele nos guia e tal, ele vai falar que é uma ilusão. Eu comecei a pensar, será que é uma ilusão? Não sei. Mas uma coisa é fato, se eu posso me desconectar de mim num momento de estresse muito grande, ou num período de estresse muito grande, eu posso me desconectar das minhas memórias, afetos e tal, significa que se eu tô, se eu tô há oito meses focado num problema e batendo naquela tecla eu posso também olhar e dizer cara esse esse cara que está focado naquilo ali ele é alguma coisa que está no meu cérebro que pode desligar a qualquer momento então eu pensei eu não posso desligar essa coisa quando eu estiver sofrendo muito porque na verdade a despersonalização é uma defesa ao estresse então se o meu cérebro desliga as funções egoicas e memórias quando eu estou muito estressado por que que eu... E aí teria que definir o que, que é esse eu, né? Mas por que que eu não faço isso? Né? Eu tenho a possibilidade de olhar e dizer... aí eu não vou ficar aqui me matando com esse negócio, com esse problema. Porque, afinal de contas, esse eu que eu digo que existe... Ou esse eu que diz que não consegue... Ele também não existe de fato. Porque se ele pode ser... Se ele pode sumir por Sou algum vida. processo... Uhum. Então ele é como se fosse... Ele é como se fosse uma coisa que, é assim, ó, tá funcionando. Então, se ela tá funcionando e não tá, o que que faz isso funcionar e não funcionar? Alguma coisa faz isso ligar. Então, eu posso desligar isso. Então, quando eu tô puto da vida, eu vou lá e digo, cara, quem que é esse eu que tá puto com essa situação? <laughs> não sei, eu posso dizer, não tô mais. Porque eu não me identifico mais com esse processo. Que gera esses pensamentos e sentimentos. Pô, mas isso já é meio isso que é muito perigoso louco. também, né? Sei não, lá. Eu não sei. Eu, eu se acho despersonaliza que... antes de se despersonalizar. <laughs> eu não sei se é perigoso, porque na verdade você pensa assim, ó. É, a gente está toda hora no mundo, na sociedade, querendo defender um, um negócio precioso que é o nosso ego. Então, por que que eu fico com medo de vir aqui? Eu tava lá falando com a Dani. A Dani deve estar tá lá me assistindo lá com o bebê. Cara, eu tô meio ansioso e tá? tal. Vou dar uma lida aqui no caderninho. Por quê? Porque hum. o meu ego não quer vir aqui e falar um monte de besteira. Uhum. Ou, sei lá, passar eu uma falar... vergonha. Passar vergonha, falar coisas que eu não sei, não sei o quê. Eu tenho uma preocupação extrema com a verdade. Então, se eu falo um negócio e não é verdade, depois o meu tu psicoterapeuta vai que vai sofrer lá. Ele vai... Hum. E na verdade ele me ajuda bastante nisso, assim, né? Mas, é. Por que, que eu tô falando isso? Você pode desligar esse processo, essa máscara que você veste se ela está ali e você está tentando é, cultuar ela e tal não sei o que e na verdade ela é um processo que ela não você você não depende dela para existir né? os budistas falam assim a consciência não é medrosa a consciência não tem raiva a consciência é o céu e as nuvens são os pensamentos então, o ego seria aquele cara que vive de nuvem em nuvem. sabe? O, o, o cara que se identifica com os pensamentos, com o ego. E aí, se você for ver, o toque: o que, que é? O cara se identifica com todos os pensamentos obsessivos que ele tem e, e faz a compulsão e diz pra você na clínica: Eu não consigo não fazer. Entende? Então, você pega lá, uh, sei lá, a depressão. A pessoa olha a realidade, filtra tudo e olha a realidade muito mais negativa do que é e se identifica com esse olhar negativo, tanto que o, o sujeito depressivo, ele tá tão impotente de modo aprendido, né, bateu tanto a, a cara no muro assim, tentando fazer alguma coisa, e não conseguiu, que ele ele diz não consigo, não consigo não dá. Então ele, ele se identifica com esse processo egoico, né? Mas quando eu tô falando aqui ego, eu tô querendo dizer justamente essa coisa, essa autoimagem Desse, desse múnculo que a gente tem na cabeça, que a gente acha que tem. A gente acha que, que é assim. É o meu corpo agindo. E dentro da minha cabeça tem um cara que fala e controla. Uhum. <laughs> Mas na verdade a nossa consciência, nós, é, a gente. É tudo, né? A minha mão também sou eu. O meu pé também sou eu. O meu rim tá funcionando porque o meu cérebro está conectado com ele. Então eu comecei a pensar, cara, a gente pode andar por um, por um lado mais. Mais da confiança e menos do medo, da preocupação e da ansiedade. Porque se eu estou preocupado em defender meu ego, minha imagem, não sei o que, não sei o que, eu vou ter que ter medo. Vou ter que ter medo do que eu vou falar, do que, que os outros vão pensar, não sei o que. E se eu tô mais no lado da confiança, eu tô mais solto. Então, assim, por que, que muita gente tem ansiedade, medo de morrer e tal? Porque tá desse lado aqui. Então, assim, a metáfora que eu uso é a seguinte, ó. Imagina um avião que está caindo. O avião está caindo ele vai se destroçar no chão. Você também está caindo. Só que você pode fazer duas coisas: se agarrar no avião, ou você pode dizer, cara, eu vou aproveitar e eu vou dar uma voada aqui. E aí você <laughs> dá aquelas voadas que os caras fazem, mas todo mundo vai cair: você e o avião. Ou seja, você vai morrer, todo mundo que você ama vai morrer, e todo mundo que está na Terra vai morrer. E a Terra também vai explodir porque o sol. E você pode dizer, cara, que loucura, eu vou ficar com medo. Ou você pode, vou ficar com medo e vou fazer o quê? vou me agarrar no avião, né? Vou me agarrar na, na, ego. Vou me agarrar nos processos que eu quero que sejam do jeito que eu quero. E se você for ver ansiedade, tem tudo a ver com isso. Eu quero que seja assim, não quero que seja assado. Então eu fico com medo, fico ansioso. Por isso que a terapia de aceitação e compromisso e a terapia de é, cognitiva baseada em mindfulness funcionam extremamente bem para para as pessoas que têm ansiedade eu tenho inclusive um curso que eu ensino lá todas as técnicas de, dessas terapias que funcionam bem para ansiedade inclusive o link está né? exato tem o link dá por aí o QR um né? o code na tela também e, e assim lá a gente fala né da onde a ansiedade vem vem será que o cara tem desatenção gera ansiedade depressão então trabalha todos os lados da ansiedade porque eu, eu sempre procurava né ah, eu quero Quero ver se tem um curso de ansiedade aí para fazer e tal, pra ver como é. E não tinha, sempre tinha uma coisa muito muito específica. E eu queria fazer uma coisa que pegasse. Não, eu quero ter certeza que eu abordei todos os pontos que geram ansiedade. Beleza, eu abordei todos. Tá? Então tá lá. Mas assim, você ir mais pra esse lado da confiança te dá menos ansiedade, menos medo. Então você diz, cara, o avião vai cair. Eu posso dar uma voada aqui. E aí você e aí você entra num negócio assim você tá de carro no Uber e o cara começa a acelerar se você tá aqui você fica com medo e pode ter um ataque de pânico mas se você tá aqui você pode relaxar e curtir a viagem claro que isso aqui esse lado aqui não te dá a a, a desculpa para ser negligente e correr hum. riscos não, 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 o cinto, não é disso exemplo. que a gente tá falando. A gente tá falando do, que, do seguinte, ó. Por que, que muitas religiões preenchem um negócio muito, muito profundo no ser humano? Por que, que muitas religiões deixam as pessoas tranquilas? Porque ela está num processo de confiança. Ela tá voando. Ela sabe que vai morrer. E ela tá voando. Beleza, tô voando aqui. Eu não tô agarrada no avião. Então, você pode se agarrar no avião, não tem problema. Mas é que você vai perder o voo todo. <laughs> Entende? Uhum, é que e aí, por que, que eu pensei da, que a despersonalização me ajudou muito? Porque hoje em dia, quando um paciente depressivo me fala, cara, eu não consigo; quando um paciente que tem toque me fala, eu não consigo, eu não entendo que ele não consegue. Eu entendo que é os processos de defesa dele falando que ele não consegue. Eu entendo que ele está agarrado no avião e eu tento fazer ele se, se soltar e viver um pouco Pô, nesse ok. outro lado. Mas a despersonalização, eu pensei até quando tu falou, pode vir num trauma. Tipo, tu falou num acidente de carro, um trauma. mas tipo um abuso sexual também. Sim, muitas pessoas, muito comum. muitas pessoas. Quase todas as pessoas que, que tiveram algum abuso, elas vão sofrer despersonalização. E assim, o trauma, ele gera isso porque quê? Por que você se sente diferente em outro mundo, não sei o que Parece que você não é você. Pra você não viver o estresse daquela experiência que você está vivendo. É muito inteligente do cérebro é. fazer cara, isso. Cara, é né? genial, é. né? A evolução. Você te protege, no... <laughs> Genial. É tipo, sei lá, quando dá uma merda surreal no PC e, e ele entra em tela azul para não é. dar mais merda. É. Daí... Por que, que você desmaia? Porque tem alguma coisa acontecendo ali, o medo brutal, glicose, desliga o corpo para preservar alguma coisa. Então é um processo de defesa muito importante. Então se você olha, cara, o que, que tá acontecendo comigo? Não sei o que, não sei o que. Você vai para cá. Agora, se você olha, o cérebro tá tentando me proteger de um estresse. E veja, se eu não tivesse tido isso, eu não teria estruturado a minha vida. Eu não teria. Porque eu tava, cara, eu tava num lugar assim que. É surreal. Se eu ia continuar você... nesse estresse, se eu continuar... não tivesse atingido, ultrapassado o limite, tu ia continuar aquele quase. Limite, Exato, aí é o ponto. Se você tem despersonalização agora, ou vai ter um dia, você, você tá indo pra cá, né? Para cá, uhum. né? cá, esse é o caminho, esse é o certo, esse, esse é o certo e esse é o errado. Você está você indo para cá. Ou você está aqui na despersonalização, nesse momento, na despersonalização, ou você vai ir um dia. Porque uhum. você tem um traço de personalidade chamado neuroticismo muito alto, que predispõe você a ter ansiedade, depressão, pensamentos negativos, uma experiência ruim com a vida. Você tem um traço de, sei lá, de personalidade, de, de conscienciosidade muito alto. Então você é extremamente crítico, duro, bate em você mesmo pra tentar alcançar alguma coisa. Então, um dia ou outro você vai chegar num colapso. Então é melhor que chegue logo. É melhor pra tu, que tu, você hein? saiba quanto antes pra que a neuroplasticidade não faça esses esquemas negativos que você mas, tem. Mas pode que o cara morra Concretar. antes. Tipo, porque, sei lá. O cara tá muito estressado, mas ele não chegou no nível de, dar, de se Pode afastar, morrer, ele inclusive vai ter um infarto. É, inclusive os, os, os japoneses têm até um nome pra isso, né? O karoshi é morte de ataque do coração por estresse, que eles têm muito lá isso. O cara eles simplesmente eles muito, né? Ca... É, cultura mais... é uma cultura muito... Porque destruíram o país dos caras, e aí em uhum. 50 anos eles reconstruíram o país inteiro. Imagina a pressão dessa galera. Então hum. os caras estão trabalhando, tem documentários que mostram isso. Os caras estão trabalhando, de repente, morrem. A, a mulher diz ele estava trabalhando, estava aqui no computador e de repente ele morreu. E ele... pode que eles não tenham uma predisposição a despersonalizar? É, não tipo... sei dizer, mas provavelmente sim. Provavelmente Senão... deve ser uma cultura que tem muito isso. Inclusive, tem muito suicídio lá. Então, hum. as pessoas que têm despersonalização pensam muito em se matar porque cara nada faz sentido precisa uma analogia melhor que o computador é um disjuntor, disjuntor. quando é, um sobrecarrega exato, a reza, é uma desarma. analogia perfeita desliga Pô, Pra você não é. sentir aquilo que você tá sentindo é, é uma forma otimista de, de tu enxergar né que, que teve essa parada para ti e tu conseguiu mudar exato. o caminho é aquela coisa que eu, que eu falo no podcast lá você tem que ser aproveitista o que que é isso eu vou aproveitar, eu, eu tô desse lado da vida. Eu uhum. vou aproveitar, cara. eu vou cair lá, eu vou me esborrachar, uhum. mas eu vou aproveitar até lá, eu vou voar do jeito que der. Então, assim, eu tô com o bebê no colo, querendo estudar. Tem um monte de livro que eu comprei. Hoje mesmo fui lá e eu tenho uma compulsão <laughs> por comprar livro. Saí com um negócio desse tamanho da livraria. Aí eu tô lá com os negócios, eu tô lá ninando o bebê. Aí eu nino ele, 40 minutos. Eu boto ele na delicadeza. Quando eu coloco ele, eu tiro o dedinho, ele. bem Eu pego de novo. <laughs> Aí eu penso, cara, eu posso ficar puto e eu vou ficar com raiva do meu filho, que é um bebezinho lindo, que tem sete meses. Tem, tem culpa Ou eu mim. posso dizer assim, cara, eu vou aproveitar esse momento, porque esse é o momento mais propício para mim treinar a paciência. Então eu vou respirar e vou lembrar dos treinos de mindfulness que eu faço. Hum. Respira, sente o, o pé, sente a cabeça, sente a mão. Beleza, sente o bebê. Cara, olha para aquela criaturinha como se fosse um, uma criatura indefesa que só quer que você ame ela e tal. E aí, beleza, vai passando. Aí eu coloco o bebê de novo ali, bebe De novo! De novo, sobe aquele cortisol na hora adrenalina e baixa de novo. Então, assim, você pode aplicar esse raciocínio para tudo. Uhum. para tudo você pode escolher, pelo menos na minha cabeça, porque você tem livre-arbítrio, você tem um córtex pré-frontal que simula. Então, você pode olhar e dizer, cara. Eu posso ficar extremamente puto aqui e posso dizer que era só o que eu podia fazer no momento aqui, ficar puto. Eu uhum. posso dizer o, o exemplo que o Robert Sapolsky dá, né, do policial que dá o tiro. Eu posso ser o policial que dá o tiro e diz, cara, não tive escolha. Mas eu posso ter treinado mindfulness, por exemplo, ou eu posso ter um Rivotril no bolso porque meu psiquiatra deu. E aí, <laughs> eu tomo, me acalmo ou faço a respiração. Então, uhum. você pode aplicar esse raciocínio para tudo. Você pode dizer, cara. É o momento de eu aproveitar, de eu exercer meu poder ah, de controle, ou não. E né? isso tu conseguiu usar que tu estava dando antes o exemplo de, de ego, de, de medo de vir aqui e falar alguma alguma tipo besteira e tal. Tu, tu consegue aplicar para isso também? Tipo, como é que tu consegue aplicar para isso para tu não não ter mais esse medo de falar ou? É de falar e passar uma vergonha. Cara, eu acho que eu, eu faço muito. Eu, uma coisa que eu passo muito para os meus pacientes, tem um específico que ele adora isso, que é o, o termo que eu criei para poder explicar, é calibragem de pensamento. O que que é? Hum. Eu falei para Dani, eu tô curioso para ver o que, que a gente vai falar. Por quê? Porque eu certamente vou fazer isso de novo, né? Amanhã eu tenho outro podcast. Então hum. eu quero comparar o que eu achava que ia ser com o que foi, para mim calibrar o meu pensamento. Porque não faz sentido eu viver minha vida inteira tendo medos bizarros. De situações que não tem Tanto aquele período. potencial de medo uhum. Então eu sempre penso o seguinte Cara, eu tenho que calibrar O um nível de expectativa E de medo que eu crio E como está sendo? Está sendo maravilhoso <laughs> Mas Porque tu assim, imaginou que tu ia falar da calibragem de pensamento também? Sim Eu treino, ah, então, tudo, eu treino mentalmente que Eu vou falar no banho Eu vou comendo Tudo bem, tem, é, você tem que viver No presente, né tem que hum. aproveitar a comida. Mas eu adoro também ficar pensando em, em, em ah, aquele caso, daquele paciente. Vou falar isso, isso e isso para ele. E aquele podcast lá que eu vou fazer. Cara, eu vou falar uhum. isso e isso e aquilo. Mas se eu falar isso, as pessoas vão pensar aquilo. E aí eu penso: não, tá complexo demais, vou pegar a caneta. Uhum. <laughs> mas assim, eu fico pensando e, e, e treinando mentalmente. Porque tem, tem até alguns estudos que falam que. Você pode treinar até habilidades físicas mentalmente, né? Tem o estudo do, do basquete <laughs> lá. Eu tenho um paciente que, que toca violino e ele tá fazendo uma tese de doutorado que está estudando a prática mental. Aí uhum. bota dois grupos lá, um treina as sessões e outro treina uma sessão e as outras pratica mentalmente. Tipo, fica lá na, na E eles do... têm um desempenho parecido. Porque, sei lá, o cérebro acho que não sabe muita diferença de você. É Realidade, né? É. Tá, tá ali... Eu, eu também tenho esse negócio de... de, de pensar nas conversas, assim... Eu não sei se tu também tem... Tem... Tipo, tem. Ó, vai, vai, vai vir um cara lá... Falar sobre teu assunto, Eu, eu meio que simula a conversa na minha cabeça, né? Uhum. Mas a parada ali que tu falando do ego... Eu sou DJ, né? E aí, às vezes, eu... Cara, eu... Tipo, tem algumas festas que eu toco... Que são menos importantes que outra E eu preciso estar num nível de preparação menor... Tipo, uhum. lá, numa balada... Eu, eu vou lá tranquilo... Não preciso me preocupar... Vou lá e toco... Mas tem umas festas que são... Tipo, festa universitária que eu tenho que entregar mais energia, que é um show mais... Uhum. Uma performance maior. E, daí, às vezes, eu percebo que eu tô meio despreparado, assim. Eu acordo e eu tô... Pô, vai ter uma festa hoje, eu tô nem aí. Tô aqui de boa no PC, fazendo nada. Aí, eu meio que me preparo para entrar nesse clima e eu percebo que eu fico ansioso. Uhum. E meio que é essa ansiedade que me leva a estar tá no estado que eu preciso estar, tá, sabe? Exato. Mas eu, tipo, eu acho horrível, pô. Eu não queria precisar estar tá ansioso. que é uma merda estar tá ansioso. Não sei se... Sei lá, faz você sentido. Pode, você pode... Ser... Ter uma relação boa com a tua ansiedade. é um exemplo? Você tem uma relação ruim com a tua ansiedade. Beleza. Uhum. Cara, eu, eu sei lá, eu fiquei ansioso pra, pra vir aqui falar, uhum. mas isso não me despertou ataque de pânico ou sintomas de toque como eu tinha, porque exatamente fui trabalhando essa questão ao longo do tempo. Então o que, que eu penso? Cara, eu tô ansioso. Beleza. Daí eu começo a regular o pensamento. Penso assim, beleza. Por que, que eu tô ansioso? Porque eu tô com medo de ir lá e falar uma besteira. O que, que é besteira? Besteira é um negócio que eu não sei direito. Uhum. Beleza. Então, quando eu entrar num assunto que eu não domino, eu vou dar uma recuada. Ou, quando entrar num assunto que eu acho que é, é um assunto delicado, sei lá, que pode dar algum problema, eu vou ser muito específico no discurso. Eu vou tramar muito bem as palavras. Uhum. Beleza, daí a ansiedade de, diminuiu. Aí eu pensei, tá, mas eu não sei o que eu vou falar. Daí eu penso, bom, que situações na minha vida que eu nunca sei o que eu vou falar e acaba dando certo. E, ou seja. Entendi. O meu sistema de medo vai subindo e aí o córtex pré-frontal modula, sobe e modula, sobe e modula, até que o sistema límbico diz: tá, meu, o cara não vai deixar, chega, sabe? Tu encontra uhum. um mecanismo. É, vai. botando, mas daí às vezes tem que botar no papel, escrever. É, ou... pode escrever, mas é isso, isso que a gente faz na clínica, o tal do questionamento socrático, é isso, você questiona o medo, sei lá o que, até não ter mais pra onde correr, né? E se você parar para pensar e, ra e raciocinar e for na lógica, ju justamente, quase sempre na tua vida tá tudo muito certo e uhum. pouca coisa errada. Eu já atendi uhum. pessoas morrendo com câncer, eu trabalhei no hospital no meio da pandemia, atendi a médicos, enfermeiros, que morreu familiar, morreu de um ano. Cara, posso falar com 100% de certeza, assim, ó. A maioria do tempo que você tá vivo tá tudo dando certo e você está focado no que está errado e aumentando essa experiência porque o teu viés atencional está focado ali e, e claro tem situações que são terríveis tem, mas mesmo assim você pode melhorar elas ou piorar você pode é, fazer com que aquilo seja mais sofrido tem mas, uma frase que eu acho que tem a ver não sei de quem que é mas é tipo se um problema não tem solução solucionado está está resolvido isso isso, isso aí eu acho que é uma frase que exatamente e se ele tem solução Boa. você se ele tem solução e se você presume que você tem controle ou algum tipo de controle dá para chegar numa solução dá para melhorar mas assim é... e daí, daí por exemplo fiquei pensando assim né eu não sei o que a gente vai falar, beleza? Eu não sei o que, que a gente vai falar, mas certamente a, alguma coisa boa vai acontecer disso. Ou eu perco esse meu medo de quando eu não sei o que falar, as coisas vão dar errado. Ou vai dar tudo errado no sentido de que vai acontecer o pior do que eu, que eu penso. Uhum. Mas quase nunca acontece esse, esse, esse quase nunca acontece de, de acontecer a pior coisa que você pensa. Uhum. Mas quando acontece, o interessante é o quê? Você se adapta depois daquilo. Para pra pensar em dez situações terríveis que você passou na vida, que te marcaram, assim, no sentido de a tua vida tá indo pra cá, aconteceu aquele negócio terrível e você foi pra cá. Aí, naquele momento, cara, você achava que ia morrer, que não sei o quê e tal. Aí, agora, você fala e dá risada sobre aquele, aquele, aquele assunto, uhum. né? Sobre aquele tema. Então, assim, o organismo vai se adaptando, o teu cérebro vai se adaptando, né? a adaptação idônica que falam, os teus níveis de felicidade tendem a ter um limiar ali X, que ele, você ganha X mil dólares, X, X mil, ele vai ser aquele limiar, vai voltar, né? Então, por exemplo, ansiedade, toque, tudo, a pessoa não, não entra em contato com aquilo que ela teme, por não entrar em contato com aquilo que ela teme, ela não se adapta, e por isso a sensibilidade àquela coisa vai aumentando, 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 e aí, a pessoa fica com cada vez mais medo daquilo. Então, provavelmente, se você fizer essa coisa que eu falo de calibragem de pensamento, vou fazer um show agora. Como é que eu acho que vai ser? Eu acho que vai ser assim. Aí você faz o show e sai diz, como foi. Cara, se você fizer isso, você vai olhar que, nossa, não faz o menor sentido. São... Eu tô sempre aprendendo, tô sempre melhorando. Porque, cara, se você se concentrar em viver, você vai fazer isso. É. É, é o que o cérebro faz, ele se adapta, uhum. faz as coisas cada vez mais rápido e melhor e vai criando heurísticas, né? Em vez de eu ir para cá, para cá, para cá, para cá, para cá, da primeira vez eu vou para cá e para cá. Na segunda, na terceira eu já vou direto aqui, né? Uhum. E na quarta eu já sei que é lá, não preciso nem ir. Até que para vir aqui, né, a gente faz isso, se tu for pensar, tipo, às vezes assim. o cara Fica pensando, porra, como é que vai ser, não sei o que, não sei o que. Dá é. uma ansiedade, principalmente no começo. Cara, agora, mesmo se eu não tiver estudado nada sobre o convidado, eu sei que a gente vai hum. fazer e vai ser bom. Exato. Entendeu? Ah. Porque a gente traz pessoas interessantes e a gente, nós somos pessoas curiosas. É. Então, é a química que Exato. sempre vai acontecer naturalmente. Né? Exato. Mas isso é o que Você modulando o teu sistema límbico pela neuroplasticidade de tanto que você fez... Você se é. adaptou em fazer, portanto, você não tem mais sensibilidade aversiva. E também você modulou tanto a tua circuitaria do córtex, que é o que associa e projeta, que ele olha e diz: Cara, sistema límbico, calma, tá tudo certo. Além de a gente já estar tá adaptado a isso, sempre dá certo. Eu sou curioso, ele também é curioso, então vai dar tudo certo. Mas essa situação aversiva ela é prazerosa de certa maneira, né? Ou não? Uau! Todas! Tipo, sei lá, vamos supor que eu ponho uma meta pra ti agora, ou, ou pro Ramon, sei lá. Ah, o Ramon vai pular de paraquedas, tá ligado? Ah, sei sim, lá. Sim. Tem, eu acho que tem um prazer na atenção. Tipo assim, porra, eu, eu sinto muito prazer de. Cara, quando, quando começou isso aqui, cara, e entrar ao vivo e até tantas pessoas assistindo e eu tava nervoso. Porra, é uma delícia, na né, real. Sim, é verdade. Tipo, é prazeroso. E tem, tem condições que são. Um que são uma coisa extremamente intensificada disso que você está falando, que é o seguinte: as pessoas que fazem práticas sexuais, né, BDSM, é, boundary, não sei a sigla, o que, que se eles amarram. fazem se amarram, se batem e tal. Então o que, que eles estão fazendo? Eles estão treinando o limiar de ansiedade num ponto que é muito intenso. Então se você vai ver a Mida lá, né, ela tem, tem quando você tá excitado ela ativa quando está com medo também tem lá dentro da amígdala uma divisãozinha onde você vê é, áreas que estão responsáveis por sexualidade impulso sexual e agressividade então você vai treinando uma situação aversiva porque você quer você vai ver um filme de terror Por quê? porque que é prazeroso porque o teu corpo excita e inibe excita inibe então você ao mesmo tempo você vai treinando experiências emocionais sensoriais tem muita coisa que a gente vive, que a gente vê nos filmes ou nos livros e a gente acha que é assim, tanto é que tem muito relacionamento patológico por conta disso. Você vê muito filme e muito romance extremamente patológico sendo retratado como uma coisa linda. Então você vai treinando o teu sistema de enfrentamento e também essa parada da, da tensão e relaxamento, que é uma coisa que o cérebro gosta muito. Por que, que a gente gosta de música? Se você vai estudar o sistema tonal da música, tem a tensão e a nota que dá a tensão e a nota que relaxa. É a nota dominante que a gente chama, eu acho que você toca, né? Então você tem lá, toca um Dó, aí toca o um Ré. O Dó é a tônica, o Ré causa uma tensão. Toca Dó de novo, relaxa. Por quê? Porque você tava na selva e você precisava de tensão e relaxamento. Pra poder se proteger e para poder sobreviver e procriar, você precisava que isso fosse bom. Que não fosse ruim, isso. Então, mas, mas é incrível, né? O, o é, jeito que o cérebro é muito é, incrível, né. é muito incrível. E, e dos animais é, de certa forma, assim ou não? Tipo, por exemplo, é, sei lá. Não tem como um cachorro assistir um filme de terror. Mas o, ele, ele busca essa aprendizagem em situações desconfortáveis ou não? Ou ele Cara. simplesmente evita? Eu não sei, eu não entendo muito de psicologia animal, mas eu imagino que esse, esse treino de coisas ruins, ditas ruins, que na verdade a gente tem que quebrar essa palavra ruim e dizer assim, desconfortáveis. Esse treino de passar por situações desconfortáveis é, pra aprender, eu acho que é uma característica muito humana. Eu acho que deve ter animais que fazem algum tipo de brincadeira, eu já vi alguma coisa assim, uma brincadeira, sei lá, que... O vi... cães macacos, brincando de lutar. É, já vi alguma coisa assim, macacos que fazem algum tipo de brincadeira. Mas com esse, esse propósito associativo do ser humano, né? De eu pensando e, e, e eu criando cenários. É, eu acho que pode até ter, mas talvez o cérebro humano tenha isso numa intensidade muito grande. É, vê até na música isso é, né? Quando você, por exemplo, pega... Eu lembro de um documentário que eu, que eu vi do Black Sabbath, que eles falaram, cara, as pessoas vão pra assistir filme de terror. Por que, que a gente não faz uma música de terror? E aí fala aquelas coisas. Whoa. Umas músicas bizarras. Tá, é e, e eles, ah, as pessoas gostam. É, mas por que, que as pessoas gostam disso? Porque usa sistemas do cérebro primitivos e eles estão ali foram selecionados, né? Foram-se. Foram se, é, se perpetuando... É que, se perpetuando e... É basicamente isso, assim, né... Basicamente isso que a gente faz... Tu diria que isso é essencial... Tipo assim, pra gente... O que, que tu diria que é essencial para a gente viver bem, assim... O ser feliz a gente já sabe que não dá... Essencial para viver... Viver, viver bem. bem, assim... Depende em que sentidos, né... No sentido material, você precisa de uma quantidade... X de dinheiro, né... Porque, cara, eu tava lá... Cinco anos atrás ganhando 200 reais por mês para limpar a casa da minha avó para fazer minha faculdade cara eu não conseguia fazer um podcast porque 300 reais no microfone era <laughs> o que eu tinha para ir pro ônibus né? então não tinha como então eu era extremamente frustrado nessa parte né? outras partes eu não era frustrado porque estava estudando não tinha muita responsabilidade e tal mas assim você precisa de uma base material você precisa de uma segurança sei lá, social você precisa de uma pessoa ou de algumas pessoas é, assim, a variável mais importante de todas é, é o relacionamento, na verdade tem um estudo de Harvard que foi feito durante 75 anos o que, que eles fizeram? vamos pegar essa galera aqui 1919 acho que começou o estudo vamos, vamos seguir esses caras até onde dá e aí quando terminou o estudo algumas pessoas tinham 19 anos quando começou e, outras, e quando terminou tinham 91 então foi um dos estudos mais longos. E aí eles eles viram que as pessoas que estavam melhor na, na, na velhice, elas, elas eram pessoas que durante a vida delas, os marcadores na vida foram... Eles foram pegando vários marcadores. Ah, será que essa pessoa ficou rica? Será que ela estudou não sei aonde? Será que, será que ela se exercitava? O que, que essas pessoas que estão bem aqui fizeram durante a vida? E eles foram achando os pontos... E se, os pontos mais significativos, que davam mais variância, eram relacionamentos de qualidade. Então, cara, se você tem uma pessoa que você se sente confortável em falar coisas para ela, e você é você, tanto é que uma coisa que eu falo pros meus pacientes é assim, eu não sei se eu tenho um relacionamento tóxico. Cara, faz o seguinte, fica um mês sendo você. Fala <laughs> o que você fala para os teus amigos, uhum. sabe? Se, você mesmo, assim. Cara, eu sou assim, eu falo isso, falo isso. Se a pessoa se afastar de você... Opa, é um sinal ruim, né? Então assim, você você vai ter todas as suas tendências de personalidade, que são coisas rígidas, dá para mudar, mas são bem rígidas, uhum. e elas estão apontando para cá. A pessoa que você tá, tá te empurrando. Então tá gerando estresse fisiológico sempre no teu sistema. Então, você vai adoecer uma hora ou outra. Então, você precisa de condições materiais, você precisa de, por exemplo, se você tem superdotação você precisa de uma nutrição intelectual você precisa aprender muito então se assim, depende muito da, da depende de quem mas coisas genéricas assim um relacionamento de qualidade mas, condições... mas não dá para ser feliz sozinho tipo nessa questão do relacionamento tipo uma pessoa que vive sozinha dificilmente ela será feliz tu eu não sei que... se eu não sei se você consegue encontrar eu não sei se você consegue encontrar sentido quando você está completamente sozinho. Cara, eu tava fazendo um negócio é, no sábado. Eu sentei para meditar. A minha mãe, e a Dani e o Miguel tinham saído. Eu sentei para meditar. Eu, eu eu gosto de meditar às vezes para treinar, não pensar em nada, né? Treinar, trazer meu pensamento pro agora. E às vezes eu gosto de ficar lá só criando cenários mirabolantes. E eu pensei assim, cara. É, o que, que eu faria se eles não voltassem? E eu pensei, cara, quando eu pensei nisso, me deu um gelo. E aí eu pensei, cara, eu acho que. Eu, eu acho não. Com certeza as pessoas estão numa hierarquia de valores, para mim, lá no topo. Né? Beleza. Você tem sucesso financeiro. Você é o cara milionário, zilionário. Uh, pensa assim: o mundo vai acabar daqui a 24 horas. O que, que você vai fazer? <laughs> Se eu tivesse as 24 horas, eu ia dizer... Cara, eu vou ficar com, com o Miguel com a, com a Dani. Eu vou curtir eles e tal. Eu não vou me preocupar com questões financeiras. Quanto tem na conta, não sei o que. Porque essas coisas, elas servem pra é, Servem como um valor para mim conseguir aquilo que é mais valoroso de todos. Que é as relações de qualidade. Isso para mim. Você pode ter outro valor, mas ele pode mudar de acordo com o autoquestionamento ou com experiências marcantes. Então tem muita gente que chega num sucesso profissional com 50 e poucos anos. Eu já atendi pessoas assim e eles dizem cara, eu, eu cheguei e aí não sei o que fazer agora, não sei. Por isso tem muita depressão quando a pessoa para de trabalhar e tal, não sei o que fazer e não sei para onde ir perdeu o sentido, sentido. porque porque o cérebro é desenhado para relações sociais tem aquele livro do Matthew Lieberman que é social né social ele vai falar lá de um monte de circuitaria do cérebro um monte de coisa lá que funciona que que, que... o argumento dele é que cara não tem como dissociar social de cérebro pelo menos cérebro humano né ah, o cérebro não existe para relações sociais ele existe para movimento né os seres que não precisam se, se alimentar se movendo, eles não têm cérebro. Eles ficam lá recebendo a energia do sol. Tanto é que tem um, um animalzinho, não, vou lembra, não se vou lembrar o nome dele agora, que ele, ele, ele tem cérebro e aí ele se movimenta. Aí ele se gruda na terra e o cérebro dele é digerido por ele mesmo, porque ele não precisa mais do cérebro. E aí por isso que os pesquisadores falam, né? A Susana Herculano fala também, o cérebro, a função dele, evolutiva é o movimento, você, você, se você tem cérebro, você é um ser que evoluiu de seres que precisavam se mover para comer. Então assim, você não precisa do social. O cérebro não foi desenhado para uh, para esse para esse fim do social. Mas para o ser humano se mover precisa do social, porque lembra, hum. você tá na selva com um bebê fazendo. Bah! Cara, você precisa de um bando para sobreviver, senão você não vive. Um filhotinho de cachorro faz Um filhotinho não, de gato faz Cara, eu vi esse dias um vídeo de um filhotinho de girafa nasceu e já teve que fugir de um predador. Eles nascem prontos é. pra... Então assim, se não for se não for um clã para te proteger, você tá Não tem? <laughs> então assim, você eu acho que o que, que você precisa para pra... viver bem é eu acho que a coisa primordial é sentido, você precisa ver sentido nas coisas, né? faz sentido o que eu tô fazendo, faz sentido o mundo ser assim, e aí cada pessoa tem que buscar um sentido, por exemplo, um sentido para mim é, eu, ve eu olho pro mundo e eu vejo, cara, tem muito sofrimento no mundo, tem um monte de sofrimento que as pessoas sentem e não sabem o que é, como lidar, e tem um monte de sofrimento que é desnecessário. Eu posso ajudar as pessoas a diferenciar as coisas e eu posso ajudar de, de, de elas. Não de qual que seria o desnecessário. Você quebra a perna. Uhum. É um sofrimento. Eu, eu falo sofrimento primário e secundário. Primário é você quebrou a perna. É um sofrimento inevitável. Você quebrou, uhum. dói e você vai chorar e vai doer, beleza? É inevitável. Mas você pode ficar reclamando que tá com a perna uhum. quebrada e que encheção de saco, essa minha perna, e encher o saco do teu pai, da tua namorada, sei lá, porque aceitar. você tá Ou você pode dizer, cara, esse sofrimento é inevitável. Eu vou aprender a lidar com ele e eu vou, eu vou isolar aquele que vou precisar de sabedoria para poder isolar o sofrimento que não é necessário e que é evitável e vou poder minimizar ele. Então, meu sentido é assim, eu, eu quero ficar com as pessoas que eu gosto e passar tempo com elas e aproveitar a vida com elas. E para trabalhar eu quero fazer isso. Eu quero ajudar as pessoas a lidar com esse tipo de coisa. Uhum. Então isso isso não faz você chegar com 50 anos e dizer... Cara, cheguei. Não tem mais nada. Porque, porque vai ter alguém nunca programa vai acabar. Sim. Sempre vai ter. Eu alguém. diria que é uma boa estratégia ter um propósito um, infinito. Total, total. Mas, né? é, mas é meio paradoxal talvez, porque é um problema que tu nunca vai resolver. Nunca vai resolver. Mas sempre vai fazer você se mover. Sempre vai sim. fazer você andar. Né? O... o eu, eu, eu roubo isso do Victor Frankl Ele fala: você tem três formas de ter sentido na vida: trabalhando numa causa, amando alguém ou uhum. é, transcendendo o sofrimento. Aí isso é que é muito foda, porque o Victor Frank passou por um campo de concentração nazista e ele viu isso na prática, ele sentiu. E ele viu pessoas que ele disse assim: cara, quando a gente via uma pessoa acender um cigarro, a gente sabia que ela tinha 48 horas de vida no máximo. Por quê? Porque você tá num campo de concentração, um cigarro é um negócio que vale um absurdo. Né? Um cigarro é uma coisa assim. E aí ele fala assim, quando a gente viu o nosso amigo fumar três cigarros, a gente pensava, cara, ele desistiu. Ele não vai mais tentar. Porque ele perdeu o sentido. E aí ele viu o quê? Pessoas que entravam lá e diziam, cara, não tenho mais ninguém, eu perdi meu trabalho, porque meu trabalho, o nazismo ele destruiu, sei lá, sei lá o que. Não tenho mais um sentido. E aí, esse era o cara que fumava três cigarros e, e tentava se suicidar apertando na, na cerca elétrica. Então, ele falava. Eu, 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 e ele, é interessante que ele entrou lá. A história do Victor Frank é bem interessante. Ele entrou lá com um manuscrito sobre o sentido da existência e tal, e como que isso modula o ser humano, e roubaram dele. E ele disse: Cara, a partir de agora, o, meu, o sentido da minha existência é recuperar essas coisas que eu escrevi, de alguma forma. Então ele catava todos os pedacinhos de papel higiênico e tal e tentava botar ideias que ele tinha criado naquele manuscrito pra... E aí ele saiu e conseguiu publicar o livro, né? Em busca de sentido é o nome do... de um dos livros dele. Que foda, e aí... Assim. É, por que que eu tô falando isso? Por causa do sentido, claro. De, e transcendência. Aí... de transcendência do sofrimento. E aí ele disse, cara, uma situação brutal como o nazismo a gente viu na prática eu vi na prática, ele fala como as pessoas perdendo o sentido elas se atiram na cerca e elas morrem elas, elas não, não tem porque se você for ver o dinheiro é o que o dinheiro é um, é uma convenção tal se eu te der 50 reais para você me deixar entrar no teu carro para te dirigir e tal aquele papel não tem valor nenhum o que tem valor é a confiança que aquele papel funciona como moeda de troca e tal então eu tenho um monte de papéis de que, que funcionam como moeda de troca. Pra quê? Pra curtir com quem? Uhum. <laughs> pra sei lá. Qual o sentido? Você vai fazer o quê? Você vai ir para Paris num jato. O Wesley tava falando, né? vai, o cara fica puto porque não pode ir para Paris num jato, mas você vai lá e chega lá. E aí? E aí? Uhum. Você vai falar com alguém pra flertar e tal. Mas pra quê? Então, sempre Olá. vai vai ir, uhum. vai acabar no sentido de uma pessoa. Tipo, é. tem até a questão de ego, né? Ah, eu, eu quero ir pra Paris pra tirar uma foto e mostrar pra essa pessoa que eu sou rico. É. A, ainda tem pessoas ali, porque tu tá querendo se mostrar pra outras pessoas. Tem assim. pessoas sempre. Né? Teu sentido tá no ego daí. Isso. E, é, e que tá relacionado com ]ção. alguém, de qualquer forma. Nunca, é. tipo, se associa de. Mas, de mas no fundo, quando tu dá um zoom de fora assim, nada tem sentido daí. Pois é, eu tenho um pensamento é. que... Eu queria conversar com alguém que... que quer é destrinchar isso para poder ver o que, que acontece. Acho que o é um filósofo, né? É, mas é o seguinte, ó. Uma caneta tem um sentido, tem até tem um fun uma função, né? É escrever. Beleza, caneta tem uma função. O copo tem uma função, o microfone tem uma função. O átomo tem uma função lá, o elétron também, o próton também. Beleza. As partículas subatômicas têm função. Tá. As ondas eletromagnéticas têm função, beleza. A sociedade humana tem uma função, o planeta tem uma função. Mas tudo junto? Daí não. Daí, daí não, tem. não tem. Eu fico pensando, cara, como assim? Por Mas que... a sociedade humana tem... Uma... Qual seria a, a função da sociedade humana? A função da sociedade é, sei lá... Você, você tem... Se você tivesse um humano só, na, na, no primitivo lá, uhum. ele não teria chegado até aqui. Então foram diversos clãs, ah, agru, agrupamentos de 150 pessoas, mais ou menos, para você perpetuar e conseguir sobreviver. Sim. Aí você tem, por exemplo... Tem aquela vez que, que a polícia parou de trabalhar, não sei o quê, a galera saqueou tudo, né? Então, tem toda uma estrutura hipercomplexa que governa impulsos né, primitivos que a gente tem, uhum. né? E, e mas a, mas e acaba tem... que, tipo, é meio que o, o sentido do gene, né? O objetivo é se perpetuar só. Tipo, toda Isso. a vida é só esse objetivo dela, primordial, né? De Eu certa acho, forma. Acho que sim. O, o, esse, esse, o gene egoísta, né? A hipótese do... Uhum do Richard Dawkins. Mas aí quando tu vê do universo de fora, tipo talvez é. o universo só queira expandir. Mas é, mas é esse que, é esse que eu penso, sabe? Isso que eu penso. Uh, depende do que, que você quer dizer com sentido, né? Mas se sentido é algo existir dentro de uma, de uma, de uma ordem, dentro de um, uma ordem não? Vamos usar a palavra função, acho. Dentro que é melhor. De, uma função. É, de uma função. Algo existindo dentro de uma função, isso é ter sentido? então tudo tem sentido o todo total tem sentido nem sei o que, que é esse todo total né mas ele também tem um sentido porque, mas é que eu digo assim ah, como tipo, é que vai existir cara tipo o seu meu deus isso pode dar gatilhos né <laughs> mas cara quando eu morrer que diferença faz para terra para a sociedade para o universo quanto mais um alto tu dá Menos tu vê que tu não faz diferença, cara. Tu é uma quantidade de átomos que está organizada dessa forma aqui e tu vai Exato. desorganizar para baixo da Terra, sete Exato. palmo e, e foda-se. Mas esse esse, esse aqui, isso que você está falando, é o nihilismo né? Falta de sentido total da filosofia, o niilismo. E, e quando você fala isso dessa forma, você pode colocar. A pessoa que ouve pode colocar o argumento dela mais para esse lado de eu vou jogo. me agarrar no avião, entendeu? Hum. Eu não vou aproveitar, porque todo o sol vai explodir. Beleza, o sol vai explodir e vai dizimar com tudo. Mas o, o teu pai tá sofrendo por alguma coisa que você pode chegar e dizer: pai, tá tranquilo. Nossos problemas não, não, não existem mais. A gente tá de boa. Entendeu? Então uhum. você fica assim, cara. Eu fico olhando. É igual a parada do, do, do justiceiro que quer resolver o problema do mundo e tal. Na faculdade tinha muito assim. Eu ia lá na. na... Eu não conseguia participar de grupo nenhum na faculdade, eu era o, o outsider total. Aí eu ia lá no grupo do CDF, eles estavam lá estudando. Eu ia na cantina, tinha a galera fumando maconha e falando de todos os problemas socioeconômicos que existem na Terra. Aí eu voltava amanhã, tava a mesma galera lá. Voltava amanhã, nove horas, tava lá, oito horas, tava lá. Eu pensava, cara, os caras estão querendo resolver o problema do mundo. Mas eles não vão na aula. <laughs> e não, eles vão atender alguém depois, entendeu? Uhum. E como que o cara vai? Cara tinha gente da, da, do direito lá, militando lá no, no negócio do diretório de estudantes. E eu pensava, tá, os caras são gênios que já sabem tudo ou o professor é muito bosta para eles isso. e eles não querem. Então assim, cara, não tem sentido nada, não sei o que Beleza, pode até ser. Mas você, tá, você pode ainda piorar. Sempre você pode piorar. É. Esse que é o detalhe. Então você sempre pode piorar. Aí se o cara diz: beleza, nada faz sentido. O sistema financeiro é uma loucura. A sociedade é uma loucura. A vida é uma loucura. A gente vai morrer. As nossas células deterioram. Não sei o que. Beleza. Mas ainda assim tem gente que pode sofrer menos se você fazer alguma coisa. Se você presumir Sim. que você tem livre-arbítrio ou controle e fazer alguma coisa, você pode. Você pode fazer alguma coisa. Mas, né? é, mas é que num sentido global, cara, aquela pessoa que tá sofrendo, se ela simplesmente deixar de existir, também não faz diferença nenhuma. Só faz diferença para ti, pra ela, pra quem tá em volta, assim. Não entendi. Tipo assim, nunca vai ter um sentido. Esse sentido que tu. A pergunta que tu fez, geral, tipo, qual o sentido de tudo, né? Uhum. Nunca vai ter a resposta. Tipo assim, porque, sei lá, se tem uma pessoa sofrendo, um, um familiar meu tá sofrendo, cara, tu não conhece ele, tu não tá uhum. nem aí. Se ele morrer, porra, pra mim vai ser terrível. Mas para ti, meu Deus. Sim. Agora imagina para mais longe ainda, assim, tipo... Sim, não, você tá não querendo dizer que... O sofrimento de, sei lá, de, do meu pai não interfere no teu, Isso. por exemplo. Mas eu acho que interfere, porque... Porque, cara, é uma loucura. Eu tava, eu tava há... Quanto tempo atrás? Um ano atrás eu tava... Não, um ano não. Um ano e meio atrás eu mostrei uma foto pra Dani do Andrei, do Wesley e do João diz cara eu queria estar muito conversando com esses caras agora tipo a gente está lá no, no a gente faz reunião lá cada quinze dias o João está lá o Wesley também aí eu olhava lá vocês conversando com o Wesley eu pô eu queria ir lá no negócio agora eu tô aqui eu podia dizer cara nunca vou chegar ali não sei o que, eu, as coisas não têm sentido mas o que que eu tô querendo dizer é, o mundo parece muito distante, mas na verdade não é. Tem, tem um, até um estudo que fala que você tem seis pessoas de ligação com qualquer pessoa na Terra. Então você é. gosta muito do, lá, do, Jordan Peterson. Você conhece um cara que conhece um cara que conhece um cara, chegou em seis, esse cara conhece o Jordan Peterson. Ele é amigo do cara. Caramba. E na verdade, sei lá, eu acho isso. É, tem, tem um filme bem interessante, que é um filme bem antigo, bem desconhecido, que que é o filme, o nome do filme é Corrente do Bem. Que ele faz assim, o, o. Tem um trabalho de escola, que, que as galera, o pessoal tem que fazer. E aí o professor diz assim, você tem que ajudar três pessoas. É isso que você tem que fazer no trabalho. Aí o gurizinho é, decide ajudar ele mesmo, o professor, a mãe dele e mais não sei quem. Aí ele junta os dois, eles casam e tal, e as pessoas começam, né? Fazer uma. Começa uma regra de três. Uma. uma... Uhum. Uma, uma, pirâmide, uma, assim. uma equação exponencial. Uhum. E aí passa na TV e tal, e tipo, o mundo inteiro entra naquela... É, naquela, naquela espiral ali de... E assim, isso é uma coisa que pode acontecer. Deve acontecer, Sim. na verdade, né? Você tá puto, aí você xinga o cara do Uber. Aí o cara do Uber xinga a mulher dele porque você xingou ele. Uhum. E aí a mulher dele xinga o filho. Aí o filho uhum. xinga o outro cara, que esse cara cresce e vira... No... Cara, eu acho que é um efeito em cascata pô, bizarro. Isso aí é tipo a explicação do, do karma, sei lá. Eu não sei. Não, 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 não tipo, parece. A do karma é do. Tipo, ó, ah, se fez uma coisa ruim, ah, algo sim, ruim sim, vai algo acontecer de volta certo. pra ti. É, é certamente. O mundo é. Todo, em, todo conectado. Tem muita conexão. Pô, agora eu acho que eu tô aqui Poma. tendo em karma, pô. Cara! Pô, agora pode <risos> ser velho. <laughs> é, tem tem uma, uma parada que eu penso que é a seguinte, ó. Eu, tá, eu atendi uma vez uma mulher que ela sofreu abuso na infância e ela. Ninguém sabia. Só eu e ela. Porque ela não falou para ninguém. E, e ela falou só pra mim e nunca contou pra ninguém. Os filhos dela não tinham a menor ideia que ela passou por isso. O marido não tinha a menor ideia. Ninguém. Cara, você olhava a mulher assim, você não dizia que ela tinha sofrido isso. E, e tá, a gente pode entrar nas. nas em toda a questão de, de quão ela teve de quanto ela teve possibilidades de não reagir disso de uma forma traumática. Na verdade foi, ela foi extremamente traumatizada. Mas o que que eu tô querendo dizer? Ela tentou deixar o sofrimento dela. Pra ela você. emparedou o sofrimento dela. Então os filhos dela não sofreram o abuso. Ela quebrou a corrente quebrou, do mal, quebrou. Então assim, eu tava passando uma vez por um por um monte de pedra, um monte de pedra e tinha uma plantinha assim naquela pedra. Hum. E eu pensei assim, cara, essa essa planta me lembra aquela paciente. Por quê? Porque ela tem todas as possibilidades do mundo para ser uma pedra, mas ela resolveu ser uma flor. <laughs> ela resolveu fazer dizer: "Cara, eu não vou, eu não vou". Tipo, cara, eu passei um estresse brutal na minha infância assim. Meus pais brigavam muito e tal. Na adolescência, tive depressão, tive muita coisa. Então eu podia, por exemplo, tratar a Dani extremamente mal e ser um pai muito ruim pro Miguel. Eu podia fazer isso, porque eu estaria muito justificado pela minha infância, inclusive se eu dissesse que eu não tenho livre-arbítrio, que as coisas são pré-determinadas, que eu só tenho essa possibilidade. Mas eu disse: não, eu não vou fazer isso. Por quê? Porque eu adquiri muito conhecimento. Daí, uma das coisas que eu anotei aqui para falar sobre o livre-arbítrio é isso: você tem mais livre-arbítrio quando você tem mais conhecimento, e mais clareza, e tá mais presente. Então, assim, ah, eu tô bebendo aqui. Os meus amigos, toma um, beleza, tomei. Cadê o livre-arbítrio? Você agiu por impulso. Agora, peraí, o que que tem aqui? Cara, eu, eu vou tomar isso aqui. Beleza, isso aqui é vodka. O meu córtex pré-frontal vai parar de funcionar daqui a pouquinho, eu vou falar um monte de, me... de besteira. Ressaga e aí? Amanhã. amanhã eu vou ter uma ressaca. Ah, será que... Aí você tem mais possibilidade de, de, uhum. de controle inibitório. Mas assim, isso, isso é o que eu acredito. Então essas coisas são crenças... Uhum. não são verdades porque como é que você vai dizer que o sentido existe não sei o aqui são crenças eu escolho acreditar nessas coisas consequência disso os meus pacientes se beneficiam as pessoas que ouvem meu podcast também se beneficiam mas sei lá eu poderia ter escolhido totalmente diferente no passado entendi é o cara foi a melhor resposta possível eu nem, é... não consegui calcular essa resposta de forma alguma cara quando eu falei <laughs> o mundo é uma sacanagem sem fim e vamos aí Fazer o que der na dele. <laughs> A única pessoa que eu acho que é importante tu, tu falar, mesmo as coisas ruins até, é com uma pessoa que vai te ajudar, no sentido de um psicólogo, um psiquiatra, tipo... Exato. Fale tudo para ele, Exato. né? É, mas assim, eu não digo que você não pode falar o que Sim. aconteceu. Só você... Não, você não pode se você, reagir negativamente. Se você né? quiser falar, você pode. Inclusive, tem muita gente que sofreu abuso, que só só fala porque ouviu alguém falar. Então, ah, beleza. É... Eu sou um psicólogo que estou falando aqui que tive depressão, tive sintoma de pânico, tive despersonalização. Talvez um, algum psicólogo de, ah, não, psicólogo não pode sofrer. Vai olhar e dizer, cara, não, mas médico também tem gripe. Então, o psicólogo <laughs> também pode ter depressão. Vou é. falar que eu tive também. Uhum. Então, assim, você pode, mas o propósito que define a diferença, Sim. Assim, né? Eu vou fazer isso para quê? É, sei lá, tem pessoas que não tiveram essa possibilidade ou não quiseram. É muito difícil você pegar e dizer, beleza, esse cara aqui sofreu abuso, esse aqui também. Esse cara aqui maltratou o filho, esse que não. Qual que é a diferença aqui? Bom, uma das coisas é, o cara teve possibilidade de, de ação. O sistema dele não ficou tão danificado emocionalmente que ele pôde agir. Mas a outra, talvez esse cara aqui teve conhecimento, informação. Então ele pôde pensar, cara, o meu filho ele, ele vai ter um sistema de eixo HPA super ativado. Ele vai ser um cara estressado, ansioso, se eu estressar ele. Então eu vou fazer o que for para mim frear isso. Então, assim, eu acho que conhecimento, clareza, é, empatia, você achar que as coisas têm um sentido, Pode fazer com que você trave isso. Mas enquanto a gente não sabe o que é especificamente que faz você uhum. ter algum tipo de controle e, e não ter. Eu acho melhor a gente incentivar as pessoas a achar que elas podem ter. Uhum. Né? Ou seja, senão eu posso falar para todo mundo, cara, seja uma pedra. Seja mais uma pedra. Seja mais um tijolo no muro, que nem o Pink Floyd fala. Tu diria que uma pessoa, quanto mais inteligente ela é, quanto mais conhecimento ela tem, mais feliz ela é. Ou depende, ou, sei lá. Eu acho que a, a, a inteligência aumenta na proporção que a tua possibilidade aumenta tanto de sofrer quanto de, de ter uma vida mais interessante. Uh, se você tiver uma inteligência muito grande, um pensamento muito acelerado, tal, por exemplo, superdotação, e não tiver um apoio emocional, você pode sofrer muito mais do que se fosse mais ignorante. Sei lá, você pode olhar para o mundo e olhar e dizer que tá uma catástrofe. Cara, tem gente, hoje de manhã eu tava tomando café tinha um cara que ficou uma hora e meia dentro do celular dele, sabe? O cara ficou dentro do celular. O que eu quero dizer? A, a, a existência dele estava ali dentro e ele não estava vendo nada. Então você pode dizer, cara, quando eu comecei a estudar psicologia em 2013, não existia isso. Então o mundo está pior. Então você pode dizer isso, mas você também pode ler o livro do Steve Pinker lá, O Novo Iluminismo, e você vai ler todas as coisas que o cara lista que estão melhores no mundo. O livro do, do Harry também lá, acho que é o Homo Deus, que ele lista fome, diminuiu isso, diminuiu aquilo. Diminuiu um monte de coisa. Algumas coisas aumentaram. Solidão, empatia diminuiu, a obesidade aumentou pra caramba, violência diminuiu. Beleza, um monte de coisa. Mas uhum. você, se você tem conhecimento, você consegue pôr tudo na mesa e olhar. Cara, o que, o que tá acontecendo? É. Hum. Vou no banheiro rapidinho. Pode ir lá. Vamos mandar um salve aí pros nossos queridos uh, do Açaí da Ilha. Aí o Rafael esteve aí no final de semana, ontem no caso, né? E deixou pra gente aí alguns do eu Açaí pô, da Ilha. Sair, Quem... Quem tiver interesse aí em estar adquirindo e for de Florianópolis, é só entrar lá, Açaí da Ilha LTDA, no Instagram. É muito bom. Acho que eles fazem entrega aqui em toda a grande Florianópolis. Uhum. E, pô, acho que eu vou pedir pra ele mandar mais pros outros Porra, episódios, esse, cara. Esse açaí salva, assim, o... Uma energia, um, cara. Um e o bom é que é fácil de comer, né? Porque um, uma das grandes dificuldades. Assim? Tipo, porra, porque a gente quase nunca come aqui. Ah, não tá, só porque entendi. a gente não tem fome, mas é. porque é muito ruim de comer e falar, Sim. tá ligado? Daí o açaí pô, é, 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 é prático, é pô. Acho que é a melhor estratégia até agora. O que que tá achando, cara? puta tá tá explodindo tá. Minha, minha mind aqui. Pô. Mind blowing. Eu, eu, mas hoje, hoje eu já vim com a expectativa de é. que ia ser assim, porque eu já tinha dado uma olhada pô, nos eu, conteúdos. Eu, eu YouTube dele ele tava mais simples, assim, no YouTube. É que o, o, o mais quente dele, assim, o, o, Spotify. o creme é o Spotify, velho. O Spotify dele é Botfé. o paulaço. Mas eu já tava com a expectativa, é. assim, né? Não sei se eu tô errado de estar com essa expectativa. Eu... com a expectativa alta? Eu vim <laughs> com a expectativa alta e está sendo superada. <laughs> a felicidade é a média da expectativa e a realidade. <laughs> a frustração também, né? Pô, vou, vou, <laughs> vamos falar um pouco, então, de ansiedade aí. É, tu tava falando antes que uma das formas de diminuí-la, tratá-la, enfim, é tu começar a enfrentar os medos até uma forma que, que o teu cérebro entenda que tipo uhum. esse medo não é tudo isso. Mas tu acha que isso funciona para todo mundo ou talvez as técnicas não funcionem para todo mundo, precisa tem alguma outra abordagem assim, sei lá, é, Eu acho... mindfulness, é, não sei tem, se... tem gente que precisa de uma medicação. A medicação faz o que? Imagina que você tem um limiar de ansiedade que ele tá, ele vai desde esse microfone até aqui, aqui sendo você despersonalizando e aqui você estando dormindo. Uhum. Né? Beleza? A medicação vai fazer o que? Ela vai empurrar esse limiar para baixo. Uhum. Os problemas da tua vida, teus estilos cognitivos e, e sei lá estresses crônicos que você tenha, por exemplo, tem um racionamento patológico, ele empurra esse limiar para cima. Você mora num lugar estressante, empurra pra cima. Você tem uma personalidade com alto neuroticismo, empurra pra cima também. Uhum. Mas às vezes você pega um paciente que já tá quase aqui, ó, entendeu? De e, e você não consegue fazer nada aqui embaixo antes dele baixar um pouco. Ah, entendi. Por isso que a medicação só não, não, não funciona, só ela, porque você simplesmente vai baixar um pouco, e vai deixar aqui. Mas uhum. é como se tivesse o um negócio empurrando, tirou a medicação, vai explodir de novo. Isso aqui. Então assim, a pessoa toma a medicação muitas vezes para baixar o limiar dela de ansiedade, de estresse tal, e tal, você conseguir falar com ela, e ela vai conseguir falar com você, e em vez de ela relatar o problema dela como, cara, eu vou morrer e tal, ela vai dizer, cara, na verdade é o seguinte, eu acho que você demitido. E isso tá me dando muito medo porque eu tenho um filho e ele hum. tem seis anos e eu não tem outra forma de sustentar a família, beleza? então agora a gente entendeu que é, você tem um problema prático na uhum. vida que está gerando um problema psiquiátrico por conta do teu da tua infância, teus traços de personalidade e aí tem que diferenciar né, problema prático, problema psiquiátrico <laughs> e falsos problemas. às vezes a pessoa tem um falso problema, sei lá, eu acho que eu sou feio, eu acho que eu sou feio uhum sei lá talvez você seja ou talvez não, <laughs> mas às, às vezes não é um problema real né uhum. às vezes é um problema imaginário é proje uma projeção de alguma coisa, às vezes a pessoa acha que está sendo traída e não tá não tem a mínima possibilidade dela estar tá sendo traída então às vezes não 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 teria problema na verdade, mas a pessoa enxerga um problema e às vezes tem um problema psiquiátrico o que seja. O, o cérebro da pessoa tem áreas muito maiores, como a amígdala, áreas menores, não funcionando bem, como no córtex pré-frontal. Sei lá, borderline tem o córtex pré-frontal disfuncional. TDAH tem também. O TOC uhum. também deve ter algumas estruturas. Então, isso é um problema psiquiátrico. Você vai precisar tratar com médico, psiquiatra e psicólogo. Mas, às vezes, tem problemas práticos. Ou seja, uhum. cara, eu estava num trabalho, eu, eu por exemplo, estava no serviço público, e eu era psicólogo organizacional e ninguém sabe o que é isso no Brasil. Então, assim, psicólogo organizacional faz o quê? Cara, senta lá, fica lá, qualquer coisa que tiver a gente te manda. De problema. Manda qualquer coisa pro cara que ele é o psicólogo que ele vai resolver. Uhum. Então, assim, você tá num contexto onde tem um estresse muito grande e é um problema prático na tua vida. De modo que se você tira, a pessoa melhora, sabe? Então assim, às vezes o cara não tem um transtorno de ansiedade, ele tem um relacionamento ultra patológico que faz ele pisar é, em ovos é. o tempo inteiro, faz ele ter que dar o celular para mulher verificar tudo, ele, sei lá, e tem muita mulher que é extremamente tóxica, isso é uma coisa que você tem que você tem que falar também, porque porque tem muita gente falando de homem tóxico e tem pouca gente falando de mulher. Mas, por exemplo, Noven... mais de 90% dos casos de alienação parental, quem pratica é a mulher. Então, eu já atendi diversos homens, assim, destruídos com 40 e poucos anos, porque se separaram e, tipo assim, os caras não conseguem mais nem ver o filho. Uhum. E, e isso é uma dor que eu acho que só você consegue só entender quando você tem um filho e você se imagina. Porque é um negócio, que assim, é, é, é horrível. Então, assim, você tem um problema de um relacionamento tóxico, que ele tá ali te empurrando aquele limiar de ansiedade para cima, às vezes você tira e o cara melhora, né? A pessoa melhora. Uh, o, o cara fica dizendo pra mulher não vestir isso, não vestir aquilo, não falar com não sei quem, não sei quê. Aí termina. Daí ela diz, nossa, minha vida mudou. Mas às vezes não, ela tá com um transtorno de ansiedade. Tirou e ela ainda fica lá em cima, explodindo. Aí vai ter que tomar medicação, fazer tratamento com... Psicoterapeuta é e tal. É tipo, sei lá, uma rua que tem um carro, o carro é a pessoa. Daí ela fura o pneu, vai lá e troca o pneu, vai lá fura o pneu. Pô, tira os pregos da rua. Né? É. Tipo, exato. Tira o prego da rua. Da rua, rua pra... vê, Entende a rua, para onde ela vai. Né? Depois... Mas o mindfulness é um negócio muito massa. Né? Eu, eu ensino lá dentro do, do curso da ansiedade, eu também ensino práticas de mindfulness. Tem várias práticas de mindfulness, assim, diversas correntes, né, de, de meditação e mindfulness. O Mindfulness é você estar tá no presente, agora e tentar viver nesse estado de agora, agora, que vai sempre continuando, vai sempre se repetindo. E aí você treina ficar ali. porque que isso é muito bom para ansiedade? Porque o cara da ansiedade está sempre no futuro, né? o, o depressivo está sempre no passado. O passado dele empurrando ele para baixo. O ansioso está sempre no futuro, o futuro impedindo ele de fazer alguma coisa. E aí você treina ficar no agora. E aí, como, se você tem ansiedade ou alguma coisa assim, você treinando mindfulness, você in, inevitavelmente vai começar a entender que os momentos. Se, pensa bem: se você vive muito tempo no futuro, no, no, no presente, você não vive no tempo que é o tempo que existe sempre. Que é o agora, pelo menos o tempo que você pode fazer alguma coisa, né? Uhum. Faz alguma coisa no passado, não dá. Faz alguma coisa no futuro, você pode se planejar e fazer, mas fazer no futuro não dá, tem que ser agora. Então o cara começa a viver no agora e ele começa a ver que a maior parte das vezes ele não tá em perigo extremo, ele, a maior parte das vezes ele tá bem. Então você começa a modular o teu sistema emocional, o teu cérebro começa a mudar, algumas estruturas do cérebro começam a silenciar, outras começam a ficar mais ativas e você começa a experienciar o momento e ter mais controle. E aí você tem mais controle, você passa mais para esse lado, né, que a gente chamou de lado da confiança e você começa a ficar mais tranquilo e entender, bom, existem quantas situações num dia, sei lá, Quantas cenas existem num dia que podem ser uma memória? Por exemplo, eu pegando uma água e tomando é uma cena. Quantas delas existem no dia? Mil. Talvez uma ou duas é ruim. De fato. As outras que são ruins, talvez é eu pensando. que Isso que eu falei de falso problema. Eu pensando, hum. cara, se eu pegar o copo e tomar desse jeito, o Vitor vai olhar e dizer que eu sou estranho. Entendeu? Uhum. Que é uma ansiedade social, o cara tem medo de julgamentos dos outros o cara não tem medo, por exemplo, de, de de o cara não tem uma fobia específica de aranha, o cara não tem uma, um tag que ele não fica preocupado o tempo inteiro, ele só fica preocupado quando vai ter um olho nele olhando para ele e julgando ele. então o cara vai dizer, cara, eu não consigo fazer uma palestra, ou fa falar, fazer uma reunião de trabalho. eu sou bom, eu faço bem meu trabalho, mas quando é uma reunião que as pessoas vão me avaliar eu, eu fico suado, eu tenho taquicardia tal. Então... Mas, mas o recomendado do, mindfun, do mindfulness é tu tentar fazer o tempo todo ou tu fazer práticas ao longo do dia, assim? Tipo, agora tu tá em mindfulness, tipo, agora, agora que eu falei, tu tá. Agora tu... <laughs> Perdeu, né? <laughs> agora tu. Mas assim, é quando eu descobri o mindfulness, foi em 2017. Eu tava, eu tava no meu auge dos ataques de pânico. E aí, cara, eu, eu não sei. Pra, pra uma mente meio extremamente engajada em tudo e desatenta como a minha, quando eu descobri o mindfulness foi como se tivesse nascido de novo. Eu disse, Cara, que loucura é isso? Que lugar é esse para viver, sabe? Que lugar é esse de sentir isso? Uma calma, um negócio. Né? Mas foi assim. Eu comecei a ouvir os áudios formais, né? Uma meditação formal que a gente chama, que é quando você para e faz o treino. Essa é a meditação formal. E a informal é quando você tenta pegar aquilo ali que você aprendeu ali e jogar no teu dia. Então eu vou pegar e vou beber uma água com atenção plena. Eu, eu vou andar, percebendo que a água é gostosa. Vou que... Perceber o sabor das coisas, as cores. Tipo, sei lá, por exemplo, aqui tem preto, tem azul, tem cores aqui. As cores, as cores são um negócio que o bebê fica extremamente fissurado quando ele olha. E você não tá nem aí para a cor das coisas mais. E, e quando o bebê come pela primeira vez, ele faz assim... Hum! E você né, põe o negócio ali uhum. correndo e vai com o celular na mão e tal. Então assim, você, você passa pela vida, você passa pela vida, você tem o passado que te lembra o que aconteceu e o agora. Esse agora sempre projetando o futuro. Então você vai sempre empurrando a tua experiência para frente. Se você fizer isso a vida inteira, você chega com 90 anos e você viveu de fato bem pouco. Porque a maioria do tempo você passou lembrando ou projetando e não vivendo. né? Então, quando você é criança, você vive muito. Por isso que as crianças uhum. são extremamente felizes e depois ficam frustrados <laughs> quando viram um adulto ou adolescente. Uhum. Porque você não tem córtex pré-frontal para poder projetar e você não tem tantas memórias. Então, você fica vivendo, os negócios são interessantes. Tudo é, tudo é novo. Tudo é novo, tudo é. é... Sabor, textura, não sei o que, e aí a criança, tudo é novidade, tudo é legal. Mas como é difícil, cara, tu vive num malabarismo assim de equilibrar, ter córtex pré-frontal e pensar tuas decisões para tu não decidir cagadas, e ao mesmo tempo tu tem que estar tá presente no momento, então tu tem que deixar o teu córtex um pouco. Sim, é, Mas eu é uma acho guerra, que é assim, né? Eu acho que o, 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 o mindfulness, a atenção plena, ela pode ser como se fosse um pilar. Que a partir dele você pode fazer qualquer coisa. Porque quando você está numa atenção plena, por exemplo, agora, a probabilidade de eu falar alguma besteira vai ser mínima. Porque agora eu estou prestando muita atenção no que eu estou fazendo. Uhum. Por isso que o Mindfulness ajuda muito no TDAH: o cara começa a prestar atenção, no toque também. O cara começa a prestar atenção, oh, a obsessão é chegando, não vou lavar a mão. Ele está atento. Uhum. Então, assim, a atenção plena te dá a possibilidade de olhar. Dispor as cartas de comportamento na mesa e, e olhar para elas. Porque se você não olhar, não tiver atento, você está você no sistema 1. Né? O sistema do, do, do Daniel Kahneman, o sistema 1 é o sistema intuitivo e rápido. O sistema 2 é o sistema oneroso e consciente. Quando você está com o córtex pré-frontal mais ativo, você está no sistema 2. Você olha e diz: O que, que é isso aqui? É um copo. né? 2 mais 2 é 4. Sistema 2. Então você pode fazer o seguinte: Cara, eu tento viver minha vida praticando mindfulness para poder manter o meu cérebro um pouco acostumado a prestar atenção nas coisas, diluir isso ao longo do dia de modo que eu consiga fazer as coisas com atenção, como por exemplo quando você vai fazer sexo, você não vai fazer sexo pensando no boleto que você tem que pagar, você vive aquela experiência, então você está vivendo, está experimentando, está diluindo no teu dia aqueles momentos de atenção e você pode daí quando está atento, você pode projetar as coisas, né? Você pode olhar e projetar. E quanto mais atento, você tá melhor você projeta, na verdade. Porque quanto mais inconsciente você está inconsciente no sentido de, de, de não estar com a consciência, com o ego ali funcionando com o um limiar de percepção ativo, quanto mais inconsciente você tá de algo, mais isso mais o teu comportamento está sendo governado por hábitos. Então você está sendo governado lá por estruturas dos núcleos da base, que são est est estruturas que automatizam as coisas, né? Que, por exemplo, uh, comportamento motor, né? Se eu erguer a minha mão, eu não preciso pensar, vou erguer a minha mão. Eu ergo, porque ela tá... É um comportamento Automatizado. habituado uhum. devido à repetição. O, o Miguelzinho tem sete meses, não, ele não faz isso aqui, porque que isso. ele quer. Ele olha para a mãozinha dele e ele faz assim, ó dá pra ver que ele tá pensando naquilo que tá acontecendo e tá, tipo, uhum. ele tá fazendo muita queimação de neurônio ele tá, sistema 2, ele tá então eu acho que a consciência é isso, assim como é que eu vou pegar uma metáfora para isso? imagina um cara que tá semeando alguma coisa, a consciência é o cara pegando as coisas, ele pega os hábitos são um saco que ele tem ele põe coisa dentro do saco se você tá atento, você sabe que coisa você pega e põe lá dentro Cara, isso aqui é bom, é uma fruta, isso aqui é só pasto, sei lá, é erva daninha. Então você está consciente, atento, você consegue ver as coisas para poder projetar, decidir, ter mais autocontrole. Então isso, você... é, isso é a formação de hábitos, né? basicamente. É esse processo, esse de, processo de automação. É... É. E tanto é, quando você faz uma pessoa ficar consciente dos hábitos, ela diminui os nocivos e aumenta os, os positivos. Quer pegar uma pessoa que tem hábitos extremamente nocivos e fazer ela mudar? Começa a fazer com que ela tenha que prestar atenção nos hábitos. Por exemplo, tem um estudo que foi feito que fizeram o seguinte: você vai tentar diminuir a conta de luz. Um grupo vai tentar diminuir a conta de luz assim, só tenta aí, com a força de vontade. O outro vai ter um bip, que quando você ligar o chuveiro vai. Pip! Ou quando você ligar um negócio que gasta muita luz, ele vai dar um, um sinal sensorial que vai fazer você ficar atento. Uhum. E aí os caras começam a diminuir o consumo de luz. Né? Por exemplo, muita gente faz a estratégia quando quer parar de fumar, enrolar um monte de fita no, na carteira de cigarro. Porque além de eu você ter um tá. atrito, você vai. Você, enquanto você vai desenrolando, você vai percebendo. Cara, eu vou, eu vou fumar daqui a pouquinho. Então você está super atento. Uhum. De modo que não é aquele comportamento assim, tipo, olhei pro, pro vento, daquela solidão existencial. E aí, tic, quando vê, quando você tá, vê fumando. Já tá fumando. É. Então, quando você começa a ficar super, super... É, super consciente, assim, super atento dos Por hábitos... Eu, eu tenho um hábito ruim, cara. Me dá umas dicas aí. Eu, eu rolo as unhas, cara. E é muito difícil porque é muito acessível, uh -huh. tá ligado? E eu já tentei também colocar até... Como que é que é? Muita. Tipo, Boa é, ideia. esmaltezinho com coisa, assim... Ajuda pelo alerta, assim, mas quando dá um ataque é muito foda. O que mas, que tudo daria mas de... Que, o que que te faz, assim... Oi. o estado. Você... Eu acredito que seja ansiedade, cara. A situação que eu percebi que eu mais me pego roendo é tipo assim: às vezes eu tô no banho e assim deu paro, caralho, velho. Já passou 15 minutos que eu tô no banho assim eu olho, tá cheio de pele, de dedo grudado na parede, assim que eu arrancando e cuspindo, tá ligado? No banho você tá. roendo, Ansioso? Porque eu pensando na vida. Mas tem que ver o que, que você. Eu tenho que o botar que... algum. Uma, talvez uma placa, tá ligado? Eu é, é, tenho que ver Com o que, vários que, espelhos. Que, que te deixa ansioso, que aumenta o teu limiar de estresse, e aí talvez o, o problema não seja o fato de roer a unha, e sim alguma coisa anterior que você tipo começa, que faz começa a pensar. Sei lá, você tem, por exemplo, eu vou dar o um exemplo meu. Eu, na pandemia, eu fiquei sozinho, eu começava a pensar no que, que eu ia gravar de podcast. E eu começava a fumar, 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 fumar. fumar. Fumava, assim, uma carteira de cigarro por dia. E aí eu comecei a pensar... Por que, que eu fico tão ansioso? Por que, que por, eu, eu fumo por quê? Porque aumenta a minha dopamina. Aí eu quero fazer. E aí eu fico, eu fico engajado naquilo. E ela aumenta a minha... Ela, quando você fuma, a tua ansiedade faz isso aqui. Ó, ela tá subindo, ela baixa. Só que daí ela sobe um pouquinho o limiar. E ela baixa. E ela sobe um pouquinho. Então você fuma... Lá, por X anos, o teu limiar de ansiedade certamente vai subindo, né? E aí, por que que eu tô falando isso? Ah, por causa da... Do por, que que, por que que eu fumava? Porque eu tava sozinho, porque eu tava inseguro quanto ao que que eu ia gravar, e porque, sei lá, eu precisava me manter ali, fazendo aquilo, e então, não tinha Então, eu nada não preciso de... parar de comer. eu preciso descobrir por que, que eu roubo. De certa forma, Ou colocar assim. alguma outra coisa que Tenha muito a ver com que, que tem a ver com isso, mas que de alguma forma impacta. Por exemplo, quando eu comecei a fazer academia naquela época, eu já, já, eu já corria, mas eu não fazia academia, eu só corria. E aí não atrapalhava tanto assim, porque eu não corria a grandes distâncias. Mas eu comecei a ir na academia e comecei a notar, cara, eu tô indo na academia com cigarro e voltando com cigarro. Eu comecei a ter uma incongruência aí. Beleza, se tem uma incongruência, o cérebro vai tentar diminuir a incongruência. Então ele vai tentar diminuir a incongruência, por exemplo, eliminando a ideia mais é, fraca, né? É a teoria lá da, da dissonância cognitiva do Leon Festinger. Então, se eu acredito que eu sou um bom pai e começo a passar menos tempo com meu filho, eu começo a competir duas ideias na minha cabeça. Ué, mas eu não sou um bom pai? Um bom pai faz o quê? eu não passa tempo com o filho? Beleza. Então, ou eu abandono a ideia de ser um bom pai, ou eu começo a passar mais tempo <laughs> com ele. Então, sei lá, você vai ter que pensar uma, alguma coisa que contradiz com, com, a, com o ato de roer unha e que faz você, quando você vai roer, você pensar, cara, mas eu não sou esse cara que roi unha porque, sei lá, né? Eu acho que assim, Pode ser, ter, tipo, preocupar com a aparência, tá ligado? Que daí toma uma cafeia feia. Dá tipo... até pra pedir pros amigos ajudar, no caso, pô. Tipo, sei lá. É. Toda vez que eu vier aqui, segundo e quinta, vocês vão olhar minha unha e vocês vão reprimi-la, tá Mas ligado? É. <laughs> Provavelmente é o... É, ao vivo. <laughs> eu vou, mostrar, vou ter que mostrar antes de começar o podcast, <laughs> pô. É? Aí. É uma boa, não, vou fazer é uma isso. <laughs> porque porque além, além de você trazer atenção ao hábito, você se compromete socialmente com aquilo. Por que, que muita gente acorda e vai trabalhar no negócio que odeia e quando vai fazer o um negócio pra ela, não faz? Porque ela tá não tá comprometida socialmente com o negócio que ela quer fazer. Uhum. Tá só comprometida com ela. Então, no trabalho, não. Tem o chefe, tem os colegas, não sei o quê, A família dela espera que ela vá todo dia. Então, ela tá comprometida lá. Aqui, uhum. ela só tá envolvida. Então, você aumenta... Tem, tem, tem gente que fez até um site para isso aí. Você, você cadastra, lá tem o nome... E você põe lá um valor e aí as pessoas vão monitorar se você está fazendo aquilo ou não. Se você não fizer, cai o dinheiro de lá e você perde. Caralho, que genial, tem, velho, é, Eles fizeram pra lá pra. Comprometimento social. É, né? tem até um nome para essa estratégia aí, eu não lembro bem qual é o nome da estratégia. Mas é de fato você envolver outras pessoas na. Na Uma parada. Na... Daí tu bota tipo ir na academia, parar de fumar, sei lá. É. Você, você coloca lá o comportamento-alvo. E as pessoas vão ajudar a modular, né? Pô, Porque que, você... que o cara ia dar um jeito de sabotar, se o cara quer é muito, né? Sei lá, velho. O seu cérebro é muito desgraçado. Mano. Eu, eu sentia isso muito com o cigarro. Eu pensava, cara, eu vou me sabotar uma hora ou outra. Só que aí, olha que interessante. Por isso que eu digo que não é o problema do ato de rua em si. O problema é bem anterior. É, se você quiser mudar hábitos pequenos, você pode mudar, mas é muito mais trabalhoso do que você mudar uma coisa mais interna, mais, mais profunda. Por exemplo, você tem, se você tivesse camadas, eu gosto de pensar assim: você tem a tua personalidade, que é o miolo da cebola. A tua personalidade ela é determinada muito pela genética e por experiências que te modularam na infância. Então você tem lá os cinco traços de personalidade: amabilidade, neuroticismo, extroversão. É, conscienciosidade, beleza. Eu sou uma pessoa muito amável, eu tenho que aprender a dizer não. Só que eu dizer não pra você é uma coisa, eu dizer não pra ele é outra coisa. Agora, eu, eu voltar um passo atrás e cara, eu tenho um problema de personalidade que me predispõe a ser maltratado, é, até humilhado às vezes, as pessoas se aproveitar de mim e então eu vou fazer um projeto comigo de mudar esse traço de personalidade. Então agora não é mais sobre eu dizer não para você ou para você. Agora é sobre eu mudar uma, uma uma coisa muito profunda em mim. Então o que que eu comecei a pensar quando o Miguel nasceu? Eu pensei, cara, eu vou eu vou estar tá fumando do lado dele quando ele ficar maior. Então ele vai olhar e eu não vou poder dizer, cara, você não fuma porque <laughs> é ruim. Ele vai dizer, você é um hipócrita. Uhum. Você está falando que é ruim, por que que tá fumando então? E eu pensei assim, eu vou ter que parar e aí, ficou, cara, ficou muito, muito mais fácil parar de fumar mesmo tendo todos esses negócios de, de dopamina de precisar de dopamina, mesmo tendo acessível, tem cigarro em tudo que é lugar mesmo os, os amigos lá da adolescência, todo mundo fumava só que daí tem outras questões, eu saí da cidade que eu morava, os meus amigos que a gente fumava junto, eu não tive mais contato com eles aí eu e a Dani, a gente fumava Aí ela ficou grávida. Aí a gente, cara, vamos ter que parar de fumar. Não tem como isso, né? A mulher não pode fumar e tal, por causa do desenvolvimento do feto. Tem muita propensão, inclusive, de ter DDH se a mulher fuma. O feto, né? Desenvolver TDAH. E aí a gente... Ela e eu paramos, assim, ó. Cara, é muito louco. E aí você começa a pensar o seguinte, ó. É... A gente tá falando de um problema de... De, de um problema de estratégias, de soluções de como isso, como aquilo, que é um nível mais superficial, ou a gente tem que falar de uma coisa mais. mais anterior. Não digo nem profundo, porque é só mais anterior, assim, do ponto de vista de, de causa e efeito. Uh, se, se meus valores. meus valores, assim, na vida, muito na hierarquia dos valores, lá em cima, são, sei lá, prazer ou. A possibilidade de eu me satisfazer de alguma forma está lá em cima. Por que, que eu não vou poder roer a unha ou fumar um cigarro ou sei lá o que? Ser imediatista assim, né? É, por que, que eu não vou poder fazer isso? Beleza, mas se, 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 se esse valor tá lá embaixo, aí muda a coisa. Então, por exemplo, uma das coisas que, que eu faço também, todo dia todo, todo dia não, mas é quase todo dia. Eu e o Miguel a gente toma banho, eu dou banho nele no, no chuveiro assim, né? Não dou banho na banheirinha assim. Eu dou banho nele, não a mãe. Eu, porque eu disse, cara, eu quero fazer isso todo dia. E desde que ele nasceu eu faço. Eu podia ter ganhado, sei lá, 70 mil reais se fosse calcular o preço de cada sessão vezes todos os dias que eu fiz. Mas eu pensei, não, eu quero fazer isso. Então assim, uma uma, uma coisa que é muito recompensadora para mim, é. que é o dinheiro, que é recompensador para todo mundo. Se tornou menos importante do que uma outra coisa que tem a ver com o que? Com os meus valores, que são as pessoas que estão lá em cima. Porque se eu tiver dinheiro e acabar o mundo amanhã, eu vou fazer o que com esse dinheiro? Então, sei lá, não sei se isso te ajuda, mas entende não, eu o que, entendi que eu É, tipo, é, é precisar pensar uma forma de mudar o que está lá em cima na prioridade. A tua, é, a tua, a tua, o modo como você se enxerga, a tua autoimagem, a tua identidade, né? você tem a personalidade aí você teria por exemplo a personalidade autoimagem né a tua identidade aí você teria da tua identidade é, as tuas crenças e aí os teus pensamentos e aí as emoções e aí os comportamentos então muitas vezes você quer vir aqui na última camada da cebola e mexer em alguma coisa que você pode até mexer mas se você entrar mais profundamente na terapia eu sempre penso nisso assim eu não penso o paciente chega e fala para mim ah já eu sei lá eu, eu eu toda vez que os meus amigos me convidam para sair beber eu bebo e eu não consigo dizer que eu não consigo beber eu não olho para eles cara vamos fazer uma estratégia para você falar que não consegue beber com os seus amigos cara isso é mexer lá no na última camada na última camada do, da cebola às vezes é uma crença do cara por exemplo você crê às vezes você crê que você não consegue controlar. Você crê que não consegue controlar. Assim como eu acreditava que eu não conseguia. Eu pensava, cara, como é que eu vou parar de fumar? E parar de fumar é uma das piores coisas que tem de, de parar, assim, né? Uhum. Sim, isso é, sei lá. Tem, tem gente que é muito viciada em pornografia, cigarro e álcool, né? Sei lá. Diria que são esses três principais, assim, vícios que tem. E, no entanto... Impacta algo que dói muito, que fere os seus valores, e aí você diz: Cara, não é problema mais fumar. Tanto é que muita gente diz: Eu parei de fumar porque o meu médico falou: Você vai morrer. Aí, uhum. p... Agora, se o cara não tem. Tem muito lugar... valor à vida, daí ele para. É, se o cara valoriza muito a vida ou uma família dele, ele vai dizer: Parei, meu último cigarro foi esse, acabou. Um filho é uma parada que é um, é um valor uni, não universal, mas é um valor mais comum a todas as pessoas, né? Daí tu encontrou uma parada muito. um norte muito é. forte, assim, né? É. Mas tu, tu. Tu acha que se tu voltasse num ambiente é, propício a isso, tu estaria acho. ainda blindado? Agora não, acho que agora não. Agora tu seria blindado porque tu... tu porque, essa... a, porque agora eu passo, por exemplo, quando eu vou num posto de gasolina ou vejo alguém fumando, eu, eu olho a pessoa eu sinto o cheiro e não dá vontade de fumar ou eu olho lá e eu não penso ah eu poderia comprar um Sim. tipo ninguém ia saber eu penso cara é igual fazer sei lá seria a mesma coisa eu sei lá eu eu, eu pegar um caso de um paciente e, e expor na internet o nome da pessoa por que que eu vou fazer isso não tem motivo para mim fazer isso então se não tem motivo para mim fazer eu vou tentar não fazer, mas isso isso envolve também você ter conhecimento de como aquilo é ruim e aquilo tem que ser ruim, talvez não é tão ruim, ou é unha Sei lá. Eu tô com a minha unha aqui meio feinha também. Pois. Não tem muito <laughs> Porque odeia tanto. Não, por mais que a é minha possível assim, vou dar um exemplo. A gente veio aqui no na quinta passada a gente foi fazer foto dos produtos aqui, cara. daí tinha que fazer uma foto assim mostrando o copo. Eu não podia simplesmente pegar e segurar o copo assim, porque ah. a pessoa ia entrar no site para comprar o copo e ia vomitar. Sim. <laughs> e daí cara, isso aí daí, já é uma situação que me essa. foto, por exemplo, ela marcou mais do que o fato de você sozinho em casa olhar para unha. Então, se você se você tivesse mais experiências desse tipo, inevitavelmente a propensão de você dizer que vai conseguir mudar uhum. aquilo aumenta. Isso, como se tu fosse um modelo pô. de mãos. Não, quando eu Pia vou tocar hoje... Cara, eu já gravei vídeos, às vezes, tipo, eu toco piano, daí eu fui gravar alguma coisa, pô, que ficou maneira, assim, daí eu olho assim, cara, não dá pra postar com essa unha, velho. Então você pode fazer exatamente isso. Você pode fazer, cara, eu vou, eu vou ter um YouTube de, de, de piano, piano lá. E... Só que para você ter esse YouTube de piano, que é, deve ser uma coisa que você valoriza, senão você não teria trazido esse exemplo, uhum. para você fazer isso, você tem que ter a unha bonita. Aí seria outra parada, porque seria um projeto pessoal muito mais... É, é muito mais interessante você focar no que você sim quer do que, do que você não quer, sabe? Ah, eu não quero pensar no não sei que, aí o assunto surge na cabeça. Mas eu ainda assim quero... talvez seja mais interessante eu entrar mais para dentro da cebola e descobrir, porque com certeza é ansiedade. Com certeza é ansiedade, ansiedade e hábito, né? Também é um sim. comportamento automático, então assim, você dificultar o acesso é uma das paradas, né? Você dificultou o acesso, eu não sei por que usa o esmalte, certo? Ele tem um gosto, tu, ah, é. tu se liga que tu tá roendo, tá ligado? Uh -huh. Tipo, pelo menos isso, ele é o bip do chuveiro ah, para quem vai tá. gastar luz. Mas mesmo quando você sentiu o gosto, o que que acontecia? Você sentia o gosto e aí? Eu arrancava o esmalte e roia, tá ligado? O, o, velho, mas... é muito forte, de ruim unha é foda, Mas você, o, o sentir o gosto para você era bem fugaz, então você sentia já... Você tava ruminando tanto que nem prestava atenção Exato. no. no, no... Ele, eu eu, eu dizer, Vou dizer que ajudava, assim. Tipo assim, se eu tinha dez episódios de roer unha na semana, três eram evitados pelo gosto. Uhum. Né, um... É que, cara, tipo assim, no, no meu ver... Eu tô... Não é um exemplo um pouco supérfluo, pô. É unha, tipo, não é tão nocivo, não vou morrer. Talvez bactérias e eu tenha mais doenças por causa disso. Uhum. E, sei lá. Mas. A pessoa do cigarro, ela tem meio que a opção de não comprar, assim. Tipo, não é tão acessível, sei lá. Dificulta um pouco, né? Uhum. Pelo menos. Tipo, e a unha, o problema é a acessibilidade. Pô. É, mas eu acho que isso, isso, esse, esse, isso, esse, isso vai daquela parada que a gente tava conversando antes de você conseguir... Atrelar um propósito que vai de encontro a isso. É, você, você conseguir... você. Esse é um assunto bem interessante. Você conseguir ter uma expectativa sobre um comportamento que seja interessante para você, né? A gente chama isso de profecia autorrealizável. Se você acha que você não vai conseguir parar de roer, a tua tendência é não conseguir parar de roer. Se você consegue achar que você consegue parar de roer, a tua tendência é conseguir parar. Por isso que eu tento na, na psicoterapia influenciar o paciente, manipular o paciente a pensar que ele consegue fazer qualquer coisa que é, sei lá tu qualquer coisa exemplos. qualquer coisa que é possível, ele que que é, que é preciso que ele faça, né? Tipo tu pode falar do teu próprio caso que tu parou de fumar. Eu parei coisa. quando eu, eu, eu vi que era possível, porque uhum. na verdade é, e, na verdade é possível você parar. Só que você não consegue acreditar nisso, né? Você não acredita. Então você gera uma expectativa e o teu o teu comportamento tende a ser congruente com essa expectativa. Tem um teste que eles fizeram que, que os caras que descobriram isso foram dois psicólogos. É, um deles era Rosenthal, o, o, o sobrenome dele. Então, é efeito Rosenthal, o nome do efeito. Né? Efeito Rosenthal é, é o seguinte: você pega uma pessoa e diz: você é burro. A pessoa vai, ela vai tender para lados de comportamento que tendem a é, confirmar aquilo que você falou. E eles fizeram um teste na, na escola e, e aplicaram testes de QIs nos alunos e era falso o teste de QI. Então, digamos que você era o cara inteligente e ele não. Então, eu começo a falar para ele que ele é inteligente e para você eu não falo nada. Ou para você eu falo que você é burro, por exemplo. E aí as, as, as crianças que eram ditas inteligentes, elas ouviam... A, a profecia autorrealizável. Elas ouviam o comando da professora, ou elas ouviam o incentivo, elas sabiam da expectativa da, da professora, então elas se esforçavam mais, elas pediam mais opinião para a professora, elas solicitavam mais informações. Como elas estavam fazendo lá, estava difícil, elas sabiam o que a professora achava, elas inteligentes, elas pensavam, ah, vou dar mais uma tentadinha aqui. Então, ou seja, o, o que, que esses caras descobriram? O, o a expectativa que você exerce para uma pessoa influencia no comportamento dessa pessoa ela impacta muito no, no comportamento da pessoa por isso que relacionamentos patológicos, eles são difíceis de sair, de modificar os padrões Poxa. porque quando eu falo com você, eu sei que você vai me xingar, e o fato de eu saber que você vai me xingar, faz com que você me xingue, porque você espera que você tem que fazer aquilo ali uma coisa que tá habitual já uhum. e aí, tem o efeito Rosenthal, que é esse e, e faz isso, assim, pega as pessoas que você conhece E começa, mas você tem que conseguir De fato acreditar na, na, que, na Naquela expectativa Não basta você Esperar, eu vou esperar que você seja um cara Legal, mas eu tenho certeza que você vai ser Mas um como é um exercício que eu posso praticar Tipo, para qualquer coisa que eu queira Sei lá, largar um vício, alguma coisa Talvez você, procurar depoimentos de você, tem, é, você tem que procurar informações Você tem que fa fazer Raciocínios você para uhum. você conseguir acreditar então, eu queria passar num concurso público. Eu nunca tinha passado em concurso público nenhum. Inclusive, eu não fiz o Enem na, fac... na, na escola porque eu achava que eu não ia passar no Enem. Aí eu comecei a fazer o quê? Comecei a fuçar na internet gente que tinha passado em primeiro lugar no concurso público. E aí eu comecei a entender o que, que os caras que passam em primeiro lugar no concurso público fizeram. Uhum. E eu comecei a pensar como que eu poderia fazer. Ah, eu entendi. Ah, cara, os caras estudam dessa e dessa forma. E, e aí eu parava e ficava pensando, o que que todo mundo faz e que tá errado? O que que todo mundo faz e que tá errado? O que que ninguém faz? O que que pouca gente faz? Porque se 1% só passa... Fazem alguma coisa diferente... Uhum. E aí eu comecei a entender... Bom... A maioria das pessoas pega... Começa a estudar assim... Aleatoriamente... E não sabe... O que, que vai cair... O que que não vai... Aí, aí eu fazia... Ah... Eu, eu vou ficar duas semanas... Então só estudando... A probabilidade de cada item cair... E depois eu inicio o estudo de matéria... E aí eu passei... Em primeiro lugar... Mas eu só passei em primeiro lugar... Porque eu consegui acreditar... Que eu ia passar em primeiro lugar... Por que, que eu consegui acreditar... Que eu ia passar em primeiro lugar? Porque eu consegui ver o caminho... De passar em primeiro lugar e, e conseguir ver. Cara possível trilhar, conseguir Cresce, ver é... que, eu, que eu me encaixava naquele caminho. Eu tenho possibilidade de andar por ali. A, a profecia autorrealizável é o segredo por trás do segredo. É o, o segredo. Do, só do que, que lá, lá do eles livro, falam né? que é uma parada energética e do espírito, não sei do que. Mas na psicologia a gente chama de Científico. efeito galateia. Efeito galateia é o que? Você cria uma expectativa sobre o seu próprio comportamento que modula ele próprio então assim, o Wesley sempre fala aqui com vocês o, o ambiente modula demais as pessoas são ambientes mas você também, as suas expectativas é um, é um, é um bairro do ambiente, ambiente hum. para você mesmo então se eu eu, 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 eu eu vim aqui esperando falar um monte de coisa talvez coisas que não tinham um nexo uma com a outra e, e entrar, aprofundar nos assuntos porque que eu vim pensando nisso, porque essa é a minha expectativa no meu uhum. comportamento. E provavelmente eu consegui fazer isso, eu consegui falar sobre coisas que não tinham nada a ver uma com a outra e consegui aprofundar alguns assuntos. Pô, mas é muito irado, hoje é a, a segunda coisa religiosa que a gente consegue... Que eu consigo, pela primeira vez, ver uma coisa científica, assim, sabe? Ver um... Quase um... que dá para tu fazer um, um curso aí, uma apresentação, sei lá, a ciência por trás da religião, explicando o karma, que seria... A outra questão que tu falou da... Do, dessa... ca, do caminho do bem... Do ah, caminho é. do bem... Da corrente do bem... Que eu achei muito uh -huh. foda... E essa agora, pô... É, tipo, da... lá, lá no Antinatural... Que é uma outra... Uma comunidade que eu tenho... Que lá eu coloco mais coisas de, de desenvolvimento pessoal... Lá eu falo de um... Dentro do... Eu escrevi um livro... Sobre... Sobre... Eu, eu... Me dei uma pira uma vez que eu tinha que escrever um livro... Porque eu achava que eu não sabia muita coisa... Aí eu fiquei quatro meses... Quatro horas por dia escrevendo um livro... Sem consultar lugar nenhum, só para me provar para mim que eu era capaz de fazer, falar um monte de coisa. Eu, uma crença de incapacidade muito foda, uhum. né? E eu disse, não, eu tenho que fazer alguma coisa para mim acreditar que eu sou capaz. Então, vou fazer isso. Fiquei lá. E aí, lá nesse livro, eu coloquei, é, eu, eu coloquei um contraponto da, da lei da atração. Eu falei assim, é lei da atração Tração é o quê? Uma força que te empurra, né? Uhum. Então, a tua expectativa te empurra para algum lugar. Se, se eu tenho a expectativa de. Eu, tenho, eu começo a alimentar em mim a expectativa de chegar em casa e comer uma pizza, por que, que eu não posso ir lá e comer uma pizza? Eu crio essa expectativa, eu crio essa atração comportamental. Ela vai empurrar meu comportamento. Vai modular muito, vai ser um ambiente interno muito forte. Mas eu posso também alimentar a expectativa de que eu quero comer saudável. Só que daí eu tenho que. Essa expectativa. Tem que pensar na palavra expectativa. Expectativa não é, é ilusão. Expectativa é quando, por exemplo, você tem uma expectativa que esse podcast dê alguns cortes legais. Isso não é uma ilusão. Você realmente espera isso. Você acredita naquilo. Uhum. Então, provavelmente, o que você vai fazer? Quando eu falar alguma coisa que você acha que pode dar um corte. Você vai lá e vai modular meu comportamento. Você vai. Fala um pouco mais disso. Você vai dizer isso de alguma forma. Então você vai. A tua expectativa, ela vai comunicar para o teu cérebro depois, via memória de trabalho, ah. né? A tua memória de trabalho tá ali flutuando. Uhum. Checando o que, que tá acontecendo. Beleza, oportunidade acontecer tal coisa. Ela, ela vai fazer aquilo se tornar consciente. Uhum. E aí você vai manifestar aquele. Acabou mais ainda com o nosso livre-arbítrio agora, né? Oh, isso aí é. <laughs> Pô, é muito foda, é um meu. insight poderoso cara cada cada episódio de psicólogo que tem aqui eu me apaixono mais pela psicologia cara é muito vai, foda nossa, né? nossa. vai virar um podcast só de psicólogo cara e é neurocientista porra, <laughs> neurocast já neurocast já ou, a, ou avaliando os loucos que vem aí. cara o <laughs> meu sonho era ter um podcast com com assim com quatro cinco psicólogos conversando sobre diversas coisas e aí às vezes em um outro convidado e tal. Imagina que loucura que ia ser. Mas é, eu, eu vou te dizer uma coisa, cara, que a gente fez com o Wesley e com o Perinho ontem, né? Uhum. Eu prefiro quando é um só, cara. Tipo, dois, pô, ontem foi muito mais porque eles têm uma sinergia muito boa e a gente já sabia que ia ser um episódio longo e tal, cara. Mas quando é um cara só, o cara é foda, velho. Tipo, tá sendo agora, tu consegue aprofundar mais assim, sabe? Tipo uhum. a visão do cara. A, Sim. O, quando, às vezes, tu junta, se tu juntasse cinco, tipo assim, vamos supor, junta tu, o Perinho, o Wesley, o Andrei, o Vitor Blasius e o Simon TDH para conversar, meu Deus, pô. <laughs> Teria que ser 16 horas. Se ele né? tá se levantando a mão. Mas vai fazer, fazer um com cada um, e daí, é. algum dia, é. ou faz só com um tema e um tema. separa. Isso, né? É, isso aí é interessante. É. Mas, porra, é uma delícia. Que, pô, que, nem, é. que nem o pessoal fala, na, o pessoal faz lá fora, por exemplo, o Sam Harris e o Jordan Peterson. Vamos discutir a existência ou não de, de Deus ou a, ou a, a necessidade é, da religião, o ou mal ou o bem que ela faz. Cara, eu acho isso sensacional. Não sei se vocês já viram isso, mas os caras vão num teatro. Olha a loucura, dos, uh, o nível né, dos americanos e tal. Os caras vão num teatro para ver dois intelectuais debater, Caraca. ou seja, discordar de um tema. Uhum. Que aqui no Brasil, se eu discordo com você, cara, você perdeu a amizade comigo. Você diz ah existe o livre livre-arbítrio... Eu digo não existe. Putz, uhum. o cara tá falando que eu sou idiota. Como assim cara? Tô falando da tua ideia que você tá usando. A, a, você usando uma ideia. Você se identifica com a ideia de... e o teu ego diz ah o cara não concorda comigo. Acho que eu sou idiota... Então os caras vão lá e debatem um assunto por cinco horas. Todo mundo sai derrotado assim. Tem, tem cinco seis vídeos lá do cinco seis não tem três quatro vídeos do do Sam Harris e do Jordan Peterson Debatendo assim, um destroçando Nossa. o argumento do outro, mas não para humilhar ego, para tentar chegar numa coisa Uma mais profunda, mais palpável, mais emaranhada. Uhum. Porque se vocês discordam de tudo que eu falo aqui, eu posso sair daqui e melhorar todos os meus argumentos, ou eu posso abandonar argumentos que não são legais. Eu posso dizer, cara, o Vitor chegou lá com um argumento X que fez eu questionar esse essa minha crença, esse meu eu posso escolher acreditar nisso de novo e querer emaranhar mais ainda meu discurso para isso ficar mais é, para defender mais isso, que é uma coisa que tem também esse efeito efeito backfire, que chama efeito rebote, né? Você quanto mais você joga dados para uma pessoa sobre aquilo que ela acredita ser falso, mais ela entranha o ego dela para poder defender aquilo. Ou eu posso dizer não, peraí aí. Eu vou analisar racionalmente isso fora de um âmbito mais emocional e eu vou melhorar meu discurso. Da próxima vez que alguém me questionar, eu vou saber mais coisas sobre esse assunto. Talvez eu seja menos ignorante e a pessoa também depois de uma discussão dessas. Mas os caras fazem isso num teatro hum, no, no... Legal, né? e a galera bate palma pros aplausos, pros, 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 pros argumentos assim, como se fosse um jogo de futebol. Pô, muito massa. Que massa <laughs> a gente não pode deixar de fazer um jabá agora, né? Hum. É o, aonde vai ter isso? A gente está desenvolvendo uma plataforma que já está quase no ar aí é o Sem Groselha, no Sengroselia.com.br. Acho que o link está na descrição aí, pô, não sei se a gente botou depois. E lá a gente vai trazer alguns convidados que já estiveram aqui para dar, dar aulas. E algumas aulas não serão aulas, serão debates. A gente quer botar pessoas com opiniões... Completamente contrárias, tipo um vegano contra um cara que defende muito o consumo de uhum, proteína de animal, carne. trazer, talvez, pessoas de diferentes áreas da psicologia, traz um cara mais e psicanalista, psicanalista também, uhum. e um neurocientista, está tudo nos planos aí. Show. Inclusive é, você estará convidado a dar aulas é, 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 também, por... e debates também. Mas então, a galera que está acompanhando aí, por favor, é, clique aí no semgroselha.com.br e tá uma página ali só para você fazer um cadastro e assim que tiver no ar a gente vai mandar vai ser algo super acessível uhum. e, Pô, e, a, super e a ideia bom. é bem essa que tu falou né não é tipo botar duas pessoas para lutarem até a morte tá ligado? é, é para elas realmente é? trazerem cada um seus pontos de vista e chegar num tipo, uma conclusão para que uma pessoa é que também pode ter várias conclusões para várias pessoas né tipo ah, uma pessoa Pô, talvez para mim seja melhor ser vegano Talvez seja melhor não... O entendeu? debate sempre enriquece, né? Exato. Pensa ainda mais se for político, que tá nos planos também. Porra, tu trazer um cara de esquerda e um cara de direita, e tu vai ver, cara, é bom privatizar uma empresa ou não? E daí os caras trazem um milhão de argumentos Exato. lá no milhão de... Mas é, é isso aí. Porque o conhecimento se constrói nessa briga, né? Uhum. O cientista faz um negócio, a primeira coisa que você vai fazer é contestar você tudo que ele falou. Uhum. Se você não conseguiu, aí você diz que tá certo. <laughs> e, e muitas teorias são muito criticadas, inclusive por causa disso, né? Porque elas, porque elas, elas foram criadas é, a partir de uma lógica de ah, existem copos pretos, aqui tem todos os copos pretos, aí eu olho todos os pretos que tem aqui e digo todos os copos são pretos, e, e aí eu crio uma uma ideia que bom, isso é verdade, agora não é assim que, que você tem que fazer. Você tem que olhar se um dos copos não é preto e é branco. Aí, se eu não encontrar esse branco, aí eu digo que são todos. Então assim, Mas tem, tu, tem talvez tudo tu não, a ver. Não veja todos os copos do mundo também. Tá? Talvez tu diga, não foram encontrados. Exato. Por isso que a ciência nunca diz que ah não existe Deus. Como é que você vai encontrar Deus para poder dizer que não existe? Não hum. tem como encontrar. Então por isso que ela não trabalha com afirmações. É, Negativas, né? Sempre com. Há evidências de que existem copos pretos. Enquanto não existir copo branco, a gente acredita nisso. Agora o pessoal tá compartilhando ali, né? Aquele estudo. Até uma, uma pessoa que ouve meu podcast mandou. Jean, o que, que você vai falar sobre isso? A depressão Descoberto, né? Não é sobre serotonina. Ela mandou. É, a gente falou também. Né? Então, assim. Uh, Beleza, você pode descobrir que não tem nada a ver com serotonina, que a serotonina é um efeito terciário de alguma coisa que modula ela para baixo, beleza, não, não é. Mas enquanto ela foi a evidência, os copos que estavam na mesa eram todos pretos, eles falam que, ó em tese, até agora são todos, esses copos aqui são todos pretos. Tipo, ela dá resultado. É, mas, mas isso que muita gente não entende, daí critica a ciência dizendo assim, ah, tem muita questão sobre a morte, sobre a existência humana, sobre muita coisa que a ciência nunca vai responder. Beleza? Ela nunca objetivo, vai responder porque não é o objetivo dela responder. E enquanto ela não conseguir responder alguma coisa, ela vai trabalhar com o que dá. E, e quando ela conseguir abrir... Por exemplo, a gente acreditava que o átomo era indivisível, né? Se fosse... Ah, pega uma laranja. É só isso aqui que existe. Agora... Até é a definição do, do nome átomo. Átomo, né? é indivisível, é. Caralho, hein, é. <laughs> tá lá estudando os, os filósofos do, atomistas. Não. E agora a gente consegue, digamos, pegar a, a, a laranja, quebrar na parede e ver que tem várias paradas dentro da, do átomo, né? Os então, quarks, é, é isso? os quarks. Então, assim, tem coisas que a ciência ainda não responde porque ela não chegou no equipamento tecnológico para responder, ou simplesmente a compreensão do ser humano não lembra daquela coisa do horizonte cognitivo que eu falei? Talvez o horizonte cognitivo dos cientista não abriu ainda um espaço para falar daquela coisa lá, daquela ideia. Cara, e tem uns assuntos interessantes. Tem um assunto que eu nunca levantei com nenhum neurocientista, aí, mas tipo assim, e as capacidades, é, como que eu vou dizer, capacidades assim especiais de algumas pessoas assim, tipo no sentido de quase como se fossem superpoderes, assim, cara. Tu, tu, já, tu que é um cara que já pesquisou um monte de coisa, assim, tu já teve interesse nessa área, tipo, sei lá, pessoa que diz que tem clara evidência ah, sim, ou que move verdade, objetos, é. assim. O, onde que O que, que a ciência já tentou fazer a respeito disso ou não tenta? Assim, tu já pesquisou alguma coisa disso? Já teve essa curiosidade? Tem, tem, tem um, um lugar. É, acho que é nos Estados Unidos que, que estuda isso. Área 51. Que é. <laughs> não, é, é, é um instituto instituto de ciências noéticas, eu acho que é o nome. E os caras estudam algumas coisas assim que é considerado é, místico, mas eles tentam estudar nesse viés, pensando assim: não é místico, é só algo que a ciência ainda não pega, mas a gente vai tentar fazer isso aqui. Eles, hum. eles tentam fazer isso. Pura. Então eles est estudam, por exemplo, o efeito de. De, de... tem um estudo que eu vi lá que eles fizeram um, um, um o cara ouvia um áudio é, de uma coisa lá negativa ou sei lá o que e aparecia uma um gráfico é, na tela eu não lembro muito bem mas se você for ver lá os estudos você vai ver que eles tentam abordar essa questão é, de coisas místicas e tal de uma forma científica com os experimentos científicos assim né, experimentos mesmo controlados, tal, medindo coisas. Só que o problema é que essas coisas são muito difíceis de você medir, de fato, alguma coisa, né? Uhum. Sei lá, é, é complicado você. Mas você... isso é documentado na internet? Tem, Sim, tem, tem na tem, internet. Mas tem, tem tipo um conteúdo de YouTube assim acessível? Tem. Tem, tem. tem um oh, documentário. Tem um documentáriozinho, é bem interessante. Mas, assim, eu não sei. Tem várias coisas bem esquisitas, assim, ó. É quase Por exemplo, Stranger Things, pô, Não é Hawkins, é? esse... Por exemplo, eu tô... ó. Eu, eu, eu e a Dani, a gente... A gente, direto, a gente, a gente... Eu falo um negócio e ela diz, eu tava pensando nisso. Direto, a gente tem isso. E tem umas explicações, assim. Tem uns grupos que estudaram casais e quando o casal tem uma sinergia muito grande, de fato, você pede pra pessoa, pensa em tal coisa, pensa em tal coisa. E os cérebros se mostram bem parecidos. Então, a, a hipótese da... da das pesquisas são as pessoas conversam tanto convivem tanto têm os mesmos estímulos e são muito parecidas que os cérebros vão se acomodando Entendi. e pensam muito parecido mas tipo, uma mulher que começa a menstruar na mesma época sei lá é eu acho que isso tem uma outra explicação talvez mais fisiológica é, acho que tem eu não lembro mas tem gente que diz não. Isso, isso, isso até é, uma, é um argumento, mas não explica e tal. Cara, eu já eu vivi já uma experiência, assim. Eu já vivi algumas, mas eu sempre tento pensar do lado cético, assim, cara. Mas eu vivi uma experiência inexplicável, eu vou contá-la agora. E não, não fui eu quem fiz a inexplicabilidade. Eu fui numa festa, e resumidamente eu passei por uma situação de risco de vida muito grande dentro dessa festa, tá ligado? Tipo, eu fui. Feito refém com arma, tá ligado? Tipo, eu fui sequestrado Me ameaçavam, vai Nós vamos te matar, tal, tal, tal. Passei um, um trauma, assim Eu tinha uns 15 anos de idade, tá ligado? Eu fiquei, assim Preso naquela situação Dentro de um banheiro, lá, assim Durante muito tempo com uma arma e tal, tal, tal Foi muito traumático, tal, tal, tal. Mas isso nada a ver com ser inexplicável Resolvido a situação Fui embora Cheguei em casa No outro dia de manhã Minha irmã me acordou eu tava meio cagaceado. Ela chegou e falou para mim assim: Vitor, tu vai sair hoje? Eu falei: Não, porque? Ela assim, cara, eu tive um sonho que tu tava numa festa assim, assim, que tu não sai hoje porque vai acontecer alguma coisa ruim. Eu tô com uma sensação muito ruim. Eu olhei para ela, eu tive que contar. Eu não ia contar por causa daquilo de não perpetuar o trauma, né? É. Não queria preocupar minha família toda vez que eu vou sair de casa. Cara, eu olhei para ela e eu fiquei assim: Uma vez um pouco atrasado, né? Tipo, ela, sonhou... ela tava sonhando enquanto tava acontecendo Sim. cara. <laughs> Tinha que sair no dia Não, mas, mas isso já é. não é inexplicável. Não, é, é, sim, sim. É. Tu é. quer que ela preveja ainda, Ramon? Porra, é, mas exatamente é, isso. Não, cara, não. eu fiquei assim, que porra é essa, velho? <laughs> tipo, ela... eu sou muito cético, <risos> cara. <risos> eu também, eu fico sempre. Eu, eu, eu listo para ela todos os vieses cognitivos e ela diz: não, mas ainda assim tem alguma coisa esquisita nisso aí, né? <laughs> Por exemplo, a gente levou o, o, o Fred, o cachorrinho, pra pro meu pai cuidar e ele tem ataque epilético. Assim. Sei lá, se você não der o remedinho certinho, ele tem crise epilética. Tem que suplementar cálcio. E aí, um dia ela acordou e disse: Eu sonhei que o Fred tinha um, teve um ataque epilético. E meu pai depois falou: oh, o Fred teve uma crise, quase caiu na, na água, quase se afogou. Beleza. Daí, outro dia ela acordou e disse: Eu sonhei que o Miguel tava com febre e, e com gripe. Aí, quando veio, chegou minha mãe com tosse. E daí, minha mãe disse: Não, não tô, não tô com gripe, tô só com um negócio. Quando vê, o Miguel começou a ter febre, depois, 4, 5 horas depois. Aconteceu várias vezes esse tipo de coisa, é. assim, sabe? De mas ela... aí, a so... explicação so... lógica seria, tipo, ela talvez juntou... Pensando agora, a minha irmã talvez sabia que eu fosse sair, sabia que não era um lugar tão legal, talvez ela passou na frente de carro e viu uns, uns mala, uhum. ela foi para casa e sonhou com aquilo. Pode é. ser? É uma explicação racional. É uma explicação, assim... A... Bom, mesmo assim, a probabilidade é muito baixa. Sim, não deixa de ser impressionante, mas... <laughs> é. Pô, isso até acho que entra na intuição existe alguma explicação científica para a intuição? Talvez? Sim, a intuição, assim, uh, o Daniel Kahneman lá no livro ele vai falar que os processos intuitivos são é, meio que consolidações de experiências a nível inconsciente que vão assim tudo inconsciente quero dizer tudo aquilo que você aprendeu está ali, uhum. mas você não está acessando agora está uhum. ali informações, engramas lá padrões de conexão no teu cérebro uh, eu tenho muito mais intuição sobre um, um, um diagnóstico clínico do que vocês. Você toca piano, você tem muito mais intuição de que lado está um dó cinco, de que, que altura do piano, assim, fechando o olho, mais ou menos, né? Aqui, pim, vai estar tá mais ou menos perto. O meu vai estar tá mais longe, porque eu só toco violão. Então, a, as tuas intuições vão aumentar na medida em que você passa mais tempo. Coletando experiências e tendo mais contato com alguma coisa. Então você vai ter o que a gente chama na psicologia de aprendizado é, tácito. Né? Uma coisa que está ali. É, quando a gente escreve um livro, a gente transforma es, es, esses conhecimentos em alguma coisa explícita que a pessoa pega. E quanto mais ela pega e aprende conhecimentos explícitos, mais ela introduz isso em. Apre é aprendizados consciente. tácitos, né, implícitos, e vai aumentando a, possibi a possibilidade de você ter intuições acertadas. É, mas claro, tem tem um monte de erro também, né? É, tem... Não é sempre sendo comprovado essa ideia, ainda? Ou... Não, as, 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 a, o fato de você estudar um tema muito e ter intuições em algumas áreas é as pessoas olham lá e, e por exemplo testam com aleatoriedade e veem que por exemplo mercado financeiro às vezes o cara estudou a vida toda mercado financeiro e aí você roda um teste com pessoas aleatórias e aí dá o mesmo resultado ou os, os caras que provam vinho né? o cara diz ah esse vinho aqui é não sei o que beleza o cara tem uma intuição forte naquele ramo porque ele muito tempo ele estudou aquilo e aí, você pega e faz um teste com pessoas aleatórias da rua e dá mais ou menos parecido. Entendi. Então, sei lá, tem, pra, parece que para algumas coisas. É, eu, eu penso mais, tipo, tipo esse. Parecido com experiências traumáticas ruins, assim. Ah, eu tô com uma intuição ruim hoje de ir no, em tal lugar, sabe? Uhum. É um, é um e... preconceito. Resumidamente, é um preconceito. A intuição é meio que um preconceito. O teu cérebro faz um cálculo rápido baseado nas coisas que tu já viveu. Uhum. Tipo. É uma, uma heurística que a gente chama. É uma, heurística. Uma heurística. É. Um viés. Assim, tem várias possibilidades de pensamento e o, e o cérebro pega uma e faz um atalho. Uhum. Por isso que tem muita gente que tem preconceito é, racial, preconceito de diversas formas. Tem vários estudos falando, mostrando assim: é, mostra uma foto de um branco, uma foto de um negro e armas aleatoriamente. As pessoas vão agrupando as fotos e quanto mais vi viés racial a pessoa tem mais preconceito a pessoa tem mais hum. ela diz que as, que as armas apareceram perto das pessoas que tinham a pele negra então existe também a existe existe a explicação psicológica né, testes da neurociência que tu faz ali para explicar é, questões assim de viés cognitivo explicando o preconceito e, e quanto mais você é, é exposto a determinados viéses, mas eles vão estar acessíveis. Daí também tem o viés da acessibilidade, que é aquela coisa de você é mais provável você morrer de, de avião ou de ônibus. Depende da disponibilidade da informação, né? Se uh, uma, uma pessoa um um acidente de ônibus é muito mais disponível na memória porque é muito mais impactante. Então as pessoas têm muito mais medo de avião, mas morre muito mais gente de ônibus e de carro. Então existe um viés que o cérebro Pum, ele pega Ele, ele atalha Por exemplo, o, o, você descreve Uma pessoa e diz é, Ah, o fulano ele é magro Usa óculos, cabelo lambido E usa Calça cáqui Ele é bancário É <laughs> bibliotecário Ou o É, o <laughs> é. a pessoa vai dizer Não, é bibli bibliotecário É bibliotecário, tá mas existe muito pouco bibliotecário, por exemplo, no Brasil, deve existir menos de mil, sei lá. Então é muito improvável que seja bibliotecário porque é menos disponível. Uhum. Mas o cara, mas o cara tem um viés de representatividade que aquele estereótipo faz ele associar. Quem trai mais? É, é, advogado ou. Tem lá um exemplo no livro do, do Kahneman. Quem trai mais? O, o, o advogado ou não sei o que? O estatístico? Sei lá, a pessoa é. Ah, o advogado é um cara que tem que falar coisas às vezes que ele não acredita para defender, defender alguém. Então é ele que trai. Mas tem muito menos advogado do que a outra classe que ele cita, que tem muita gente. Não lembro qual a classe é. Então o cérebro enviesa uhum. e pega um caminho. É... A gente é muito preconceituoso Por... o tempo todo. Né? Não é Eu... nem feliz é. dizer isso porque é verdade. Exato. Você, você, você tem que estar muito atento e ter muita, muita informação e ter muito raciocínio. Lógico para você Quebrar alguns vieses E nem sempre o preconceito é ruim Ele é meio que um fator protetor Tipo, sei lá uhum. tu Quem que deu um exemplo Tipo, ah, tu tá em tal lugar e tu Viu tal coisa e tu foi atacado por um tigre uhum. Aí se tu tiver lá de novo E tu vê tal coisa, tu vai Tu tem medo de ser é, atacado por um tigre, tu tá se protegendo Os tá antepassados, o preconceito com certeza sido um mecanismo de é, ser os, deve o, de seleção. Os, os vieses cognitivos São mecanismos de Automação e de é, de adaptação, né? Uhum. Beleza. Uma coisa é o teu cérebro ele querer automatizar os processos e querer é, fazer as coisas mais rápido. Outra coisa é você saber disso e direcionar essa característica para um lado ou para outro, né? Uhum. É, você pode pegar esse comportamento, esse esse evento que ele é um evento natural e você pode direcionar ele para uma coisa boa ou ruim, né? Por isso que eu dei o nome lá do, do, do meu curso aquele de antinatural porque você, você pega e você vê um monte de comportamentos do ser humano. Ah, a gente tem a tendência a acumular muita gordura. A gente tem a tendência a ter muitos viéses cognitivos, muito preconceito. A gente tem a tendência a ser muito violento com quem a gente não conhece. A gente tem a tendência não sei o que. Você pega isso tudo e você olha, ó, são todos eventos naturais que são naturais e você diz, cara, mas eu vou pegar e vou tentar não ir para esse lado. Por isso que eu disse antinatural. Eu vou, ah, eu, eu vou tentar mexer nessa estrutura toda para aquilo que funciona para melhorar as as coisas para mim e para os outros, né? Então, você pode estudar como que funciona o preconceito racial, por exemplo, sei lá, ou de questão de gênero e você pode entender como que minimiza isso. Mas o fato é isso que você está dizendo acho que é o seguinte o, o fato do preconceito existir ele não existe do nada ele existe porque é um é uma cultura que ela está em cima de um evento que é natural e ela tá empurrando ele para ser mais forte digamos é sei lá você pode você pode minimizar todos esses eventos naturais você pode você tem a possibilidade de minimizar eles talvez você não tenha a possibilidade de fazer com que eles não existam. Isso, isso que é uma coisa, acho que é que tu tá querendo dizer. É, é possível que nunca exista nenhum preconceito? Acho que não, porque você teria que ter um cérebro que não faz vieses cognitivos para você ter, não ter nenhum preconceito. Mas aí tu seria, burro sei lá. Talvez você minaria a possibilidade do cérebro de, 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 de atalhar de fazer. Você seria uma pessoa lerda, tipo talvez tu chegasse aqui tu não soubesse fazer as coisas até. É porque as heurísticas são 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 é, automações, né? Tipo uma forma de economizar, lá, otimizar. O, é tempo. economizar energia. O cérebro está sempre tentando economizar energia. Uhum. Então quando você olha e diz ah esse cara aí é burro porque porque ele está vestindo camisa branca qual que é a, qual que é a lógica disso é, mas não até sei estranho, tipo... você talvez conviveu só com pessoas que usavam camisa branca e não eram inteligentes uhum. sei talvez lá por, num período de tempo aquela aquele preconceito tenha sido validado várias vezes e tenha Validade. sido até útil talvez tipo sei lá Pô, mas do racismo cara tipo pegar não, é... dar um exemplo tipo assim eu lembro que tinha um não vou falar quem para porque pode ser meio polêmico mas na na infância ele tinha sido assaltado duas vezes por negros e daí ele virou meio racista assim mas daí a mãe dele ensinou pô não é porque não é todo negro que que assalta uhum. e dele aprendeu e daí hoje ele não é mais e, e tipo assim todo mundo que é racista e, e é velho sabe que não, não a cor não influencia tipo a não ser que a pessoa seja muito burra como é que continua sendo racista tipo qual que é o no cérebro o que, que faz ela ser assim exatamente aquele efeito que que eu falei antes o efeito, rebo... efeito contra-ataque, efeito backfire. backfire. Fa... Eles fizeram um experimento lá nos Estados Unidos. Lá nos Estados Unidos tem essa parada do, do ser anti-guerra ou contra-guerra, né? Do, do, uhum. do Iraque lá. Então o governo faz toda uma Uma, uma pressão e não sei o que. E tem gente que é a favor. Na época que fizeram o estudo... Tem gente que era a favor da guerra, da guerra contra o Iraque e tem gente que era contra. Então eles mostraram pra gente que era a favor da guerra, fotos. É, fotos mentirosas, fake news da Al-Qaeda, não sei o que, bombardeando os Estados Unidos. E aí, beleza, então aumentou muito mais o, a vontade de apoiar a guerra. Uhum. Daí eles mostraram fotos fake também, reportagens de jornal fake, dizendo que é os Estados Unidos que tinha implantado coisas lá. E aí não fazia sentido de qualquer forma, por mais que você mostrasse coisas as pessoas elas começavam a, a criar justificativas hum, para que... defender aquela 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 Uma preconceito teimosia. é o preconceito que elas tinham ele era mais defendido à luz de mais evidências aquilo que tu falou de reforçar a ideia é o, o, o nome do daí o pesquisador que criou essa que fez o estudo deu o um nome efeito rebote né você joga informação e a pessoa faz de tudo para debate, é, a, pessoa, uhum. a pessoa, não conversa com você, ela não debate com você, ela só defende e argumenta numa uma defesa assim, ela vai tramando o discurso dela para não criando argumentos para sustentar essa ideia que é. tá enraizada é. assim. Mas aí então, o que assim... solucionaria isso seria tipo ou muito argumento, tipo tu trazer uma conscientização gigante para a pessoa ou um evento um evento emocional, um evento emocional que, que emocional. faça ela questionar. Tipo, teu que amigo o... leva um tiro e ele vai ser operado por um cirurgião. É, isso é, aí é uma coisa que pode não, mudar não completamente a visão dele do nada, não, assim. Tem um filme até do... É um italiano que daí contrata um... Não, é um italiano que é motorista de um cara negro. Esse filme é, muito um bom, é os Miseráveis? Não. Não, isso aí é do, esse é do Ah, tá, era esse que eu tava pensando. Não, não é acho que tem essas paradas de preconceito. Ganhou o Oscar, esse pá no retrasado. Mas enfim, ele era bem racista e homofóbico e daí no final o, o, esse cara que ele que contrata ele, né? Ele vira motorista dele e daí eles, tipo, tem um relacionamento legal, vira amigo, daí o cara deixa de ser racista e homofóbico, passa até a defender ele e então. tal. Uhum. Mas porque eles viveram emoções juntos. Mas assim. é porque daí o cara não, não tentou atacar as ideias dele, argumentando. Consequência disso que que aconteceu? O cara não defendeu os argumentos dele. O cara não Você critica as coisas que eu penso. Cara, eu vivi muito isso na faculdade. O pessoal lá era psicanálise tudo, uhum. tudo psicanálise, não tinha nada que não era psicanálise. Então você pegava o TCC da galera, era Freud, Lacan, Freud, Lacan, Freud, Lacan, Freud, Lacan. E eu queria estudar outras coisas também, né? Eu queria estudar, eu já tinha achado interessante uma cadeira, uma só que a gente tinha de neurofisiologia eu falava sobre isso tal e o pessoal falava cara você vai você vai, eu, você vai escrever um artigo sobre a eficácia das terapias você o pessoal vai te trucidar aqui porque não é psicanálise uhum. porque, porque, todo mundo é, porque é porque você vai inevitavelmente falar que alguns transtornos não tem muita evidência é a psicanálise é a psicanálise naquela época que eu pesquisei por exemplo transtornos de personalidade ela tinha uma certa validade alguns outros não por exemplo ansiedade transtorno de ansiedade a psicanálise não, não é legal sabe a pessoa fica se questionando muito e tal é beleza e aí o que que acontecia as pessoas falavam assim cara você nossa você tá você é louco você escreveu um artigo uhum. o professor não vai nem ler e aí o TCC eu fiz na época tava começando a... a tinha um boom assim de psicologia positiva deu eu fiz o meu TCC sobre psicologia positiva a primeira parte defendendo e a segunda parte só criticando a própria e o pessoal meu cara como é que você vai fazer um negócio assim aqui dentro que o pessoal vão te rodar não vão te e eu pensei cara mas vão me rodar por quê porque eu tô apresentando a verdade. uma uma, uma eu tô apresentando um monte de dados e eu tô criticando todos os furos que eu encontrei cara se você quiser me dar zero você vai ter que ter um baita argumento para me dar zero e vai ter que me mostrar. Só que o que aconteceu? Eu eu fiz todo o trabalho certinho. Você não vai poder dizer que teve furo aqui, porque não teve. Porque eu fui lá e fiquei obcecado no negócio. Então, eu consegui apresentar, beleza. E aí a coordenadora do curso disse: Caramba, se você fizer um mestrado um dia, volta aqui, porque a gente vou mudar uma cadeira aqui. Ela desse... curtiu? Ela curtiu. Pô, que Por quê? Porque você vai toca no, no, de alguma forma toca no emocional porque é, eu apresentei diversas coisas lá que eram dores da, das pessoas que lidavam com a, com a, com a psicanálise porque eu, eu, eu estudei lá muito tempo e eu vi algumas coisas e eu pensava nossa isso aqui isso aqui é um negócio que não responde a psicanálise não responde isso ou pelo menos não funciona com isso bom isso não deve ser um, uma coisa que só eu vejo as pessoas que estão aqui também estudando comigo também veem isso então ou seja você responde algumas coisas que a pessoa precisa entender você apresenta dados você sei lá de alguma forma você faz ela sentir alguma emoção ali assim tem tem diversas formas de você traz uns exemplos pra gente por tipo, tipo, aspectos psicanálise... positivos aspectos negativos assim tipo para o que que a psicanálise é muito boa para o que que ela é muito ruim Cara, eu acho a psicanálise bem interessante para algumas coisas. Se você quer ler coisas extremamente difíceis e aprender a entender elas, é boa. A psicanálise é um negócio bem difícil em geral. Teorias muito difíceis, que são muito complexas. Então, você não vai pegar um livro de psicanálise e ler e dizer, entendi. Que nem esses livros de autoajuda que você vê, por exemplo... Uh, Sei lá, por exemplo, peguei o livro Good Habits, Bad Habits, da, da. Bons Hábitos, Maus Hábitos, da Wendy Wood, que é a maior pesquisadora do mundo sobre hábitos. É um livro que você pega, você pega ele na segunda de manhã, se você tiver uma segunda inteira, e às três, quatro da tarde você acabou de ler o livro. E, e você não olha e diz: Nossa, quanta coisa. Uh, é um monte de coisa que você já meio que ouviu todo mundo falar. Tá meio que tudo meio óbvio e só que ela pegou e rodou estudos para comprovar aquilo que todo mundo meio que tinha uma noção. Mas não é uma coisa muito. Nossa, a psicanálise não. É sempre uma coisa hiper mega contraintuitiva. Aí você tem um viés lá que ela tipo diz: Não, não é nada disso. É totalmente o um oposto. Mas aí ela tem uma comprovação? Tipo. Ou ela só diz e é teorizado assim? É, sei lá... é, ela é muito mais filosófica. Ela é muito mais pro lado da especulação, da teoria e tal. Porque são pressupostos difíceis de você testar empiricamente, né? A existência, por exemplo, a existência do inconsciente freudiano. Como que você vai medir ele? Outra questão, uh, o, o psicanalista tem que ter uma neutralidade na sessão. Como que você vai medir essa neutralidade? Você vai rodar estudos e vai pegar psicanalistas e vai medir a neutralidade dele em como? Porque tudo que acontece dentro do setting, ele é muito... Característico de acontecer só dentro do setting, então quando você simula o setting psicanalítico fora, já não é o setting, e aí o inconsciente também, o inconsciente freudiano, tá? tem umas coisas lá dentro e tal, quando você torna consciente já não é mais inconsciente, então como é que você vai? Então são coisas dificílimas de pegar, então assim é, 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 fica muito mais para esse lado. Mas assim, para você analisar algumas coisas... assim Para você ler como literatura é muito bom também. Tanto é que o, o Freud ganhou o Nobel de Literatura. Né? Então assim, para você ler os casos do Freud é muito interessante. O jeito como ele raciocinava, não sei o que e tal. As pessoas que foram criando teorias e, e disseminando tudo. Mas assim, a minha experiência clínica... Eu vejo que ela me ajudou a pensar de uma forma global... E, e considerar um monte de coisa na, ao mesmo tempo, ter a atenção flutuante, que eles falam, e ver as coisas de uma forma mais complexa, talvez, porque tem, tem muita coisa que ela, ela complexifica até demais algumas coisas. E, mas, assim, para você intervir na clínica, eu, na minha prática, não, não consigo usar, sabe? Para mim, usar como instrumento de intervenção, sei lá, ou para você fazer pesquisa também não consigo ver. Uh, não sei, eu acho que ela teve o seu papel ali dentro do movimento, sabe? Ela teve o papel dentro. Do... Como se fosse, por exemplo, o Newton na física, dizendo que é, existe o determinismo físico. Daí chegam os, os caras que falam da mecânica quântica e diz que lá não é determinista, é o, o, o elétron está aqui e não está ao mesmo tempo. Então, assim, um tira Newton tira isso. e diz, cara, esse cara aqui não sabe nada. Não, acho que ele teve o um papel ali. E o Freud, por exemplo, ele foi o primeiro cara que disse: olha, a galera tá sofrendo e vocês pegam as mulheres ali e, e amarram elas. E, não, a gente tem que conversar com essas pessoas para ver o que, que elas falam. Então, ele foi. Não dá pra tirar o mérito dele de que ele foi o cara que olhou e disse: cara, eu vou estudar isso aqui, eu vou olhar essas coisas. E ele era neurologista de formação, né? Ele estudava, ele tinha umas teorias, lá. tem um artigo dele que é muito muito interessante, ele fala de, de células nervosas que passam energia, não sei o quê, ele fala toda essa coisa. Só que eu acho que ele começou a tentar entrar num campo que não tinha muita gente falando. Ele parecia também ter um ter um ego bem grande assim, se tu vai ler a biografia dele e tal. Ele, ele meio que isolava a galera que não concordava com ele tanto é que o Jung o Jung era super próximo intelectualmente dele e aí ele rompeu com o Jung porque pelo que eu entendi nas biografias ali o Jung não concordava com a questão do ser humano ser muito regido pela pulsão sexual apenas o Jung achava que tinha outras coisas como fenômenos culturais que arrastam de milênios assim o ser humano a própria noção do inconsciente ser às vezes uma coisa mais coletiva e não individual. E ele dizia: Não, não concorda comigo, é. sai da patota. É. <laughs> Sei lá. E ele mas... tinha problema com o uso de drogas também? Ou o... é mito isso aí? Não, ele tinha, ele, ele usava cocaína e tal naquela época eu acho que a cocaína não era a cocaína de hoje era tipo assim é uma substância que a gente está entendendo como ela funciona e ele usava e acho que receitou para algumas pra algumas é. pessoas também tem umas biografias é, mas, mas a, a grande coisa da psicanálise da esse embate da psicologia eu acho que é o seguinte é no brasil e alguns países existe muito forte uma questão muito política sabe política é. assim muito é, por exemplo, os professores de onde eu estudei, eles criticavam muito a TCC, mas eles não conheciam a TCC. Uma vez, uma vez veio um cara que se formou lá, saiu e ficou bom na TCC e veio fez uma palestra. E aí eu vi, do, depois do final da palestra, todos os professores assim, nossa, via, legal, interessante. Aqui. Então, ou seja, aquela coisa que a gente estava conversando antes, né? Eu, eles falavam muitas coisas que não tem, não tem muito sentido, assim, que, que a TCC, ela é muito superficial, que a pessoa trata o negócio, mas daqui a pouco volta. Eles falavam coisas que se você começa a estudar TCC, você vê que não existe... Era o um rebote ali. Era um, efe... é, um efeito, assim, de, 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 de viagem de confirmação, sabe? Sim, que sim. você também, se você acreditar é, piamente que, por exemplo, que... Você acreditar piamente que a psicanálise não serve para nada, você vai acabar encontrando formas de acreditar nisso, uhum. né? Mas você vai tu vai se agarrar vai nesses confirmar. argumentos é. para confirmar a tua. É. Tu acha que no futuro vai ser cada vez mais TCC ou praticamente? Eu, eu acho psicoterapia? Sim, eu tu acha sim. que sim. Eu acho que eu acho que no Brasil a gente está tá começando a... a população está começando a entender um pouco mais de psicologia. Aí está conseguindo diferenciar. As pessoas não sabem nem o que é um psicanalista, um psicólogo e um psiquiatra. Elas não sabem a diferença. Uhum. Né? Ah, elas não sabem que o psicólogo fez faculdade de psicologia. O psiquiatra é médico, dá remédio. O psicólogo não dá remédio. E o psicanalista, às vezes, é psicólogo. Se formou na, na faculdade. E fez especialização nas sociedades psicanalíticas. Que não tem regulação assim né, de, de de instituições de ensino e às vezes não às vezes ele só fez um curso de psicanálise né? ele foi lá e se formou na sociedade psicanalítica de Porto Alegre coisa assim uhum. as pessoas não sabem a diferença então elas vão aqui por exemplo achando que vão ganhar remédio <laughs> ou achando que o cara vai estudar por exemplo o DSM que uhum. as, os critérios diagnósticos então esse cara talvez no estude o DSM talvez uhum. ele vai trabalhar mais com a teoria do Winnicott ou do Lacan ou do Freud, beleza? E, e esse foi, por exemplo, um dos problemas lá quando eu fui me tratar de pânico. Eu fui lá, eu fui um psicanalista, fui um psicanalista e aí a gente ficava discutindo muitas questões que aprofundavam, aprofundavam. Para mim, mim não funcionou por quê? porque porque eu, eu aprofundo demais as coisas assim, então eu preciso que superficializem as coisas para mim, uhum. né? Eu preciso Cara, eu levo pro meu terapeuta um negócio que ele que eu olho assim, eu faço, eu levo uma hora para explicar para ele e ele fala: "Cara, você precisa focar mais no que é útil e não naquilo que é 100% verdade". Porque talvez aquilo que é 100% verdade você não vai conseguir nem falar. E eu, putz, verdade. Uhum. <laughs> Toda a reconstrução que eu fiz, pra ele, ele não ele... entrou no negócio, uhum. entendeu? Mas Caramba. mas nessa nessa nessas ocasiões eu entrava muito e eu acabava Questionando, mais ainda os pensamentos. E aí virava um ciclo. E daí o psicanalista pegava todos eles e virava uma discussão infinita. É. é cara, ideia. nós temos. Tá, vamos dar uma olhada nos super chats aí, porque eu fui perceber. Eu tenho... estamos. Uhum. É. Já, cara. Pode ir lá, daí a gente vai separando aqui os superchats. Uhum. Rolou aí. Tá no, grupo. tá no grupo. A galera tá. Irmão, acho que eu vou fazer psicologia. Se eu ganhar na loteria, eu vou continuar tocando sem groselha e vou fazer psicologia. Por hobby. Psicologia é por amor. Tu vai ser um dos pô. únicos que. Que fazem psicologia por amor. Cara, tô com a cabeça explodida, pô, né? Mas vamos per... falar do, do formulário? O formulário? Não, fala do clube só, pô. Tá bom. É, o, formulário o formulário já é tá com muito preenchimento. Pô. O clube tá com não tantos. Galera que tá acompanhando aí, é, acessem ali o semgroselha.com.br, tem o link na descrição. E. E aguardem, porque vai ser uma bomba. E aguardem, porque vai ter aulas com os convidados que já vieram aqui, vai ter debates. Já tem aula gravada, né? Já tem aula gravada já, vai ter mais Agora uma gravada tá aí esse sabadão. sábado. Muito em breve, acho que mais, acho que mais uma, uns 10 dias, vamos dizer assim. Boa. Então, talvez duas se semanas dentro. aí. Vamos comentar tudo, mas a gente manda mensagem ali. E também tem um formulário aí na descrição que a gente quer saber a opinião de vocês, os assuntos de vocês. São dados que o YouTube não disponibiliza pra gente e leva um ajud... minuto para preencher é né? bem rapidinho, vai ajudar aí a gente a arrumar patrocinador pra, pra manter o projeto vivo, né, continuar trazendo aí conteúdo de qualidade e trazer eu conteúdo melhor é para vocês, acho que é isso vamos pegar os super chats aqui pô, o, o tempo andou, Ou né? passou voando, pô. pô, fui no banheiro ali, eu olhei <laughs> passou é assim. voando, vamos dar uma olhada aqui nos, nas perguntas aqui ou tem mais algum assunto aí que tu Pode tá tranquilo, ir. talvez bem, a pergunta nos leve a esse assunto, é. né <laughs> É, Christian Andrade Prepper RS é, Ele mandou 5 reais aqui e perguntou Um louco daquele tipo que conversa com o um poste Teria como ter a consciência De sua loucura do ponto de vista da psicologia <laughs> O que conversa com o um poste Cara, provavelmente Esse cara já, assim Julgando que o cara tá conversando com o um poste Se o cara O cara pode estar tá em surto, né Pode ser uma pessoa que está em surto é, ou, ou pode ser uma pessoa que anda na rua, por exemplo. Tem muito morador de rua que tem né, um problema com algum transtorno mental. É, a grande questão é possibilidade: do que, o que foi a pergunta? A possibilidade de, de ele ter consciência, consciência da, sua loucura, da sua loucura do ponto de vista da psicologia. É, se você for usar, por exemplo, a, a definição a consciência da loucura como aquele teste da realidade, se o cara está em surto psicótico, ele não tem. Não, não ele é o poste dele... Não tem consciência do delírio dele, por exemplo... Eu atendia algumas pessoas... Assim, com... com Dentro do delírio, né? Principalmente quando eu comecei a, a trabalhar... Que eu comecei a trabalhar num posto... De saúde, assim... E aí vem uns casos, assim... Eu não sei por que... Posto de saúde vem casos mais graves, às vezes... E aí tinha um cara que eu conversava com ele... O delírio dele era que a esposa estava traindo ele... Que acorrentavam ele todo dia e largava ele à noite e aí ele tinha é, eles ele, ele tinha batidas assim na canela e aí o delírio dele era que essas batidas elas eram batidas do cara que acorrentava ele mas não era uma não era um discurso que era possível de você abrir e questionar sabe? era uma coisa bem fechada um delírio é isso uma ideia um pensamento distorcido sobre a realidade que que ele é inflexível qual o approach né? para isso esse cara, por exemplo, tomava medicação e tal, mas ele era um, um paciente que já estava bem grave. Já... Mas isso era uma esquizofrenia? Esquizofrenia, esquizofrenia. É uma esquizofrenia. Ele não sabia que ele tinha esquizofrenia, ele, ele falava que ele estava se tratando ali porque ele tinha uma depressão. Então, assim, Foda. depende muito, mas o cara está conversando com um poste, sei lá, o cara pode estar tá num surto é, momentâneo, você pode ter um surto causado por, por droga, por... Por estresse... estresse muito grande pode dar um surto na pessoa... E ela... Sei lá... Perder a consciência... O pior problema é quando tu perde a noção da tua loucura, assim... Enquanto tu acha e tu fala assim... Cara, eu tô fazendo isso, mas eu acho que não é normal... Tu ainda... É mais fácil reverter, né? Quando tu é. já não... Tipo, tu tá louco e não sabe... aí... A ferrou, questão. né? A grande, o grande problema é que essas pessoas que... É, por exemplo, paciente esquizofrênico que... Que que vive em surto, a, a grande questão é que às vezes ele não tem uma rede de apoio, então ele não tem pessoas que conseguem ficar perto dele, modular, e, e tratar e tal. Se as pessoas vão se afastando, não sabem lidar com aquilo, ou não conseguem, e aí ele começa a se isolar. Então, se você começa a se isolar, inevitavelmente você perde o conteúdo, se perde o, o limiar do que, que é consciente ou não. Tem um cara que fez um experimento com ele mesmo no YouTube. Que é o Michael, não lembro o nome dele, é o Mindfield, o canal dele, é Campo da Mente, Mindfield. Ele se isolou numa sala toda branca, sem som, sem nada, e ficou lá três dias e três noites. Porque, justamente, a gente tem essa hipótese de que é, o fato de você não, não dormir, não fazer o ciclo circadiano, não ter contato com pessoas, faz você começar a questionar se está acordado ou não. E ele, de fato, na, na segunda, terceira noite, ele começou a falar que ele não sabia se ele estava acordado ou dormindo. Porque era tudo branco, ele não falava com ninguém, ele só ficava lá dentro. Então ele não sabia se tinha passado um dia, uma semana, se ele estava acordado ou dormindo. Ele começou a perder os limites do, né, da consciência, do ego e tal. Então, muitas vezes, a pessoa que tem algum transtorno mais grave, por que, que ela tem um transtorno mais grave? Geralmente a família dela foi mais disfuncional. A carga genética para transtornos foi maior, então foi distanciando as pessoas. Sei lá, o pai batia, a mãe não conseguia fazer nada porque não conseguia intervir, aí a mãe se afastou e sei lá. O isolamento só piorou a é. Então foi. provavelmente, sei lá, o cara não tá conversando ali no, no poste, porque não tem uma rede de apoio para ajudar ele. Provavelmente o cara pode até ter uma rede de apoio, mas mora longe e não toma a medicação. Mas o paciente que tem um transtorno bem grave, tomando medicação e fazendo o tratamento certinho, ele consegue ter uma vida funcional. Qual que é a medicação que deu um para esquizofrênico? Tipo, o que, que. Ela baixa. É, baixa a, a dopamina. Baixa os níveis de dopamina. Que a, a dopamina em tem excesso vários. é alucinória, é, né, é, tem várias medicações, assim, mas. Mas, mas resumidamente é isso. É, mas, mas assim, as medicações têm uma interação muito. Assim, muito complexo às vezes por exemplo paciente borderline ele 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 não delira mas ele ele acha que por exemplo ele vai ser traído ou ele acha que a pessoa não ama ele mas não chega a ser um delírio porque se você questionar e conversar a pessoa entende mas emocionalmente ele se sente dessa forma então às vezes os psiquiatras receitam lítio que é um modulador de humor que é famosão para bipolaridade mas funciona às vezes muito bem o cara que é borderline porque ele para de oscilar muito emocionalmente então a pessoa diz ah eu vou lá no meu amigo e, e a pessoa estabiliza e não diz ah você vai me trair e tal então essa essa, essa modulação emocional dele diminui mas por que, que eu quero dizer isso porque a medicação é uma coisa que é muito complexa as pessoas têm muita essa noção de qual medicamento é bom para aquilo mas para o teu corpo às vezes para o teu cérebro para tua nível de estresse naquela momento talvez não é aquele ali que é o primeira linha talvez vai ser um segunda linha aliado com o outro né Cada que um é... eles vão compondo ali uma coisa ali o, o, o psiquiatra vai compondo uma série de ah, agora deu certinho e às vezes leva mais tempo para acertar então as tem, pessoas... tem bipolar que toma três quatro remédios pra... é, é bizarro né? tem, e tem e tem bipolar que não toma nenhum que, que só é faz os, os, os ciclos ciclo circadianos, sei que é exercício e tal, come certinho e dá certo para ele. Dá uma Mas... puxadinha no mic aí, Eu vou pra lá, aqui, isso E quero o e daí tu falou dessa oscilação de humor do borderline. Qual que é a diferença assim do da do, do borderline pro bipolar nessa questão? O borderline é um transtorno de personalidade. O, o o bipolar, ele tem muita inflamação, ele sofre muita inflamação, né? O corpo inflama muito, tem... Inclusive o lítio, ele diminui ali a inflamação. Ele, ele vai ter uma um, um prejuízo da, da questão do ciclo circadiano, então ele vai ficar à noite já superativadão e tal. E a oscilação do bipolar é uma oscilação, assim, de semana, mês, sei lá a oscilação do borderline de humor é muito muito relacionado com relacionamentos com o fato de, de temer não ser amado me traindo ou alguma coisa do tipo então a pessoa a pessoa faz o outro está sempre com medo de falar alguma coisa porque ela explode emocionalmente do nada então ela está muito bem muito feliz daqui a pouco ela está extremamente triste com um vazio crônico dessa uma solidão crônica daqui a pouco ela está normal assim em questão de uma hora e aí é, ela ela tem uma sensibilidade muito grande então eu olho para você por exemplo se eu sou borderline eu olho para você eu noto a microexpressão da, da da testa e aí eu vou vou interpretar que você não gostou do que eu falei e aí eu vou me sentir rejeitado e, aí, e o que acontece o, o cérebro dele dá um boom assim na emoção parece que a emoção ela vai com mais intensidade, por isso que às vezes o o medicamento do estabilizador de humor ele dá uma segurada nisso e às vezes até a questão da dopamina no pré-frontal às vezes o, o cara também usa um medicamento que que aumenta a dopamina no, no pré-frontal e aí ele consegue modular a emoção via pré-frontal diminuindo então não tipo pera aí mas a pessoa não vai me trair é Sim. mas mas assim é o borderline eu já atendi alguns casos assim às vezes o cara tem uma ciência muito grande do que está acontecendo e no momento que ele sente ele não consegue ter essa ciência é, é bem impressionante assim ele fala assim bom eu sei que a pessoa não vai me aí eu tenho certeza disso mas no momento que acontece eu fico maluco eu fico maluca e eu não sei o que eu estou fazendo não sei o que eu estou falando aí muitas vezes agride a pessoa ou pode até por exemplo assim achou que você que eu achei que você traído. eu saio correndo e vou ficar com alguém aí quando veio eu volto desculpa eu transei com uma pessoa porque eu achei que você já tinha feito Sim. isso sabe então tem uma oscilação de humor tão grande de emoção tão grande que às vezes a pessoa ela tem um impulso de fazer alguma coisa depois ela volta se arrepende e ela tem uma, um senso de autoimagem que oscila muito então às vezes ela se acha muito boa às vezes ela se acha muito ruim e aí com o parceiro também. Desvaloriza muito o parceiro, daí coloca no pedestal, aí depois coloca na lata do lixo, depois no pedestal. Do que não. a esposa do, do Johnny Depp lá era. A, é, não a sei. Albert. é Pois é, tem. A, o borderline é um transtorno que comete muito mais a mulher do que o um homem. Eu acho que é 75% nas mulheres por e 20 e poucos por cento no homem. Por questões genéticas, talvez. Eu não sei. Se é, é, pode ser por questão genética, o mas o fato é. é, olha que interessante. Se você olhar no TikTok, TikTok tem vários perfis de casal que né, fazem piadinhas e tal. Tem muito perfil de casal que, que, que é super engraçado. E Você olha e dá risada. Na verdade, é o que? É, é a mulher extremamente tóxica que você. Cara, se você pega o diagnóstico de borderline, do DSM, você olha aqueles, aqueles, aqueles hum. casais fazendo aquela brincadeirinha, bate 100%. Sabe? O cara fala assim: tomei água aqui. Tomou água sem mim, não sei o que tal, tá, tá, tá me traindo. Entendeu? É, isso, e a gente acha isso engraçado, mas na verdade, se você for ver, muitos homens passam por uma situação muito, muito bizarra. Por quê? Porque a cultura diz que você não pode, sei lá, demonstrar nenhuma fraqueza, não sei o quê, então o cara, ele fica escondidinho lá, sofrendo aquele negócio. A cultura normalizou isso. né? Com sofrendo, um, um, sei lá, uma pressão, assim, que não é uma pressão de, ah, ele vai apanhar dela, e não, ele é mais forte, vai bater... Não, não é disso que se trata. Se trata do seguinte: ó, é, você tem um filho com a pessoa, e a pessoa diz o seguinte: eu vou me bater e vou falar que foi você, e aí você vai perder o acesso, ao, você nunca mais vai ver o meu filho, o nosso filho. Isso acontece, né? eu já atendi pessoas assim que disseram: olha, eu só consegui é, me safar porque eu gravei a conversa. Eu gravei a conversa e ela falou isso na conversa. E aí eu consegui. Senão, eu nunca mais ia ter meu visto Deus. meu filho. E tal. Inclusive, um amigo meu de infância aconteceu isso com ele. É, ela falou isso para ele e ele, ele, ele já estava sentindo que alguma coisa ia acontecer e ele foi ter a última conversa deles com o telefone gravando no, no bolso. E aí surgiu essa acusação. Que foda, cara. E eu, eu não acompanhei o caso, mas eu sei que o que, que aconteceu ali, né? Um, uma. uma... Aconteceu uma reviravolta ali, o caso foi pro lado dela, né? De que o Johnny Depp tava ali sofrendo um monte de coisa. E eu não sei como que isso repercutiu assim no, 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 na população, mas muita gente deve ter olhado aquilo e ainda assim não acreditado que a mulher pode fazer aquilo, né? Tem, Não, não. não mas a maioria foi pro lado do mais a maioria é. foi pro lado dele mas te, mas teve tem muita gente ainda que uhum. continua tem gente... mas daí também tem envezamento né de da parada lá do, do, é, do rebote do... Né? Pô, e ela não. fazia umas paradas assim que eu até vi eu, outro dia eu tava assistindo Inteligência Limitada com uma psicóloga bem famosa aí que fala de psicopatas uhum. não sei, ela tá sempre na, nos cortes e ele ela usava a mesma roupa tipo ele ia com uma roupa Sim. na audiência e no outro dia ela ia com a mesma roupa assim tipo na mente dele, querendo do... entrar na mente dele esse nosso senhora Sim, é, é, é. é mas isso aí é e, e assim manipulação emocional é muito difícil de você pegar porque você está lidando racionalmente com a pessoa e ela está emocionalmente é. pensa só você é uma criança que você não tem afeto e você não tem as coisas necessárias para uma criança se se suprir fisicamente espiritualmente materialmente psicologicamente tal. Então, o que, que você vai fazer? Você vai, você vai aprender a lidar emocionalmente com, os, com as pessoas pra você conseguir o que você precisa, sabe? Então, você, por exemplo, vai. Eu, eu pego vocês dois aqui. Você é, você, você é meu filho e você também. Aí eu digo assim: Cara, eu digo pra você, ah, ele nunca me ajuda, você me ajuda. <laughs> Entendeu? O que, que eu tô fazendo? Tô fazendo com que você Continue seja ajudando. manipulado emocionalmente por mim. Mas sem você saber e sem eu saber também. Mas eu estou fazendo isso sem querer, né? Eu tô estou te manipulando. Eu estou fazendo uma sensação de obrigação em você e uma sensação de culpa se você não fizer aquilo que eu preciso. Então, manipulação emocional você, não, você, você quase nunca detecta quando está acontecendo. Mas hum. se você observa que você, eu não quero pegar esse copo, você me falou para pegar e logo em seguida eu me senti muito culpado provavelmente você está exercendo uma pressão para que eu sinta uma culpa de não fazer alguma coisa ou fazer isso é... medo é obriga o tempo todo assim tipo é... é bem comum as pessoas assim as pessoas vão fazendo isso principalmente em relações muito patológicas quanto mais patológica a relação mais mais disso existe e aí qual que é o problema você não vai querer lidar no racional uhum. com a pessoa você vai querer devolver na mesma moeda até porque você não vai conseguir né você vai dizer para a pessoa olha você faz isso e a pessoa não vai ouvir. Ela vai ela vai distorcer o negócio que você falou, vai mostrar um outro lado e te atacar de novo. E aí você cansa de ficar discutindo. Aí, às vezes a pessoa conversa seis horas, discussões de seis horas é comum nesses casos, né? A Pessoa muito manipuladora, ela vai distorcendo, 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 distorcendo até que a pessoa não consegue mais racionalmente e começa a atacar emocionalmente também. Mas, assim, se a pessoa a está pessoa ouvindo e acha, putz, eu acho que eu sofro manipulação, né? Manipulação emocional, como que eu sei? Observa se você deixa de fazer coisas que você quer, ou é, por sentir medo, obrigação ou culpa, ou se você faz coisas que você não queria fazer, sentindo esse senso de obrigação ou culpa de não fazer. É aquela coisa, eu falei, se você quer identificar se o relacionamento é bom para você, passa um mês fazendo coisas que você quer, agindo naturalmente com a pessoa que você vai ver se se realmente vai o relacionamento é bom ou não é. Mas é bem comum, né? Bem comum você sofrer manipulação. Até educação mesmo é. esse exemplo, que tu deu de mãe para filha. É, é comum, desastre É bem comum é. Né? Os, os filhos fazer, as mães fazer com a gente. É bem comum. Deixa eu puxar o próximo super aqui. É, o Christian mandou de novo aqui: Como uma pessoa diagnosticada em tratamento com TDAH pode saber se realmente tem ou se foi erro de diagnóstico? Diagnosticada e em tratamento, geralmente o TDAH vai ter uma. Quando ele começar a tomar medicação, pelo menos no início, ele vai dizer assim: caramba, o que aconteceu? Isso é a experiência clínica que eu tenho: assim, a pessoa começa a tomar medicação. O efeito pode até ficar um pouquinho menor com o tempo... Mas os primeiros dias... Ela olha e diz... Não é possível, cara... Desligaram uma bagunça na minha cabeça... Um eu olhei minha vida e disse assim... Que vida desgraçada que eu estou vivendo... Eu vou ter que arrumar tudo isso... E a pessoa olha e diz... Putz, vai levar anos para mim arrumar algumas coisas... Outras vai levar meses... Mas ela... É como se abrisse o olho da pessoa assim... Ela enxergasse as coisas... Né? Então isso é uma das coisas... É, se você está fazendo o um tratamento medicamentoso, você tomou a medicação e não sentiu nada, tem outras medicações que você vai ter que testar. Né? Não é a primeira, talvez, mas geralmente o TDAH, quando ele começa a tomar a medicação, ele tem um efeito muito bom de percepção, de olhar as coisas. Então ele começa a calcular o tempo melhor, ele começa a entender que tipo de tarefa que ele não consegue fazer e por que, que ele procrastina tanto. Ele começa a conseguir projetar melhor o tempo. Então, ele começa a olhar... Ah, quanto tempo demora para estender uma roupa? Ele acha que demora uma hora. Na verdade, demora dois minutos. Só que ele nunca faz porque ele acha que vai demorar muito tempo. O cérebro dele faz um cálculo brutal, né? Do tamanho de, de, de tempo que aquilo vai levar. E, e, às vezes, ele... Daí, quando ele começa a tomar medicação, principalmente, ele começa a perceber tudo isso. Mas o diagnóstico, assim, 100% de certeza... Não tem como fazer. O diagnóstico é clínico, você faz uns testes, né? O Fábio, por exemplo, faz testagem lá. Os testes dão resultado, o diagnóstico clínico aponta, você toma a medicação e vai vendo. Mas não sei por que, que, por que, que ele faz a pergunta. Talvez ele. Talvez seja aquela velha história, né? Vem muita pessoa no Instagram me perguntar assim. Eles mandam um textão, dizendo, meu psicólogo disse Meu psiquiatra disse E eles perguntam assim, o que, que eu faço? Cara, procura um profissional que você confia e questiona ele. Como é que eu vou fa falar sobre o trabalho do cara? Só que as pessoas têm medo de olhar para o profissional e dizer: Cara, eu não estou confiante com isso que você me falou. Não estou sentindo me que é seu diagnóstico certo. o que, que é esse negócio? Por que isso? Por que aquilo? Por que não aqui e aqui? As pessoas têm um medo brutal de, de perguntar. Estão pagando pro cara. Estão pagando. Você está pagando por um serviço. Então, assim, não é porque o cara sei lá se formou cinco anos no negócio que ele não pode receber uma pergunta sobre a condição que você tá buscando tratamento com ele então pergunta mas em geral assim cara é que as pessoas que a gente traz aqui já são diferenciadas cara mas a, a média assim dos psicólogos é, não deve ser <laughs> talvez o cara vai, não vai saber responder pergunta, a pergunta. e o cara tipo e não vai... não só faz isso aí confia é só faz é. mas aí Assim, ó, mesmo que o cara... Vamos pressupor um mundo ideal, que todo psicólogo, psiquiatra, estuda, leva bem a sério e faz tudo certinho. Se você fala com o um cara e você não sente conforto em falar com ele, por que, que você vai se tratar com esse cara? Mesmo que ele saiba tudo. Claro, tem muitos que não sabem. Tem muita gente que não sabe nada sobre a despersonalização, tem gente que não sabe sobre a TDAH, sei lá. É, mas, assim, não é essa questão, eu acho. O profissional Ele tem o dever de saber, ele precisa saber. Isso é dever ético dele que ele saiba. Mas isso é problema dele. O teu problema é você exigir um trabalho bom. E você é consumidor, então você hum. tem direitos. Né? Você pode dizer: cara, esse copo que eu comprei não está muito bom, quero trocar. Né? Ou do que, que é feito esse copo? Eu não quero tomar num negócio que eu não sei do que, que é feito. Mas as pessoas têm muito medo de perguntar, de questionar e de trocar ideia com os profissionais de saúde. Inclusive por isso que às vezes o diagnóstico vai por anos. Eu recebi uma paciente, por exemplo, que fez terapia 10 anos. Ela escutou meu episódio sobre, sobre borderline e ela foi e disse, cara, eu tenho borderline. Fiz 10 anos de terapia e nunca me disseram que eu tinha borderline. Mas eu sabia que eu tinha alguma coisa. Mas ela não perguntou para o pro, pro profissional e o profissional também não falou. Mas, eu acho que é muito Porra, por mas aí um cara que tratou ela 10 anos E não conseguiu identificar que era borderline O cara é ruim, né? Na, na, na humildade, assim <laughs> Porra, tava, né? Tava ignorando bastante tava coisa, ignorando né? Coisa, eu, assim. Não sabia mesmo É, porque, né, porque ela teve câncer. que tomar medicação A gente já entrou com medicação nos primeiros, Nas primeiras semanas ela, já, ela tinha um monte de relacionamento Que ela tipo, se envolvia E ela começou a entender melhor os relacionamentos Então, uma das coisas que eu, que eu falei pra ela Foi o seguinte Você sempre entra em relacionamentos tóxicos, né? Da parte tua e da, da outra parte também. Primeira coisa você vai identificar o que que você quer no relacionamento, o que que você quer de você para a pessoa, lista tudo lá. O que, que eu quero de, de mim para a pessoa? Tratar a pessoa dessa dessa forma. O que que você quer da pessoa para você? E o que que você quer do relacionamento em si? Aí você define, olha aquilo, para para pensar, pensa, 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 raciocina. Depois quando você encontrar uma pessoa a, aquela definição que você fez vai saltar na tua memória de trabalho então se você definiu algo para tua vida quando você encontra esse algo o teu cérebro te avisa que você encontrou se você não definiu nada teoricamente você pode aceitar qualquer coisa né? uhum. qualquer comportamento por isso que a gente tem sistemas de leis escritos porque qualquer comportamento do ser humano é possível você pode dar pirueta saltar Capilar. por que que você não pode sei lá matar uma pessoa tese porque você tá desamparado pela lei de fazer isso. Então por que, que as pessoas não fazem isso né? com a própria vida? Não, não definem o que, que elas querem de critérios e tal. Então essa, essa é a questão da, do, do borderline. Beleza, acho que tem mais coisa aí. Tem mais um mais um superchat. Tem mais um aqui. O Jaelder Silva mandou 5 reais. Obrigado pelo superchat aí. Boa noite, senhores. Eu sinto insetos me picando. Será que estou ficando doido? Já limpei a casa e passo botox. Botox deve ser o nome do coisa. Duas vezes por dia, sempre antes do trabalho. Sinto insetos me picando. Sinto insetos. É, pode, pode ser uma alucinação tátil, né? As alucinações mais comuns são auditiva e visual, mas pode ser uma alucinação tátil. Pode ser ou pode ser, por exemplo, um sintoma de toque muito exacerbado. Meu cara tem tanto aquele aquela obsessão daquela ideia que talvez ele ele sente mas não sei tem, tem... Procure um, um, um profissional um uma psicólogo psiquiatra uma uma, uma detetização é possível, pode pô. ser que tem insetos de verdade picando cara Nossa. eu sou tão desatento eu já tive eu já tive eu, sar, ser... né, cara? É. Nossa. eu aconteceu isso, quando eu me mudei para um apartamento para vocês terem uma ideia eu demorei quatro meses para perceber que eu precisava usar óculos então assim eu ta, eu era tão desatento que eu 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 tava eu olhei no meu espelho tava todo cheio de marca vermelha de inseto de de pernilongo né e eu não tinha visto e já fazia uma semana que eu tava morando no lugar porque eu tava lá com os meus pensamentos o que que eu ia fazer com o podcast e eu olhei e disse cara eu tô com um problema de pele daí eu disse assim <laughs> o que que, que, que tá acontecendo comigo e eu comecei a pensar, a pensar o que está que acontecendo comigo. Eu dei umas voltas na casa e fiquei pensando o que está que acontecendo comigo que eu tô com a cara cheia de problema de pele, Nunca tive alergia nada, nunca tive nada. De repente eu olhei assim, eu passei, eu passei por um lugar. Eu olhei assim, nossa, atrás do, do guarda-roupa da casa que eu tinha ido morar, eu tinha ido morar fazer uma semana atrás do guarda-roupa, assim, ó, preto, preto de mosquito. E aí eu entendi, cara, eles estão me picando quando eu durmo. Eu acordo, eu não vejo eles. E aí eu tô, tô desse jeito. Caraca. Aí eu tirei o um negócio assim, eu fiz um. baforei aquele né, é, de, de, de de setor, ficou assim, ó, um negócio no chão. Ou então, se, sei né? lá, ou às vezes se, você pode até até TDAH e não presta atenção no que tá acontecendo. Véio. Isso é comum. O cara quando tá em hiperfóculo, não existe nada, só aquela é ideia que tá na cabeça dele. Mas né, procure um profissional da psicologia ou da psiquiatria é, urgente pra você entender o que é que tá acontecendo, né? se você está sentindo ou se está sendo picado mesmo? Ou... Você não sabia alucinação tátil. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Tem mais algum novo ali? Enquanto eu estava lendo esse, não. Cara, então fala um pouco mais pra gente do teu curso, para quem que é indicado, quem que precisa, qual que é a abordagem. Tá. Tem tem, tem, dois, tem dois materiais que eu vendo lá no no, no Instagram. Um material é o curso para pessoas que têm ansiedade ou para psicólogos que querem entender melhor como abordar as questões da ansiedade, esse é o, o, o AGE né? é abordagem global estruturada. Esse pode ser para qualquer pessoa que tem transtorno de ansiedade, qualquer um deles, qualquer fobia social, é, toque também. Puxa, todos o. Para todos os tipos de ansiedade. E aí tem lá estratégias de, de, da terapia cognitiva, tem estratégias do mindfulness, tem higiene do sono, tem alimentos que a pessoa não pode comer, que, que ela pode comer, tem um monte de coisa que vem de todos os lados, né? Nutrição, exercício e tal. E o outro é uma, é uma comunidade, e é mais focada daí em desenvolvimento pessoal, assim, com ideias da filosofia, da neurociência que é essa parada do antinatural... que eu falo assim bom tem um monte de tendências que te puxam para um lado que não é tão legal para você e aí eu vou trazendo lá informações de como que você pode é, burlar essas tendências né? você pode lado da modular é, como que você pode modular essas questões mas eu gosto de, nesse eu gosto de estudar uma coisa mais genérica e colocar eu, é como assim o que eu sou interessado eu estudo e coloco lá sabe ah então vai ter questões lá bem filosóficas, existenciais, também vai ter coisa de neurociência, também vai ter coisa de filosofia, também vai ter coisa de terapia, né, como achar o terapeuta, sei lá o que. Então aquele é um aquele é uma coisa mais assim, eu tô perdido na minha vida, não sei o que fazer. É aqui. Esse aqui é eu, o outro é, eu tô ansioso, como que eu trato? O que que eu faço? Como que é uma terapia boa? Como que é medicamento? Tem um módulo lá sobre medicamentos. É, como que você identifica se, se a pessoa está te atendendo bem? Eu falo algumas coisas também. Um né? pouquinho que eu sei sobre... Ah, você pelo menos tem que ter sido consultado sobre isso, né? Uhum. O cara não te perguntou nada sobre sono? Putz, aí é foda o cara te atender, né? ansioso, talvez você precisa antes ir ver isso, né? Mas assim, tem... tem é... Uma abordagem global, que, que ataca de todas as, as, as. de todos os pilares que eu entendo que são pilares que geram ansiedade, numa ordem, por isso que é global e estruturada, numa ordem que eu considero a ordem melhor de, de, de você atacar. Que é você primeiro fazer com que a pessoa aprenda a lidar com as crises de ansiedade, como que elas ativam, como que você desativa. E aí, por último, você, por exemplo, uma estratégia que todo mundo ensina. É, assim, ah, tem, a pessoa tem ansiedade, vou ensinar ela a meditar. Cara, a última coisa que você ensina o paciente ansioso é meditar, porque a meditação exige, sei lá, um controle ali. que O cara está em crise, ele não vai conseguir sentar e ai, vou prestar atenção. Ele não tem condições neurológicas de fazer isso, né? Dá mais ansiedade se Dá mais ansiedade. Então tem que ser uma estratégia preventiva a mindfulness. Então, estruturada do global, estruturada é isso. É. Tem certos momentos mais interessantes para você fazer algumas coisas. Então tem muitos psicólogos que fizeram o curso e aplicam na clínica, e, e mas o curso foi desenhado com uma linguagem simples, não focado no psicólogo, mas o psicólogo pode fazer, mas ele é focado no público leigo mesmo, né? E é isso. E tem a clínica também. Se você clicar no, no botãozinho do Instagram lá no linkzinho, tem a clínica. Daí você pode agendar a terapia comigo e tem mais dois psicólogos que eu direciono para eles também é, as demandas que eu não consigo atender, né? Que não consigo atender todo mundo. Tem mais de 200 pessoas por mês que vem solicitar. Então tem a clínica também. Daí se quiser marcar a terapia, clica lá no, no linkzinho da clínica. E é isso. Tem aí na descrição, a tem o um Instagram do Jean na descrição, tem também o link aí direto do, do curso. Acho que também tem um QR Code rolando na tela aí, para quem já quiser entender mais sobre ali. já Pesquisar. Cara, eu queria agradecer a tua presença muito, foi porra, muito irado, velho. Show. Eu Valeu. curti demais. E o surpreendente é trazer pessoas que são da mesma área e toda vez ser completamente tá diferente, <laughs> tá ligado? É, Sim. É, tem muito assunto dentro do. Tipo, é. não acaba nunca assim. Não acaba nunca. Assunto infinito. É, eu, eu, a Dani falou para mim. Se, se deixarem você fala até as quatro da manhã vai okay. <laughs> pode falar de muita coisa e de muitos, de muitos aspectos de, de muitas sobre muitas óticas diferentes né então exatamente isso eu acho que o que pra um episódio dois aí por totalmente o que o que o que dá essa ótica Acho tão especial no, no teu assim que eu senti talvez seja essa questão mais filosófica eu acho que traz uma ótica diferente assim uhum. muito da hora pô é eu é a minha, ve minha velha intenção de fazer filosofia quando é. eu entrei, é, mas isso. É, é isso aí, vamos entender. A tem um recado não... aí que tu quer passar final aí que tem alguma coisa? Não, acho que é isso. É só <laughs> pedir pro pessoal se inscrever lá no no podcast também. Eu tenho um podcast que não é em vídeo, né? Só em áudio, mas é tá o lá podcast no Spotify. É podcast <laughs> é isso. Mas é isso aí. Valeu pela pelo convite e Pô, a gente outra agradece. hora a gente sai de novo. Tamo junto. É, Muito amigo. obrigado. A gente sempre valeu, fecha com um brindezinho aí. Mesmo com os copos vazios. Valeu. <laughs> Show. Uh, passou rápido o tempo.